Podcasts! E a terceira temporada vai começar! Gente, tô muito, muito, muito feliz. Tava com saudade. E, né, essa terceira temporada tá diferente. Ela está diferente. Não estou com a minha parceira aqui, Virgínia. Um beijo pra você, um beijo pra família. Maria Flor nasceu, coisa mais linda. E é por isso que ela não tá aqui. É, ela tá com a família, né? E assim, gente, eu tô com um parceiro aqui muito especial. Muito especial. Desde o início, foi uma energia que a gente... Que bateu, assim, que eu falei, cara... Vai dar super certo. E a gente tá aqui na terceira temporada pra entregar muito amor, muita luz. Então, acompanha a gente nessa temporada, que vai ser incrível. E o meu parceiro é ele, que tá aqui debaixo da mesa, gente. Não ri. Não ri. Mostra aqui, ó. Abre suspense. A câmera. Aqui, ó. Eu quis fazer um suspense. Lucas Guimarães! Ah, amigo, eu quis fazer um suspense. Ninguém que era eu. Ninguém sabia, né? Era que era eu. Ninguém sabia, ninguém não. Sabia. Ah, então. Amigo. Ninguém sabia que era eu. Muito obrigada. Amiga, isso é de verdade mesmo. Eu tô aqui, gente. Eu estou apresentando. Meu Deus do céu. Arrasou. Que coisa chique, diferente. Tirar fião, Davi Filolou. Você sabe... Gente, o pessoal de casa precisa saber o quanto que eu amo essa menina aqui. Que eu falo que você foi a primeira famosa que me seguiu. Porque na época, eu tinha 20 mil seguidores. E você foi lá, tava junto com o Carlinhos na época. Você foi lá, me seguiu. E naquele momento, eu vi que você era alguém que não enxergava meus números. Você só enxergou a pessoa que eu era. E hoje, Deus me coloca aqui junto com você, pra gente somar. Eu tô aqui pra somar, nunca pra subtrair. É isso. Então, quero mandar um beijo todo especial também pra Virgínia, pro Zé Felipe, essa família que eu amo. As Marias, né? Porque é Maria... Alice, Maria Flor, daqui a Maria Hortência, a Maria Pires, né? Que quem arrasa é a Virgínia. Que eu acho que vem mais aí. Vem mais aí. Então, um beijo pra você, Virgínia. Eu espero te representar aqui à altura, tá? Eu falo assim, que cada um tem o seu brilho, cada um é diferente, né? E eu tô aqui pra somar. Pra trazer o que há de melhor aqui pra mim. É isso. E de você, amiga. Obrigado. Te amo, viu? Te amo muito. E vamos começar essa temporada. Que Deus nos abençoe. Amém. Com convidadas, que eu diria assim, gente... Não, eu vou rir do início ao fim. São convidadas maravilhosas, que hoje só tem galinhagem aqui. Tamo com elas, o trio Pamimá. Oi, gente! Oxe, é gêmea, tua gêmea não, de Marielle, menina. Oxe, arrasa, me botaram bem aqui na frente, tô com vergonha. Eu tô com medo de vocês. Eu tô com medo, eu confesso que, Camila, é o seguinte, a gente tem que começar um negócio aqui. Aí a Camila disse, amigo, quem é que vai começar? Eu disse, tem que começar com o pé direito. O que é que você acha dessas meninas? A Camila disse, amiga, elas são muito loucas. Eu disse, a gente também é louco. Ah, deu certinho. Nossa! E já pra caralho o Lucas, viu? Dizendo que ele tava bonitinho, que foi só a dona Paloma. Isso foi ela. Foi você. E a gente, Marielle, olhou pra Lucas e ficou pra caralho. Eu namoro, viu, Lucas? Você namora, mas não pareceu quando você chegou aqui. Você olhou pra mim, você deu umas paqueradas. Tão boa! Tão boa! Ô, Camila, fui fazer foto com a Loma ali. A Loma chegou e falou assim, amigo, eu tô... Você tá gatinho, né? Eu acho que eu ficaria com você. Não sei. Eita! Pois eu vou puxar selinho, que eu sou quinta série, tá, gente? Ah, vai ver. Olha, ela nervosa. Tu quer, né, Preta? Oxina, para, vai. Vai, pá, que é verdade. Então, quem que é que tá solteira? Tu? Ah, eu sou a única. Agora tu, né, Lucas? O sangue de Jesus tem poder. Eita. Deixa abaixo, deixa abaixo. E eu também tô, gente. Vamos deixar aqui claro que eu também tô. Você tá solteira também? Tô também. Né? A gente tem que deixar pro currículo vir, né, amiga? É, já porque as duas aqui, uma tá casada, sou uma mulher a outra tá namorando, entendeu? Já tá se arranjada. Agora, um detalhe, essa daqui tá casada, mas se casou com 20 anos, deu o primeiro beijo com 19. Me casei com 21. E o primeiro que ela se agarrou pra beijar, se casou. Não. Caramba. Foi não, amiga? Me apaixonei. É o Zinho, ele tá aqui. Zinho. Ah, Zinho. Zinho. Inclusive, o Zinho peidou hoje, eu vi o Zinho, né? Ah, no carro. Ah, foi. A gente vindo pra cá. Ele tem um probleminha de gases, né, Zinho? Era isso que eu ia falar, Camila. Porque, ó, eu não sei o que é ser solteiro, né? Porque eu comecei com o Carlinhos na época, eu tinha 15 anos de idade. E eu não sei o que é ser solteiro. Vocês são meninas que gostam mais de estar solteiras ou mais acompanhadas, assim? Marielle gosta de ficar mais acompanhada, porque eu falo logo pra você não vir mentir. Pronto. Oi, eu pego logo você água. Assim. É, beba pra ressecar, criar o ressecamento. Eu gosto de ficar solteira, que eu não gosto de ninguém no meu pé, não. Deixa de... É o quê?
Mentira, minha gente. Ela se apaixona rapidinho. Mentira. Pode tirar esse negócio? Pode, amiga. Fica meio doido também. Não gosto muito, não. Eu dizer, eu gosto mais de ficar namorando, eu acho. Quando eu era solteiro, eu achava um máximo, né? Que eu não tinha que me arrumar pra ver os machos. Também, moleque. Tu dizia, o macho vinha dar em cima de tu, tu manda mais pra correr. Quando eu começava a ficar com os meninos, aí, deixa eu te ver. Eu tinha que dar chapinha, me arrumar. Pra... Eu dizia, não. Bem chique. É, aí eu não gostava muito, eu tinha que me arrumar. Aham. Pra poder ver os bofes. Uhum. Aí, quando eu me casei, eu gosto de ser casada, de namorar. Eu gostei da experiência. Mas tem isso mesmo, né? Quando a gente começa a namorar, a gente para de... Tipo, não para, né? Mas a gente já fica menos... Assim, quando tá solteiro. Quando tá solteiro, a gente passa maquiagem todo dia. Aí bota assim, é, bota não sei o quê. Aí eu nervoso. É. 200 mil pessoas assistindo! Que estreia top! Vamos compartilhar isso aí, né, amiga? Se tá 200, pode ficar 300. Só depende de vocês. Manda o link pra todo mundo aí, gente, pra assistir junto, tá? E, gente, obrigada por estar aqui com nós, viu? Obrigada a vocês pelo convite. Eu tô Mas, muito feliz. Desse assunto, como que você conheceu o seu marido? Então, pela internet, a gente, tipo, eu achava ele bonito, né? Aí peguei e falei, ó, a Camille, minha amiga antigamente. Ó, que gatinho. Ih, brigou? Pera, brigou? Que eu sou fofoqueira então, no meio da então, da para negócio. De se falar, para de se falar. Coisas sabe? Da vida. Coisas da vida. Aí ela pegou, mostrei a foto, né? Ela desceu o perfil e falou, mulher, ele namora. Aí eu digo, oxe, faz mal não. Aí peguei e deixei de seguir, né? Porque eu também não sou mulher, gosto de macho casado. Aí no outro dia, certo dia, aí eu peguei, depois de muito tempo, vi a foto dele de novo, curti, a gente começou a conversar. Ele tava nos Estados Unidos, não sabia nem se ele era uma pessoa do bem, do mal, não aí, sei. Aí sabe o que Mirella fez? Chamei pra minha casa, já digo logo. Aí morava nós três, juntando no apartamento. Mentira. Mirella conversou com o menino. Aí, Instagram, pelo Instagram. Pelo WhatsApp, cuidado, Mirella. Ficava falando por chamada de vídeo. Quando o menino chegou no Brasil, ela, ai, vem pra aqui, pra minha casa. Pra casa, foi. Aí, vê, se fosse um doido da cabeça. Bateu e foi. Agora, aí, no primeiro dia, eu peguei só amizade, boy. Disse logo ele, só amizade. Ele até pegou, deu um de furico doce pro meu lado, não sei... Pode falar, furico? Pode falar. Aí no segundo furiquinho. Dia eu disse, vai, sou tua. Aí eu falei, ficou no segundo dia. No primeiro dia eu fiz dado difícil e no segundo eu fiquei com ele. É até hoje. Sabe uma coisa, amiga, que eu tava pensando com relação a elas? É porque assim, ó, a gente que é artista, a gente sabe que a nossa vida é feita de altos e baixos. É normal, né? A gente nunca vai estar pleno o tempo inteiro, nem nunca vai estar naquela coisa de ser assim, ai, Deus, quando vem, coloca o dedo e surpreende. E vocês é um exemplo de que vocês começaram, tipo assim, um estouro, né? Vocês vieram com música, com hit e tudo. E teve um momento que eu sei de muita coisa. Inclusive, eu vou botar aqui na mesa. Posso botar, Camila? Claro! De empresário, de muita coisa que aconteceu, de pessoas que apunhalaram você pelas costas, vocês três. Então, assim, o que é que hoje vocês, que graças a Deus, porque quando Deus coloca a mão, como eu falei, ele vem traz vocês três, mais uma vez, em ascensão. Porque o que é de cada um, o que é nosso, não é endereço, vem na hora certa. Mas o que é que vocês aprenderam com aquelas meninas que, no momento que estavam tendo tudo, acabaram perdendo por alguém que foi, que apunhalou vocês pelas costas, que é alguém que roubaram vocês, e de repente agora Deus vem e restitui vocês mais uma vez. O que é que vocês aprenderam nessa fase aí do ter tudo, não ter nada e agora ter tudo novamente? Eu posso ser sincera, gente. Vai, você, vá. Não, fale você, é melhor. Não, fale eu quero você, saber o que você vai dizer. Eu quero saber o que ela vai dizer. A gente aprendeu... Aí, falando sério mesmo. Não, tô falando sério mesmo, porque é meu jeito, juro. A gente aprendeu assim, tipo assim, a não confiar em todo mundo. A gente aprendeu muito. A gente fala que foi legal, né, pai? A gente passou por isso. Porque hoje a gente entende muito, a gente sabe demais. E não é todo mundo que a gente confia. A gente, porque tipo, antigamente assim, a gente confiava em todo mundo. Qualquer pessoa que falava com a gente já achava que era amigo, já fiabria. A gente aprendeu com muitos erros, entendeu? Então hoje a gente sempre tem um pé atrás. A gente é bem, assim, desconfiada. É ruim e é bom, né, isso? Mas a gente ficou mais assim, sabe? É, retraída. Muito desconfiada. Tipo, pode ver que é só nós três. A gente ficou meio assim, acho que tem, até uma terapiazinha resolve, viu? Porque a gente é muito assim. O povo chega, a gente, minha gente, será? É, a gente fica com medo. Amizade com alguém, a gente já fica, será? A gente já fica com esse medo, sabe? Então, acho a gente que é mais foi retraída. Bom, e foi um pouco ruim, né, pra gente. Porque a gente agora fica retraída, fica sem saber em que confiar. Sim. Mas é bom pra gente isso, eu acho. Tem medo, a gente é muito bestinha. Quando a pessoa tá se aproximando, a gente fica com medo. Não sei, pode ser a melhor, a qualquer pessoa, já trabalho, fica com medo. Trabalho. Tipo assim, como foi coisa de trabalho? Trabalho, a gente já tem uma equipe de advogado, aí eu contrato, um medo. Beleza, será? E aí? A gente é tudo assim, sabe? Pé atrás agora. Uhum. Eu acho que vocês também são assim, não confiam em todo mundo, né? Acho que, pensa. Eu acho que, tipo, a gente, como é artista, tudinho, é muito bom a fama pra gente, mas tem esse lado ruim. De não confiar em todo mundo, de todo sempre mundo... Sempre tem um interesseiro. Sempre achar que alguém tá ali pra sugar, né? Alguma coisa, a gente Exatamente. Tem um medinho, né? Às vezes nem é, né? Só que a gente fica com aquilo na cabeça, e até julga assim, na nossa cabeça. Caramba, será? É. Às vezes nem é, mas é da nossa vida, assim. Eu acho que todo mundo nesse meio, né? Sim, verdade. Ó, agora deixa eu te falar uma coisa.
que não tem nada a ver com o assunto aqui, eu vou voltar com o assunto. Mas é por que eu não tô achando seu Instagram? É o quê, cara, mulher? Cara, seu story também... Eu vi você reclamando também. É sério, ué. No history, seu story também pra eu assistir. Eu tenho que procurar, não tá aparecendo. Será que eu tô... Eu sou um shadow bom, o que é isso? Deve ser o negócio da atualização do Instagram. É como se fazer algum conteúdo impróprio. Achou. Porque ele também não... Eu vi você postando hoje. Falando que o povo negócio mais tem que ativar a notificação mesmo, gente. Porque... Eu tá postei coisa imprópria, foi lugar que tu acha que eu posto minha linhagem? Não, por isso. É porque eu já perdi meu Instagram duas vezes, caramba. Né? Caramba. Tá repreendida, mas nunca mais vou... Ele perdeu mais. E eu sei que todas as vezes é porque eu fiz algum tipo de comentário que não podia, alguma... Uma palavra que a gente fala sem querer. Que eu uma falo palavra. Que sou. É melhor você falar do que você escrever. Às vezes que meu Instagram caiu foi porque eu escrevi coisas, sim, palavrões errados. Ah. Você falando não tem nenhum problema. Não fala isso não, Lucas, pelo amor de Deus. Porque não as três é três boca podre. Tu fala um negócio a pior desse é tu, ponto. O meu stories cai direto, porque eu escrevo. Tipo, ai, as galinhas, não sei o quê, bandiquenga. Mentira, aí sai, botou as galinhas, chegou pra quengar, pra galinhar. Aí o Instagram pega e acha ruim, porque eu sou uma galinha que fala o meu jeito. Eu tenho o meu jeito, Instagram. Lá, né, e aí é por isso que quengar. E é por isso que o linha ali não pega. O linha é só o finalzinho. Linha de costura. Não, linha de galinha. O Instagram entendeu? É isso, pro Instagram entender que é linha de costura. Linha de costura, né? Linha de galinha. Eu tenho uma dúvida, amiga. Eu também acho que você ficou nessa dúvida. Como eu vou diferir vocês duas? Tipo assim, vocês são gêmeas, a lacração, a MC Loma, mas Marielle, Mirella, como eu vou o que você tem diferente dela? Porque vocês se parecem então, muito. Então, eu sou assim, a gente é igual, a gente nunca fez nada assim estético. Que mentira. Cara, vocês são muito iguais mesmo. Amiga, porém, eu fico na dúvida. Porém, eu consigo identificar, eu acho que de tanto que eu assisto, gente, eu me sinto prima de vocês. Eu juro. E é que eu digo, eu vou dizer a verdade, é porque eu fiz a Rino, então assim, o seguidor, como assim que conhece a gente, é porque por causa inclusive, do nariz. Inclusive, ela tem medo de fazer, né? Eu tenho medo de fazer, acredita. Quando eu fiz minha cirurgia, eu botei silicone, quando eu botei meus peitos... Quando eu me acordei, eu digo, obrigada, Jesus, nunca mais eu faço. Porque eu fiquei pensando, porque você apaga, você não lembra de nada, você acorda no mesmo instante, né? Amém, fiquei com medo. Mas você tem vontade de fazer? Eu tenho, mas eu quero no momento certo, assim, que eu tô com medo, sabe? Tipo assim, aí agora eu quero, eu vou. Porque por enquanto ainda tenho medo. Ela é muito medrosa, ela tem medo de tudo. Você só vai falar comigo de lado. Vou tava aqui, eu ia estar assim, ó. Aí por enquanto é de frente. Mas vocês acreditam que eu falo assim, ó, depois da lipo, eu fiz uma lipo, inclusive fez um ano agora, dia 26 de outubro. Eu me tornei outra pessoa, muito mais corajoso. Até montanha-russa, que eu tinha medo de andar na montanha-russa, que eu achava que meu coração ia voar. Eu comecei a andar no montanha-russa depois da lipo. Então a gente fica o quê? 6 horas desacordado, né? Uhum. Alguém que tá ali que pode fazer qualquer coisa, né? Com a sua vida. Então depois da lipo, eu me tornei uma pessoa muito corajosa. Eu morro de vontade de fazer lipo, mas eu tenho muito medo. Você também tem medo? Muito medo. Nunca fez nenhuma cirurgia? Eu fiz agora na cesárea. Mas eu entrei na sala de cirurgia, orando tanto. Eu falava, meu Deus, Senhor, pela misericórdia, que vá rápido. Mas tipo, foi bem tranquilo. Eu achei que eu ia sofrer mais, sabe? Sim. Mas foi bem tranquilo. Até pra tomar anestesia, não doeu nada. Uhum. Então acho que foi bem tranquilo. Acho que pra fazer a lipo, eu já tô assim, mais corajosinha. Quase lá. E você tem mais vontade de fazer mais alguma, Mar? Eu tenho vontade, assim, vontade a gente sempre tem. Uhum. Porque o seguinte é esse, minha gente. A gente faz peito, a gente faz barriga, nariz. Depois quer fazer um rosto, é uma coisa assim, sem volta. Mas, Marielle, a gente que não nasce tão bonitinha, a gente compra beleza. Entendeu? Então, assim, mais pra frente, eu acho que se estragar, eu vou resolver na... Não, Marielle, ela ama a cirurgia. Ela fala, vou mexer aqui. Mas, resenha, não. Mentira. A gente foi hoje colocar botox, ela pegou, eu quero fazer isso, quero fazer aquilo. Pode me mexer todinha. Mentira, que eu falei assim, não. Eu falei que eu quero... Aos poucos, mas eu quero que me mexa todinha. Mas sabe uma coisa que eu falo? Isso não é pecado, né? Não é, se menina. Deus deu oportunidade pra gente trabalhar, correr atrás e poder... Se Deus não fez a gente bonita, a gente tem que correr atrás. Vai me explicar com Deus, eu sei tu bonita. Se o povo me falar, tem que ser natural. Eu falo, tenho não, meu filho, porque natural eu sou feia. O que é natural tá na natureza. Eu vou me mexer, sim, que nem... E tu tá aonde? Hoje é natureza não. Tô não. Eu tô tá aonde? Eu tô no império. Natureza é floresta, minha filha. Tá indo né? Em São Paulo. Gente, vocês são muito legais. Para, eu tô encantada. Eu tô aqui assim, que idiotas para as minhas amigas. Amiga, elas são uma... Eu avisei, não foi? Eu disse, cara, elas são uma vibe, não foi? A gente vai estar levando a energia boa pra gente começar com o pé direito. Na verdade, a gente tá com vergonha. Quando a gente eu não vou mentir, ela não é assim. Eu não sou assim, não. Por isso que elas me deram aqui, gente, um negócio. Não, o suco de uva. Eu vou, preta.
Você é ruim pra beber? Você é ruim pra beber? Se eu fizer isso aqui, eu vou estar aqui dançando em cima dessa mesa. Também deu pra dançar, viu? Eu não faço isso, gosto de respeito. Respeitar o programinha de vocês, bem quietinha aqui. Nada, pode desrespeitar. Daqui a pouco eu lato alto, caso não fale isso não, porque, ó, aí, ela tá dizendo, né? Vocês bem plenas, né? Ah, é? A gente tá plena, tudinho. Ó, eu tenho uma dúvida, Cam. Você tem vontade de ser mãe, amiga? Tenho vontade de ser mãe. Tem vontade de ser mãe? Porque eu sei que a maternidade mudou muito você, né, Lama? Mudou demais. Mudou demais. Tipo, antigamente eu vivia, tipo... Eu vivia sem medo de nada. Tá rindo de quê, mulher? Oxe, a bebida tá começando a bater. Já subindo pra minha mente. Já secou a taça todinha. Tem mais suco de uva. Então, antigamente eu vivia, tipo... Eu era uma pessoa que não tinha medo de nada. Eu fazia um bocado de merda. É brincadeira, tá brincando. Mulher, deixa eu falar, né? Ela fazia as mesmas coisas. Ela somou. Toda adolescente já viveu a vida, minha gente. Não, mas assim, ela vivia as coisas certas. Eu vivia intensamente. Aprontava aqui só, nem pensava em nada. Ela fazia o A e o B. Aí, quando eu descobri que eu tava grávida, tudo. Então, hoje meu pensamento mudou, sabe? Hoje eu tenho medo de fazer as coisas. Por deixar minha filha sozinha. Não sozinha, porque eu sei que vai ter pessoas que vão cuidar dela, entendeu? Chorar não, preta. Ela se crencou, né, amiga? Ela se crequeira. Então, tipo, eu acho que hoje em dia eu vivo assim, com medo, sabe? Hoje, tudo que eu faço, eu penso em Melanie. Tudo que eu faço, desde aqui, que eu acordo, ela aqui, tão ó. Linda, desde que eu acordo, até eu dormir, eu penso nela. Tem três mães. Com a sua também. Sim, quatro mães. Então, tipo, hoje eu acho que me mudou muito. Acho que ainda falta muito eu amadurecer, mas eu acho que eu amadureci muito rápido. Eita. Sabe por que eu falo isso? Porque o meu irmão, o Babau, que tem um Miguelzinho, ele fala que ele não lembra da vida dele antes de ele ser pai. Então eu falo, caramba, o pessoal realmente fala que ser pai, ser mãe, realmente transforma a nossa vida. Mas eu acho que eu só vou saber disso, e a Camila também, como não é mãe ainda, quando a gente tiver. É mesmo. Quando a gente não tem, a gente não imagina. É uma felicidade surreal na casa. Tipo, a gente tá lá, às vezes triste, às vezes brigada. Aí olha pra ela, bem pequenininha, sem fazer nada. A gente só olha pra ela. Aí já é uma paz na casa. Todo mundo se derrete. Não, pá. Ela tá querendo ser meu sonho, que eu já conheço ela. Inclusive, ela tá raringada. A gente é muito difícil aringar, mas juro, de brigar. Aringar, sabe o que é aringar? Então, eu não sabia, eu ia perguntar agora. O apoio, viu? É tipo, oxi, então. Apoio é tipo, beleza. Oxi, então. Então, eu e Mirella tava brigada. Foi a gente deu uma discussão, agora, hoje. Tava aqui. Ontem. Sexta. Ontem. A gente brigou. Menina. Aí, besteira. A gente parou de se falar. Aí ela pegou e postou. Uma criança não quer dinheiro, uma criança quer atenção. Eu passei um dia sem ir lá, eu peguei, meu Deus, não vi Melanie. Aí mas eu não postei pra tu, não, foi pra mim. Deixa eu falar, porque ela compra a chain todinha pra criança. Aí ela passou um dia sem ir lá, porque ela postou indireta. Não, mas eu não postei pra ela, não. Eu não postei pra tu, não. Eu já joguei aqui na mesa, Mas eu também acho que você sempre joga direto pra mim. Eu fico assim, o que é isso aqui que você mandou no Twitter? Eu também sou assim, tu acredita? Eu pego o print e falo assim, se isso aqui é pra mim, fala na cara. Quando eu tô longe de Marielle. Lá mesmo, Camila, gostei. Quando eu tô longe, eu não falo com ela. Um dia, ou com qualquer outro meu amigo. Aí, poste algum indireto, eu já sinto que é pra mim. Aí eu falo, por que tu não fala na cara? Poste direta não, bebê. Fala na cara. Aí eu peguei e voltei a falar com ela. Eu vou lhe perdoar, viu? Mas só por causa da menina. Cadê a menina, Paloma? Já peguei. Vou deixar levar, né? É. Vou deixar levar. Eu peguei ela assim, ó. Não consigo não. Agora não arrego mais com ela não, viu? Vocês têm vontade de ter filho também? Ainda não, assim, Mirella, não sei. Ou seja, já tá 3 anos, não é? Eu tenho, mas agora não. Eu tinha uma vontade surreal, mas depois que eu vi que, tipo assim, tem o Melanie, eu falei, meu Deus, é uma coisa assim, então, né? E tipo, a maternidade não é fácil, gente. Tem gente que romantiza muito, mas tipo... Vê o que tu vai falar, vice. Oxe, eu tô falando a verdade. Não é fácil, tipo... Lá tem mesmo, cobra muito da pessoa, sabe? Eu tenho uma rede de apoio incrível, que é as meninas, que é os namorados dela, minha mãe. Mas tipo, cobra muito, entendeu? Porque tipo... Tu que é a mãe. Eu que sou a mãe, então vai ter hora que Melanie vai ir pra todo mundo. Mas vai ter uma hora que Melanie só vai querer eu. Vai ter hora que Melanie só vai querer ficar comigo. Então tipo, acho que cobra muito da pessoa, noite sem dormir, é aquela cobrança de não estar sendo uma boa mãe. Então, tipo, não é fácil. Acho que a pessoa tem que estar muito preparada. É bom. Mas, tipo, é difícil demais. E a prova disso é que existe muita depressão pós-parto, né? Verdade. Quando a mãe, por mais que ela queria e planejou a criança, ela não aceita. Ela se recusa a dar leite. Eu conheço muitas amigas que dizem bem assim, Lucas, eu não queria ver o meu filho.
Tipo, eu batia na barriga pra que ele não nascesse. É. Porque eu queria ser mãe e me arrependia. Porque eu dizia, eu não tenho capacidade pra ser mãe. É que o louco, medo, né? A pessoa muda. Foi o que a médica de Palma mais falou pra gente assim no off, né? E aí, ela tá bem. Vamos tomar cuidado, né? Me fala como ela tá quando a Palma saía. Mas graças a Deus, já deu certo. No começo, foi, tipo, bem difícil pra eu aceitar, sabe? Porque não foi uma gravidez planejada. Então, no começo, eu ficava triste. Foi muito difícil pra eu aceitar. Mas depois, eu aceitei. Eu vi que, tipo, minha vida mudou, mas mudou pra melhor, sabe? Uhum, e ela é tudo pra tu hoje, né? E hoje ela é tudo pra mim. Tipo, eu não vejo minha vida mais sem Melanie. Ah, que lindo. Tipo, você tá com quantos anos? Tô com 20. Acabei de fazer 20, dia 29. Eu lembro que no dia que se anunciou, a gente tava aqui no podcast. Que a Virgínia até mandou uma mensagem, mandou um texto pra você e tal. E aí eu lembro, nossa, eu lembro exatamente. Caramba, como que o tempo tá voando. Ué, a Virgínia tava grávida ali. O tempo passa. Ela tava... Maria Flor? Tava grávida ainda. Será? Não, né? Tava não. Tava ainda não. Não, ainda não. Será que tava? Ela tava grávida em janeiro. Ela ficou grávida em janeiro. Ah. Carnaval, que ela descobriu depois do carnaval. Acho que foi isso. É. Mas eu lembro exatamente. Caramba, gente, o tempo voou. Voou muito. Não, o tempo passa depressa. Ai da gente se a gente não aproveitar o tempo. É, o tempo passa muito rápido, gente. Eu tenho uma... Eu já vou te perguntar, Deixa eu só falar aqui com a galera que estamos em uma temporada de novidades. Muita coisa boa, né? Eu já vou começar contando sobre uma nova parceria que surgiu aqui comigo. A partir de agora, a Estrela Bet tá aqui com a gente no podcast. E pra começar essa parceria, estamos dando um bônus exclusivo pra vocês. Basta apontar a câmera pro QR Code que tá na tela, tá? Ou clicar no link do banner. E por falar em Estrela Bet, a seleção já está batendo na porta. E claro que estamos escaladas. Escalados, né? Depois me contem tudo o que acharam, beleza, gente? Fechou? Bom, vamos voltar aqui. Amiga, antes, na verdade, falar que deixa vivo. O like aqui no podcast. Se inscreve no nosso canal, que essa temporada tá incrível, com vários, né, vários artistas maravilhosos. E se inscreve também no canal de cortes, tem nosso Instagram, nosso Facebook, nosso TikTok. Também tá rolando um superchat, se quiser mandar perguntas pras meninas aqui, pra gente conversar, beleza? Vai tá rolando tudo aí. É, né? Nóis. E aceita... Você marcou meu Instagram errado, outro. Ah, aí mentira, por isso que eu não tô aceitando, amigo, a publicação pra gente compartilhar a foto com as minhas gostosas aí. Mas tem como mudar depois? Tem. Ó, Amanda, você pode mudar aqui rapidinho pra ela botar no oficial? Eu não sabia que tinha como mudar depois tem, que você tem como posta. Mudar, sim. Ai, ele pegou, a gente tá gostosinho na câmera, Cã. Olha, tamo gostoso. Ai, é gostoso. Eu tenho uma dúvida, ó. Vocês são aqui de São Paulo, só que eu sei que vocês são de Recife. Recife, é. Inclusive, tem muita gente nos acompanhando, viu, Cã? De Recife. Um beijo, pessoal, sim, de Recife. Um beijo! Todo mundo do Nordeste todo, né, gente? Que osso, tá gostoso. Ai, amiga, tu é daqui de São Paulo mesmo? Sou não? De BH, amiga, mineira. BH, né? E Lucas é do Nordeste também, né, Lucas? Eu sou do Nordeste. Mas eu tô no mesmo esquema. Eu sou do Penedo, Alagoas. Tenho casa aqui, fico lá e cá. Eu sou do Penedo, mas eu tenho Penedo. Mesmo em Penedo? Eu nasci em Penedo, sou penedense. É aquele lugar que a gente foi, né? Isso, lá no Hotel São Francisco, eu fico em Penedo e em Maceió também. Arrasou. Inclusive, eu vou estar lá agora, Camila, que eu tenho um quadro meu que é Chuveiro e Dinheiro. Eu vou estar em Recife lá pro pessoal ganhar dinheiro. Arrasou. E cantar comigo. Apoio eu vou, viu? Apoio eu vou pra ganhar dinheiro. Mas eu tenho uma dúvida. A gente que é do Nordeste, a gente sente muita falta quando a gente chega aqui em São Paulo de muita coisa. O que é que vocês mais sentem falta que existe em Recife e não existe aqui? O calor, né? O calor, o clima de Recife, queijo coalho. A tapioca. A tapioca de lá é diferente daqui. É tudo diferente, minha gente. As comidas. Os primeiros de lá. É igual pão de queijo, é diferente daqui também. Não é a mesma coisa, né? Não é a mesma coisa. É mesmo, eu fui pra BH e comi o pão de queijo de lá. Sei lá, é diferente. É diferente. Ô, Lucas, aqui, tu já sentiu a comida nordestina, que é diferente, o tempero? É diferente. O feijão paulista é uma delícia, obviamente, mas é diferente do de Recife. É. Que lá só falta botar, né? Tem que botar tudo. Jogar tudo em Recife. E aí, vocês vão direto pra lá ou não? A gente vai agora. A gente só vai uma vez, às vezes, no ano. É, sempre uma vez ou duas no ano. Sempre vai. Uma coisa que eu não sei se vocês também sentiram isso, a gente que é do Nordeste. Quando a gente chega aqui em São Paulo... Muitas vezes eu chego no elevador, oi gente, boa tarde, bom dia. O povo é mais fechado. O povo é mais fechado, A gente já levou tanto bale aqui, mas eu falo do mesmo jeito, boa tarde. Aí ele passa direto, eu digo, chapoi, viu? O problema é teu, eu vou falar do mesmo jeito, que tem gente que fala um boa tarde, já fala da vida, moleque. Aí conversa até chegar. Mas Recife é assim, sabe? Lá Recife é assim. Aí já só faz boa tarde, o povo, oxe, boa tarde, moleque. Cadê tua mãe? Eu vou passar, mande lembrança pra ela, viu? Eu vi você pequenininha, rapaz. Boa tarde, eu sinto saudade disso, sabe? É de você, dos pés à cabeça. É isso mesmo. Boa, eu digo sim.
É, aqui é desse jeito. É, mas assim, selva de pedra, né, amiga? A mãe de Paloma, lá em Recife, a gente fala demais, né, Cami? Pode falar. Não, amiga, não, eu amo. Estão... Olha, deixa eu dizer, a mãe de Paloma, ela usa aquelas touquinhas. Não sei se vocês sabem, pra manter a chapinha. Sim, amo. E aí, ela foi descer com o lixo e o elevador. Aí, ela subiu, eu já comecei a rir. Ela, mulher… Eu sou a mulher, meu olho me deu dos pés à cabeça, porque eu tava com minha touca. Minha mãe também. Todo dia com essa touca. Minha mãe já pegou o elevador com a touquinha dela, né? O shortinho dela, o jeitinho dela. Porque lá em Recife, a gente bota muito shortinho, você tá ótimo. Touquinha. Uhum. A mulher disse, olha, o elevador de serviço é ali. Aí ela pegou e disse, menina, olha, deu uma vontade tão grande de falar. Eu moro na aqui. Hora. Ela pegou e disse, não, eu moro aqui. Ela descendo com lixo, a bichinha, né? Uhum. Ela não sabia ela, ainda. Mas não pode não, mulher, ela descer com sabia, lixo, né, a bichinha, mulher? É. Uhum. Aí nós dizemos, olha, porque a senhora trabalhava aqui. Ela, não. Ah, entendi. Mas se eu tivesse visto, eu tinha dado bale nela. A sorte da mulher foi quando eu não tava junto. Ah, é, tipo não isso. É a boa. Aí que, e sua família tá lá? A família de vocês toda… Sua mãe tá com você, né? Então, minha mãe, ela mora em Recife. Ela veio pra cá pra me ajudar. Sim. Minha mãe, meu pai, minha irmã, é tudo de lá. Aqui só tá a mãe das meninas. Uhum. Mas nossa família é tudo de lá. Nossa família é assim, né? A mãe tá em Recife agora, no caso. A mãe delas estão lá em Recife. Aham. Uhum. Mas é todo mundo de Recife, só nós três que moramos aqui. É. Nossa, a saudade deve… A gente fica. O bom é que vocês moram tudo no mesmo prédio, né? No mesmo condomínio. Mas cada um tem a sua casa. É, sim, não, sim. Porque não dava muita briga. Força, não, era briga, cacete. Viu? Teve um dia que eu e Mirella até… Pegou na briga. Saiu no cacete. Já saíram no UFC. Mentira! No UFC. Foi. Inclusive, eu acho que vocês nem lembravam dessa briga, né? Vocês brigaram à época, mas a gente nem lembrava dessa briga, de fato. Não, foi a primeira briga que a gente lembra, porque foi a primeira briga de cacete mesmo. Uhum. De bater. De bater, UFC. É, irmã, minhas duas, não é vocês, é briga de irmã. Eu e Mirella também já brigou. Uhum. Não, mas a gente não chegou a ser aquele pau mesmo de se agarrar, não. Conta, Preta, como foi? Pode foi dizer. Foi assim. Vocês querem ouvir a história? Quero. Foi assim. Quer saber, Cão? Quero saber. Quero saber. Vai, quer saber. Por favor, até que pra isso. Eu e Mirella, a gente... Eu sou uma pessoa muito difícil de lidar, porque eu sou muito debochada. É. Então, quando as meninas falam alguma coisa, eu já fico, aham, tá debochando. Bom, debochando. Uhum. Aí, eu e Mirella brigou, e a gente parou de se falar. Não sei por quê. Não sei, eu não detalhe, lembro. Detalhe, Paloma desse tamanho, e Mirella do tamanho de uma formiga. Que Paloma é grandão, né, alta. Então, eu não lembro o motivo. Aí, eu tava no quarto a Mirella tava no quarto de Marielle. Eu cheguei lá no quarto de Marielle, né? Oi. Aí, Mirella, pode, por favor, pedir pra ela sair do quarto, Marielle. Aí, eu vou sair não, Mar. Eu não vou sair do quarto, não. Ela aí, chegou bem juntinho de aí, mim. Aí, eu falei bem juntinho dela. Eu vou sair do quarto, não, Mirella. Acho que hoje de tu. Deve estar dando na tua cara. Eu cheguei bem pertinho dela, quase beijando ela. E falei, então dá aqui na minha cara, ó. É, hoje eu me lembro. Dá aqui na minha cara. Aí, ela sai de perto de mim, Paloma. Aí, eu fui. Deu um empurrão nela. É do nada, é ela insulto. Pegou, Mirella deu um empurrão. Mirella foi parar lá do outro lado, quase na vizinhança. Aí começou o cacete. Aí Mirella voltou já dando murro e chute. Não, mas isso, ela tava na cama chutando, que nem uma doida. Tipo assim, quer brigar agora? Mas ela ficou só chutando assim, sem reação nenhuma. Eu quero pegar ela. Isso aí, tipo, a cama, né? Era uma cama de casal. Era uma cama de casal, mas era uma cama pequena de casal. Aí Paloma foi indo pra trás, segurando, tipo assim, botando impulso com a mão e indo pra trás. Pra eu tentar levantar. Chegou uma hora que a cama acabou, ela deu uma faltou cama. Caiu no chão e começou a se peidar. A televisão caiu. Não, eu não me peidei, não. A televisão caiu por cima de mim. E você a televisão caiu por cima de mim. Pra começar a se peidar. Começou a se peidar. Aí eu pensei que a Paloma tinha morrido, que eu vi já uma notícia. Quando a pessoa morre tem os gases, né? Começou a pegar gás, soltar fogo. Mentira, gente. Tá repreendido. Acabava. Era pra, pra. Ela caiu, a televisão caiu por cima dela. Essa eu nunca tinha ouvido. Começou a aí pronto. Aí foi, acho que um minutinho eu assim. Quando eu me levantei. Mula, minha tatuagem. Eu me peidei. Eu peidei mesmo, minha gente. Então todo mundo peida. Aí, quando eu me peidei tudinho, eu me reergui, né? Aí tinha uma garrafa de alumínio. Eu fiquei com tanto ódio de Mirella que eu peguei a garrafa de alumínio. Joguei com tanta força. Meu irmão foi pra frente de Mirella. Ficou uma roxa assim na bunda do meu irmão. Acho que se pegasse na cabeça de Mirella. Matava e pronto. Aí Mirella força mesmo. Aí, pra amenizar, meu irmão levou Mirella pro shopping. Eu não me arrumei todinha, endoidei. Eu fui bater no shopping. Falei, eu vou pegar você na praça de alimentação. Ele ia pegar ela na praça de alimentação. Falei, Paloma, você é famosa, Paloma. Ela que me segurou. Tu é doida, Paloma, vai acabar com nossa fama. Ela ia me pegar pelas costas enquanto tava comprando um hambúrguer. Misericórdia. Mas bateu no shopping? Eu bati no shopping. Saíram de lá, amiga. Mentira. Não, eu bati no shopping, mas a Maria falou, não, Paloma, não vai pegar não, porque a gente é famosa, não sei o quê. Depois a gente fez as pazes. Se perdoou e voltou rindo. Minha gente, pra se alimentar assim, abriu o pau. Opa, então posso falar que você é o equilíbrio dos três ou não? Pode, das três ou não? Eu sou mesmo. Eu nunca briguei com nenhum assim de pau, não, com Paloma, não. Só com Mirella. Só que eu não sei se você pensa assim. A Camila também acha que vai pensar assim, amiga.
quando alguém mostra já o que é, vocês duas já percebem que vocês têm a personalidade muito forte, né? É. Já fala o que quer, já pensa o que quer. Só quando você explode, não sei se você é assim, você é pior do que elas duas. Não, é não. Elas duas explodem. Eu que fico mais caladinha. Eita, pior que é mesmo. Eu fico mais caladinha, caladinha. Vou aguentando, aguentando, aguentando. Até que chega uma hora, eu explodo. Aí quando o Paloma começa a chorar, dá vontade de rir. Que eu fico já, passa raiva, passa tudo. Eu não consigo discutir. Eu sou uma pessoa que não consigo brigar. Ela vai pra agressão. Eu vou pra cima. Uhum. Então, quando eu não consigo, eu começo a chorar. Minha gente, é sério. Vocês não quer tirar onda, viu? Se ligue, que fala mais nada. Quando eu não consigo dar na pessoa, eu começo a chorar. Eu nunca pego briga com ninguém, minha gente. Pois eu peguei uma... Não foi uma briga, foi um negócio com uma mulher que ela atormentou meu juízo, que eu fiquei com ansiedade. Tipo assim, eu nem sabia que eu tinha ansiedade. Descobri depois que essa mulher me atormentou meu juízo. Que Paloma criou um raiva tão grande da mulher que eu nunca vi. A gente queria ver a mulher na rua pra gente se abrir. Eu sou doida pra ver essa mulher na rua. Quer que eu salte o nome? Não, Paloma. Eu sou liberta. Me liberto, não. O que é o que ela fez contigo? A mulher tem uma raiva, ela planejou. Eita, Glória! Minha tatuagem! Gente, 300, eu tô com 300 mil, chocada. Manda mais, senhor! Agora ouve. Tu fez tatuagem recente? Eu fiz, minha, tá cicatrizando pra ele. Fechei o braço, meu pai, ele fica mais doidado. Passar pomada, né, moleque? Tá toda seca. Amiga, 300 mil pessoas. Nossa, que isso, gente. Mas começar com o pé direito, linda. Não tem. Não é. Ai, Lucas, tá vendo? Terminei de fechar. Que linda. Nossa, eu não tenho coragem de fazer de uma vez, assim, tudo. Então, eu teve um dia que eu fiz 8. Oito em um dia só. Endoidando. Eu disse a tu, Camila, que eu fazia merda. Eu endoidava, menino. Só que eu fiquei sabendo agora que tem uma pomada que você deixa a pele anestesiada. Então essa você não pomada sei é muito boa, mas tem não o... Não sabe nem qual é. Ela então, sabe. Eu sei. Agora, tá todo mundo sabendo que tem essa pomada agora. Eu usei ela, sendo que tem a parte ruim. Porque quando sai o efeito, parece que tá pegando fogo a parte que colocou a pomada. Então, a pessoa sente a dor o dobro. Uhum. É horrível. É. E vocês têm tatuagem, não? Eu só tenho essa aqui, ó. Essa e um aqui só. Só três. Não gosto mais, não. Me arrependi. Aham. Uhum. Você tem alguma de gêmeas? Não. Ou nenhuma igual? Não, eu tenho uma borboleta aqui. Mas se eu me arretar, eu vou fazer igual a dela. Ela vai fazer igual a minha. Todas que eu tenho, para uma tem. Pra ninguém saber quem é quem. Ela não tem igual, não. Mas eu e ela tem. Todas que eu tenho, ela tem. Eu tenho essa daqui. Eu também tenho. Tá vendo? Ah, que é legal! Aí, tem essa aqui, ela tem aqui, eu tenho aqui no peito. E tem um aqui que a gente tem na igual. Costela. E eu tenho um aqui nessa costela aqui, que é o M das duas. E agora o M de Melanie, né? É verdade! Um anjinho com M. Como que vocês se conheceram, vocês três? Conta, Marielle, que eu tô falando. Deixa eu contar muito. Que era meu amigo, vai, que eu contei pensar. Uma vez, né? Eu tinha um amigo, melhor amigo, era bem bonitinho, Douglas. Ela era irmã do nosso melhor amigo, PC. Eu sou ainda, meu irmão não morreu. Jesus. Aí, tipo assim, a gente nunca se falava direito, assim. Eu vi ela crescer, mas não era aquela amizade, porque ela era mais nova. Já embebeu tudo. Aí ela pegou, um certo dia, foi pra festa do irmão dela. E meu amigo tava lá, ela se apaixonou pelo meu amigo. Aí foi aí que a gente ficou próxima, cara. Eu falar comigo, mudou, menina. A menina nem olhava pra minha cara. É mesmo? Quando viu o macho… Vocês já tinham se visto e não conversava. Não, porque eu achava ela muito amostrada. Olha, peraí, deixa eu dizer. Quando eu vi ela na rua… Eu ficava com tanto ódio dela, que eu achava ela muito amostrada. Porque tudo que eu fazia, ela mostrava pra minha mãe. Olha a Paloma. Cabueitava, cabueita. É cagueta, é X9. Ah, porque elas eram amigas do seu irmão. É. Aí elas contavam pra sua mãe? Contava tudo que eu fazia. Sabe o que é, gente? Paloma, juro, se ela sentasse aqui antes, de 10 palavras, 9 era na gíria. Eu não entendi, era nada que ela tava falando. Nada. Uma vez ela chegou lá. Cê é bruxa. Ela, ei, boy, na condição ideia cheque. Já queria me ligar aqui com você, irmã. Se você falasse uma gíria, ela segurava e falava pro resto da vida. Aí a gente, mentira. Ela ia, no oi, chão. Oi, babó. Eu, oxe, minha cara, é isso. Entendi, era nada que ela tava falando. Vai falar, mas. Continua, eu aí, me perdi. Elas ficavam com ódio de mim, né? Aí ela se apaixonou. Por causa disso. Aí eu conheci um amigo dela, o melhor amigo dela, me apaixonei. Dodô. Foi tipo amor à primeira vista. Aí, como? Aí eu falei assim, cheguei nela na e falei. Ei, compassa, na moral mesmo. Arruma um boyzinho ali pra adianta dar um beijo, aí, adianta amigo, aí. Desse jeito. No instante de saber de você, né? No instante pra quem? Aí eu me apaixonei por ela, pronto. Aí eu fiquei indo pra lá, tudinho. Por que você se apaixonasse? Por mulher? Ah, por tu não. Olha por mim, era. Tá fazendo um efeito, minha gente. Eu tenho uma criança pra cuidar, viu? Tá perdido. Amiga, o suco de uva tá tendo efeito, viu? O suco de uva tá batendo. Me apaixonei pro melhor amigo dela e comecei a ir pra lá, pra casa dela, né? Ficou atrás do caminhão com ele. Menina, não precisa entrar em detalhes, não. Eu gosto de detalhes, eu gosto, ainda é 8 horas da noite, mulher. Eu desse desafio, né, pra depois. Tá falando aí, pra depois, amanhã chega, viu? Aí eu fiquei com ele e depois a gente
gente virou amiga até hoje. É. É, porque eu nunca tive, eu nunca fui de ter muitas amigas, sabe? Eu tinha uma, eu tinha duas amigas antigamente, antes de ter as meninas, que, tipo, me humilhava muito, me batia. Então, que não eram amigas, né? É. Não, então. Fala. Sabe o que eu ia falar, mano? Desculpa, pode falar. Então, quando eu conheci as meninas, foi, tipo, uma amizade, foi uma conexão surreal. É, elas me acolheram, eu não me arrumava, me sentia feia. Elas iam lá, me arrumavam, elas me ensinaram a me maquiar. Ah, elas compravam roupa pra a mim. A Mariana se emociona. Quem vai chorar? Chora não, tá bacuda. Não, eu tô gaguejada, minha filha. Toda vez eu choro, tá bom. Elas compravam roupa pra mim. Elas me ajudavam a me maquiar. Então, tipo, desde aquele dia, eu acho que nossa conexão foi muito surreal. A gente nunca mais se separou. Teve um episódio, gente, juro a vocês, que eu e Mirella nunca viu isso, né, Mi? Uma vez ela foi pro salão, fez um Chanel, ficou lindo o cabelo dela, maravilhoso. Aí a gente pegou, né, Mi? A gente tava aqui com uma lojinha online. Aí tinha um lookinho bem lindo, a gente botou nela e foi pro shopping. Aí a gente foi no shopping, ela já tá com vergonha. Ai, não quero me maquiar, não. Tô feia, tô feia. Com vergonha de sair, toda arrumada, maquiada, né? Aí a gente foi na praça de alimentação e falou, vai lá pegar um milkshake, pá. Ela com vergonha de levantar, porque tava arrumada. Você quer se emocionar. Aí tô com vergonha. A bichinha, tô com vergonha. Porque antes, quando eu me arrumava, minhas amigas ficavam me humilhando, dizendo que eu tava feia. Que eu tava, tipo… Aí, tipo, ela ficava com vergonha, né, pra me levantar. Ela ficava com vergonha. Aí, tipo, eu não tinha nenhuma autoestima. Quando eu me arrumava, eu não queria sair de casa, eu não queria tirar foto. Ficava, tipo, com medo, sabe? Por quê, pá? Ela tinha uma vitória feia, né? Porque toda vez que eu me humilhava, me maquiava… É, se arrumava, que me arrumava, ela ficava… Hoje tá muito feia, vem cá. Que roupa é bonita, feia, né? Vai tirar a maquiagem, não sei o quê. Ela tem uma beleza natural dela, mas quando a Paloma se arruma, a gente pode ver, ela fica perfeita. Então eu acho que não era amiga, tinha inveja dela. Amiga, tinha recalque de tudo, do macho dela, olhar pra tudo, era bonita. E hoje essa menina, essa aí? Eu não sei nem onde ela tá. Uhum. Hoje, você, com todo respeito, a fé é ela. A fé. Eita, agora, hein, sim! A fé é ela. Então, tipo, desde então, aí a gente virou amiga, a gente não se separou. Uhum. Desde que eu conheci ela, que foi dia 9/8/2016. Oi, eu tenho até a tatuagem. Eu sou apaixonada, minha gente, por vocês. Oh, ai, que linda! Não, tava cuda! Oi, eu choro! Chorou. Que coisa linda isso. Acho que tava aqui. Chora também. Chora, mas sabe o que eu acho lindo disso, Khan? Que o verdadeiro amigo nunca vai soltar sua mão. É, isso é verdade. É, independente na fase que um esteja, o outro esteja, a gente, quando se é amigo, um pode puxar o outro, é, sabe? Eu sempre aprendi isso na minha vida. Vocês sempre quiseram ser famosas? Não. Mirella queria assim. Sim. Não, eu queria galinhar, gente. Eu sempre gostei de galinhar. Deixa de dizer, você queria ser cantora. Eu queria só tirar, enxugar minhas lágrimas de crocodilo. Tô brincando. Que é isso, lágrima de crocodilo? De falsidade. Eu falei, não, tá repreendendo. Foi aquela lágrima verdadeira. Gente, eu sempre gostei de galinhar, de filmar tudo. E eu, Marielle me comprava, dizia, Mi, se tu me buscar na casa do meu bofe, do ex, sim, do ex-macho dela, ela gravava comigo. Aí foi aí que começou no YouTube, que era canal Descontraídas, não era pá? É. Uhum. Que era eu mais pra sempre, a gente fazia brincadeira, pegadinha na rua. Tipo, antes de eu conhecer ela, ela já tinha um canal. Aí a gente, ela começou um canal. Ela me obrigava a gravar vídeo, que eu não gostava. Ela sempre quis ser famosa. E eu, mentira, sempre, eu queria galinhar, não queria ser famosa, não. Não, tu queria, tipo assim, me gravar o tempo inteiro. Eu gosto de ser famosa. Agora que eu tô falando, eu gosto. É legal. Uhum. Eu gosto de galinha. Eu vejo o povo na rua que parece que é meu amigo de infância. Uhum. A gente tem galinha e brinca, eu amo. Mas assim, eu não tinha intenção de ser famosa, eu gostava de filmar. Sim, sim. Mas você fazia faculdade? Ou estudava? Não, eu estudava, fazia faculdade não, vocês têm 20, fazia, né? Estágio. É, eu estudava normal. E ela foi a única que terminou, escola, porque nós não terminou o estudo, não. Ah, ela tá uma burra. Então, será que era por isso? Você é mais estudiosa que ela? Sempre fui, do que as duas. E Paloma, minha filha. Eu proibi ela de ver o namorado dela, dizia, o ex, né? O ex. Eu dizia, Paloma, vai pra escola. Ai, mas que eu tô passando mal. Eu falei, é mentira. Então hoje de noite também não vai namorar, não. Vai pra escola. Ah, ia chorando, eu vou. Aí ia com raiva de mim. Uhum. Só namorava se fosse pra escola. Também, tá, não? E uma aí, mãe. É. Mãe mesmo. Você é a mais responsável das coisas. É. Ah, oxi, quando eu tô namorando, quando eu fico solteira, eu endoido junto com essa. Eu posso falar um dia que, tipo, eu fiquei nessa mãe e Marielle pegou feito uma pilha. Ó, minha gente, oh, é, vem, isso é muito sério, isso minha é gente. Muito íntimo, mas que besteira. O povo gosta, acho que quem tá falar, assistindo nossos fãs gosta também da nossa vida também, né? Uhum, as claro, pessoas querem me ver. Então, mulher que eu boto no fogo, eu tô bem querendo. Aqui é pra vocês falarem sobre tudo. Eu não quero que vocês vão embora sem de falar do que vocês querem falar. Ih, mas o cara é 5 da manhã aqui, tá? Eu sempre quis ser mãe. Eu sempre quis ser mãe. Sempre, sempre, sempre. Desde sempre, né? Então, eu namorava. Há uns 2 anos atrás, eu comecei a namorar. E aí, eu botei na minha cabeça, acordei um dia e dizendo que queria ser mãe. Pois bem, fui lá na casa do meu namorado. E eu que acoitei. A gente se beijou, né? Teve o ato. Né, que... Acasalou, né? Acasalou. Eu tava no cio,
viu? Aí falaram o quê? O veterinário foi e falou: vai acasalar pra dar cria. Aí pronto, eu cheguei lá, acasalei, cheguei em casa contando mexinha pra Marielle. Ela meio susto, eu falei, eu vou ter um filho, vi? Que eu fui ali na casa do meu namorado. Do nada. Aí você acasalou, eu vou ter um filho. Aí Marielle ficou sem acreditar. Não, primeiramente, quando ela falou, ela me olhou, aí eu fui a única que fiquei séria. Quando era agindo, quando ela viu que eu fiquei séria, tomaram um susto, não é brincadeira. Eu falei, é verdade. Fui lá na farmácia. Não, aí ela saiu na farmácia, tudo. Mas quando Marielle falou assim, Paloma, vem cá. Tome aqui esse remédio. Aí o que é isso, Marielle? Não é um remédio pra coisa, menina, pra tu ficar melhor. Pra tu ficar de boa, pro bebê nascer, tudo. Aí eu falei, tá bom, tá bacuda. Aí, quando eu tomei, depois ela começou a rir. Eu disse, isso é a dia seguinte, sua galinha, você tem nem idade de ser mãe, tome jeito. Ela começou a chorar, meu Deus, você tirou meu filho. Eu falei pra mim, isso é a pílula dia seguinte, nem sempre que tu vai ter o ato, praticar, tu vai engravidar, não. Isso aqui é pra prevenir, que você não tem idade, não. Isso com quantos anos? Isso, ela eu acho que eu tenho 17. Mas é, sabe o quê? Eu era um macho, era muito escroto. E pra matar vacina. Oxe, pode ele dizer. Ele era escroto mesmo, ele era escroto. Era um macho safado, ele escroto. Ele era um macho safado e não prestava. Aí a gente tava cega. Eu queria ser tia, ela queria ser mãe, Maria, ele tinha cabeça. Eu queria botar o mais safado. Eu não sou na cabeça de vocês. Mas como Cláudia diz, né? Macho escroto, a gente tem filho não, se tiver só um. Posso abrir o parêntese? Falando sobre macho escroto, eu quero saber se foi o mesmo. Que botou a Gaia. Que a Loma foi, hackeou o celular dele e pegou a traição. Foi esse mesmo. Sabe por quê? Que ele traiu 3 dias seguidos. Foi, eu hackeei, chocada, amiga. Mas eu tô falando aqui porque eu hackeei. Que ele meteu o Gaia em mim 3 dias seguidos. Ela pegou print, Gaia. Ela pegou conversa com mais de não sei quantas meninas. Caramba. Teve um dia que ele falou assim, eu vou no mercado com a minha mãe fazer a feira. Eu falei, pode ir, meu amor. Aí demorou umas 4 horas no mercado. No meu pensamento, eu falei o quê? O mercado tá cheio, horário de pico. O pico é assim, mas não é, então é o horário. O pico. O horário, né? 2 da tarde, mas assim, não era do pico. Aí pronto. Aí quando ele chegou todo desconfiado, o maior amor comigo. Aí a gente dormiu junto, ele o maior amor. Ele teve fogo ainda? O maior chamego. Teve. Aí pronto. Aí eu cismei. Aí eu fui na academia com ele. Eu falei, Marielle, me ajuda aqui que eu vou hackear o celular desse menino agora. Eu era amiga dele, eu me sentia assim uma cobra, mas primeiramente minha irmã. Ele vem depois. Você tá certo, é isso aí. É isso. Olha! Eita, ai, quem foi? Hã? Leia o cartão. Olha, meu pai. Tô com gente, coração. Gente, meu Deus. Olha, eu ia dizer uma coisa peixinho. Ai, gente, que é isso? Amiga, eu crio fanfics, tá? É do Brasil Secreto. Eu crio fanfics. Não foi a Loma, nem as meninas que estão aqui, nem a Mar, nem a Mi, porque... Ai, meu pai, peraí. Olha, vai que eu sou curiosa, mano. Tá uma música de fundo pra ele, tá? Ih, peraí. É a música. You leva lá. Ah, não! Amiga, você quer ler pra mim? Que eu vou ficar nervoso. Quer que eu leia? Leia. Ai, ai, meu pai. Nossa, que história linda! Não! Vai, gente, cantando. Independente de estarmos juntos ou não fisicamente, eu sempre serei o seu maior fã. Feliz que mais pessoas vão poder conhecer todo o seu talento e carisma. Que nós, que já te amamos, conhecemos. Sucesso, seu gostoso. Lembre-se que agora que não sou mais seu marido, tô disponível para darmos uma sarrada sem compromisso de vez em quando. É nóis, preto. Ele se emocionou. Ai, gente, vermelho. Ele tá ficando vermelho. Ele te ama. Tô nem voltando. É daqui pra vocês irem voltar, tá? Ah, não, gente. Que coisa mais linda. Ai, amiga. Sabe aquelas cenas de filme deles correndo assim? Fala, tá, é você o amor da minha vida. Olha ali, pode entrar, Carlinhos. Ó, mas tem uma coisa que eu falo, né? A gente que veio de um relacionamento há muito tempo. Vai chorar. Também tem isso, né? É muita emoção, né? Inclusive, pra mim entrar aqui nesse momento agora, é somente Deus e a nossa fé que nos mantém de pé. É mesmo. Sim, Porque quando a gente passa por muita aprovação, turbulência, muita coisa, eu sempre falo assim: quem sou eu quando as coisas não estão do jeito que eu quero, quando tudo não está bem? Porque aí é onde a nossa luz deve acender mais que nunca, né, amiga? Quando você tá na sua zona de conforto, é tudo muito mais fácil você ser o que você é. E eu sempre falava, quem sou eu quando as coisas não estão bem do jeito que eu quero, né? Porque aí Deus vem e coloca tudo no lugar. Então, obrigado, Freito. Beijo, Carlinhos! Quero você aqui, tá, amigo? Te amo. Eu sei que Deus, principalmente o tempo, coloca tudo no lugar. Mas, assim, 13 anos não são 13 dias. Então, não vou deixar de amar ele da noite pro dia, né? É verdade. Vou amar pra sempre. Mas tem coisas que
o tempo vai colocar algumas coisinhas no lugar que estavam desencaixando, sabe? Eu digo, vem cá, tempo. Coloca o que desencaixou no lugar e o que tiver de ser daqui pra frente, será. É, mas a sarrada, às vezes, vai ter. Ah. Então é ótimo, é de repente, um beijinho, uma sarradinha, a gente ama. Preto, a recaída com esse, mas aí volta, conta. Aí como é que você pegou e stalkeou? Não, depois dessa, vou embora, fica aí. Olha aí, olha aí. Vou ao banheiro. Vai lá. Aí pronto, aí eu fui, peguei, a gente tava na academia. Eu peguei o você chamou ela aí? Eu falei assim, eu falei, Má, fica comigo que eu vou hackear. E me vai com ele no mercado, distrai ele. Aí, e aí ele deixou o celular ele lá? Ele deixou, eu falei, deixa você falar comigo. Aí ele deixou comigo. Aí ele deixou com Marielle. Aí eu falei... E eu saí com ele, não foi? Foi. Aí eu falei, deixa teu celular comigo, vê que cabra safado. Gente, eu a namorada dele. Cena de ele série. Ele tinha um aplicativo que, tipo assim, ele fez assim, ó, toma. Tipo assim, debochando, toma, porque o aplicativo que ele tinha... ocultava o WhatsApp tudo. Dele não era o WhatsApp normal, era um WhatsApp era de Android. Ocultava tudo. O WhatsApp de macho safado. Não, pra, olha, pra você ter uma noção. O aplicativo, WhatsApp de macho safado. É. Faz um apelo aí pra gente, tem que ser o WhatsApp normal. Se não for, seu marido tá botando aí. Pra você ter uma noção, que se a gente puxasse, não tinha arquivado. Era eu abri invisível. Eu abri o WhatsApp dele no celular dele. Não tinha nada. Isso no iPhone? No iPhone? No Android. Não tinha nada, não tinha nada. Aí eu falei assim, antes, vê que cabra safado, a namorada dele. Eu falei, deixa seu celular comigo, me dê sua senha. Ele deixava. Ele, eu vou dar não, ele falou, vou dar não. Aí Marielle pediu, ele, vai, deixa o celular comigo. Aí ele falou, toma. Aí eu falei, pois bota sua senha, já que você não quer me dar, você vai botar. Aí pronto, quando ele botou, eu fui lá naquele código QR Code pra escaneei no meu aplicativo. Uhum. Quando eu escaneei, Camila, meu corpo esquentou na hora. Foi umas 10 conversas assim, com muita menina diferente. Na hora, eu não tava. Apareceu. Tu já tava desconfiada? Já tava desconfiada. Quando eu vi isso, tipo, meu mundo caiu. Uhum. Aí eu comecei a tirei print de tudo, né? Aí Marielle falou, meu sangue já subiu. Isso, já ia lá atrás dele. Isso a gente já tinha procurado em tudo que tu imaginar. Em foto, em galeria, em WhatsApp. A gente nunca encontrou nada. Uhum. E Instagram, tudo. Não encontrou nada. Gente, que doideira. Quando eu não sabia que tinha como ocultar isso tudo, não. Eu também não quando sabia, quando a gente baixou, menina, o aplicativo, mostrou de vez, assim, ó. Tudo que tinha arquivado. O WhatsApp dele era diferente. O WhatsApp dele era diferente. Não sei o que o WhatsApp era. Mas safado. Aí, enfim. Aí eu vi tudinho. Aí Marielle falou pra mim. Na hora, eu queria ir lá falar com ele. Discutir. E aí, quando ele voltou? Tô com ela. Eu tava no shopping. Você agiu normal? Aí, mas ele falou, pá, age normal, pelo amor de Deus. Aí eu, tá bom, mas vou agir normal. Aí ele foi no carro me beijando, te amo pra cá, te amo pra lá. Nossa! Como é que... Eu fiquei com medo. E eu respirando. É. Chegou em casa, tomei um banho. Ainda se acalmou, eu falei, leve me acalmei. Com a educação, leve ele pra porta e manda ele embora. Porque se ela armasse o barraco na academia, ia ser, olha, né, amiga? Aí, não, foi o seguinte, sabe o que eu falei? Nada. Aí eu fui pro quarto com ele, só mostrei a ele. Ele, homem safado, né? Ele, o que é isso? Ó, vem cá. Tu tá doida? O ator da Globo. Opa. Ele falou isso. A mulher já tira a print, porque senão o homem tá doido, é mentira. Aí, porque senão ele apaga e faz um secreto que ele tá mentindo. É, aí ele veio pra mim. Assim. Aí ele veio pra mim, tu tá doido, isso é coisa da tua cabeça. Que mentira, amor. Isso é coisa da tua cabeça, tu é doida. Tu é doida. Macho, aí eu mostrei, safado. Eu falei, tá bom. Ele, não, por favor, termina comigo não, não sei o quê. Eu terminei, bem plena, né, saindo do quarto. Uhum. Não, acabou tudinho. Aí abri a porta do apartamento e ele foi. Depois eu endoidei. Quando ele tava, abrindo o elevador, eu fui, ó, seu cabra safado, eu vou falar pra sua mãe e pra sua família, porque depois você vai falar que fui eu, seu nojento. Aí ele tomou um susto. Aí eu, na mesma hora que ele saiu, eu mandei pra mãe dele tudinho. Até hoje eu falo com a mãe dele, mas tipo, Deus me livre. Eu ainda assim. Eita, falando. Tá reabrindo, mas eu ainda assim. Ela sente um negócio por ele. Sente um negocinho por ele, mas mentira, tipo, eu para, quero ele lá e eu cá. Não, Deus depois me da livre. Gaia. É fogo, né, menina? Fala até um palavrão aqui. A gente sei não, é. Mas vocês concordam o ser humano comigo? É elástica. A gente, quando vai procurar algo no celular do nosso parceiro, quem procura acha. Quem eu penso assim. Acha, eu tô procurando pra encontrar alguma coisa e arrumar alguma vai briga. Vai achar no final. Só que ao mesmo tempo também eu penso que aquele parceiro que não deixa você mexer no celular, alguma coisa tá de errado. É, tem coisa. Então fica assim, meu Deus, pega ou não pega? Porque se eu pegar, eu posso ver alguma coisa errada. E que se eu não pegar, que tipo de relacionamento é esse? Tudo bem que cada um tem a sua privacidade. Mas não tem problema de alguém pegar... Eu conheço muito parceiro que se tocar o celular, a mulher fica aqui. Não olha meu celular, não. Não pensa... Não tem na Bíblia que é um só quando se casa. Não virou um só, então o teu celular é meu é teu. Deixa eu ver, então. Seizinho é aberto. É. Eu exijo, dois... eu pego o celular dele, ele sabe. Deixa ele estar, se ele dormindo, eu pego ele na cara dele. Ele me dê rapidinho aqui. Eu sou no silêncio, no vacilo. De que forma que vocês acham que as amizades... Eu pausa que eu já peguei o celular de um amigo meu. Do amigo meu, pra ver se ele tava falando mal de mim.
E ele tava. Não, ai, não. Só a não ser que ele tenha apagado ou que ele tem o WhatsApp do baixo safado. Ele tem o WhatsApp do baixo safado. Gente, então, mulheres, é o seguinte, mulheres e homens. Você tiver aí com seu namorado, tá desconfiando, você faz o seguinte, baixa o WhatsApp. Macho safado, que você vai descobrir o que ele tá. Porque quem procura, acha. E uma coisa que eu digo, minha gente, desculpa eu falar isso, mas quem nunca foi corno, um dia vai ser. Tá repreendido. Sai pra lá, Loba. Sai pra lá, Loba, que nem arrumar um eu tenho ainda. Olha, vou dizer, agora é sério mesmo. Eu tenho medo de levar uma Gaia pro Gaia de verdade. De eu pegar e dizer que foi Gaia. Amiga, eu acho que eu vou ficar doidinha, né? Não. Falar em Gaia, uma coisa muito triste que eu acho, é quando você... Quando você falou que você pegou o celular de alguém pra você ver se algum amigo tava falando, se eu disser pra você que eu já fiz isso. Eu fiquei mal depois, não, confesso. E recentemente, inclusive. Amiga, eu achava que era amigo, até o ponto de tudo que eu via... Não é alguém que eu quero pra minha vida mais, sabe? Então, acho que isso é muito triste. Eu sou uma pessoa que eu sou assim. Eu já fui tão decepcionado que eu gosto de provar aqueles, até aqueles que eu amo, que eu sei que nunca vão farrapar comigo, se são de verdade ou não, sabe, amiga? Uhum. A gente tem isso. Mesmo. É o medo, né? De tanta coisa que a gente já passou, que a gente fica pensando que todo mundo vai... Uhum. Agora, esse é um gatilho, que eu acho que todo mundo, por mais que não namore, agora vai pegar amigo... E vai ver o WhatsApp. Desde então, que aconteceu esse relacionamento? Porque era um relacionamento, não era um relacionamento saudável, sabe? Ele era muito ciumento e tudinho. Então, desde que aconteceu isso, ele jurava pra mim que me amava tudo. Na primeira oportunidade que eu terminei com ele, ele abriu o Instagram, começou a fazer um bocado isso de coisa. Isso magoou muito ela, então, porque ela era apaixonada. Eu era muito apaixonada por ele, foi meu primeiro namorado. Então, desde então que eu terminei com ele, eu não consigo confiar mais em ninguém, sabe? Uhum. Alguém que vem falar comigo, eu já fico com o pé atrás, já fico assim, com medo, sabe? Tá certa. E por isso que ela nunca, depois disso, ela nunca mais namorou. Nunca mais namorei. Uhum. Me envolvi também com outra pessoa, fiquei ficando com outra pessoa e aconteceu a mesma coisa, sendo que essa pessoa também não escondeu, né? Essa pessoa foi a cara, sendo que eu tava cega e continuei ainda ficando com a pessoa. As meninas ficavam tudo falando e eu comendo merda. Ele desgolou, que ele queria belar. Tu é muito, tu fala muito ao ponto. Não, vai porque ele chamava ele de gigolô. Sabe por quê? Porque ele queria o bem bom. Olha, ele queria estourar xandão e mostrar na internet. E o ex? Não, o ex menino. Outro menino, bom. Sabe outro. O que aconteceu? A mãe dele ligou. Um dia eu fui pro hotel. Eu ia dizer aqui o velho, mas eu vou ficar com ele, né? Pro flat. Aí eu fui pro flat com ele e fui dormir. Eu falei, tô muito cansada, vou dormir, bebezinho. Quando eu acordei no outro dia, viu, mandou uma gravação de tela. Ele não só no apartamento chiquérrimo que ela alugou. Eu aluguei. Estoura no Xandô, pra desse medo da rapariga. Estoura no Xandô, mostrando na praia. Mas e eu dormindo. Passado. Gente do céu. Só usou ela pra dar um que sabe pra dar em cima das meninas, chamando a menina pros cantos. Tudo nas costas dela. Olha, fui pra pousada. Eu falo mesmo, que eu não tenho papo na língua. Boa, bota na mesa. Bota na mesa. Olha, tio, mas o safado, fui pra pousada no dia do meu aniversário. O menino lá ligando pra ex. Pronto, agora eu tô mentira! Agora, por causa disso, ele vai entrar. Pode vir. Vem, Carlinhos, pra ela. O coração. Oxe, mas Deus me livre, acho que eu tenho uma chama pra macho safado. Relaxa. Não é possível, não. Mariela é outra também, né, Mar? Dedo podre teu também? O ex dela é podre. Falou, mas vai, né, que você é já de mais muito não, tempo pra falar mal dele, coisa. Não. Ô, amiga, você prefere os príncipes, já que estão nesse assunto? Ou você prefere os mais vibe louca, assim? Amigo, eu fico meio ameia. Eu fico meio ameia porque, dividida, tipo assim, eu tive um príncipe na minha vida de mandar carta. Assim, é o amor da minha vida. Vocês acreditam em amor dar e amor pra? Como assim? Nunca ouviu falar. Amor. É que, tipo assim, existe o amor da sua vida e o amor pra sua vida. Tipo assim, você não ama menos, mas o pra sua vida é o que vai dar certo. Que você vai casar, ter filho. O da sua vida é aquele que, tipo assim, vocês não vão dar certo junto, mas é aquela pessoa que você teve uma conexão, uma que foi química. Bom, mas não mas vai dar não certo. Dá certo. Vocês não. É. Entendeu? É tipo isso. Mas enfim. Eu nunca ouvi falar isso. Ele é o amor da minha vida. Ele foi príncipe e tudo mais. Mas eu acho que eu sempre me envolvo mais é com os... Agora eu fiquei curiosa. Com a bagaceira. Com a bagaceira. O que acontece assim? Olha, joga aqui na rodinha. Curiosa. Deixa a parte. Vocês namoraram, foi um ficante muito intenso. Foi um ficante muito intenso. Um mês, mas intenso, entendeu? Mas não deu certo por, sei lá, acho que diferença de vida mesmo. A minha vida é totalmente diferente da dele. Tipo assim, eu viajo segunda-feira ele tá trabalhando, entendeu? É tipo isso. A nossa vida é toda doida, né, gente? Do nada a gente tá lá... Tá em São Paulo. A gente tá no Rio, a gente tá fora do Brasil. Amiga, não que eu queira saber, me conta aqui. É low profile, amigo. E falando nisso da Camila, que eu falei sobre isso de perfil, porque eu tenho muitas amigas minhas, de fato, que elas preferem estar ali sofrendo com...
aquele perfil mais malandra, que trai, que não sei o quê, do que o príncipe. Que trai, eu tenho umas... não quero, não. Não, mas eu tenho umas que falam bem assim, ai, Lucas, eu não tenho paciência, aquele que é meloso, que é romântico. Então, eu queria saber de vocês agora. Eu quero primeiro, começando pela Mi. Ou se eu quero romântico, qual meloso. O tipo de homem? Eu quero que cada um defina o tipo de homem que é ideal pra você. Eu vou dizer a verdade. O romântico, que seja igual eu sou. Tipo, bobão. Sabe? Bobão, que eu gosto de presentear, que eu amo. Eu gosto de fazer a pessoa feliz. Todo mundo, que tipo, da e minha vida. E não me presentei. Não, não me presentei, não. Olha, tão boa. Eu presentei ela, todo mundo entendi. Da minha vida. Então, se a pessoa não for assim pra mim, eu não quero. Por isso que eu gosto de Zinzinho, que Zinzinho é bonzinho pra mim. Porque ele senão é ele já passeava. Bonzinho, véio, Zinzinho. Ah. Zinzinho é incrível, então, tipo assim, por isso vem aqui, você pode Zinzinho. Vem aqui fazer uma participação. Aparece, Zinzinho. Vem aqui, dá um beijo. Beijinho. Olha ele, menino. Dá um beijo na boca de mim. Dá um beijo. Beija. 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 Ele aí, ó. Ele aí. Se ele não dá um beijo, ele vai sair. Não, amor. Beija. De língua. De línguazinho. Não. Não, não de língua, não. Esse é o Zizinho. Então, o Zizinho é assim, bonzinho, incrível. Zizinho, velho. Maria, cala a boca, deixa eu falar. Então, por isso que eu gosto de Zizinho. Mas já, eu já fiquei com uma pessoa assim, que era todo ridículo. Que teve aquela conexão, mas assim, não sabe. Olha, não, ficou pra lá, né? É. Então, pronto. Mas eu não, então, não na verdade, você descreveu o Zinho, né? É. Zinho é incrível. Foi a única pessoa que eu me apaixonei. Eu acho que eu nunca amei alguém como eu amo o Zinho. Ah, eu nunca amei me apaixonar. Miguel era nunca... ruim. O era. Caía no pé. Com o Zizinho. Ô, moleque! Foi mesmo. Foi mesmo. Foi com o Zizinho. Eu perdi as coisas. Então, você não era pegadora? Você não. Era mais pegadora? Não, Loma era mais pegadora. É. A Loma tem mais cara de safadinha. Então, tipo, Mirella nunca foi se apaixonar. Não caía no pé dela. Era aproveitador, tá bom, menino. Toma. Eu dizia, gosto não, quero não. Aí, quando o Zizinho chegou, Mirella se apaixonou. Me passa o chave pra eu passar pros boy. Uhum. Oxi. Aí, Zizinho foi de um jeito diferente. Eu amo isso. Ô, Loma, e qual é o tipo de homem ideal pra você? Então, eu gosto de homem romântico também, né? Ai, amiga, eu acho que você tá mentindo, amiga. Eu gosto de homem romântico. Eu gosto de homem romântico, mas também eu gosto daquele... Como se chama, Marielle? Aqueles do jeito você que eu gosta da cara do marginal. Eu gosto de ver o marginal. Não posso ver o marginal, que eu já fico doidinha. Mas eu gosto do romântico, né? Mas eu gosto também daqueles que... Tu gosta de romântico? Eu gosto de romântico, de bonzinho. Gente, mas o estilo, eu gosto daquele de cafajeste, malandrinho. Mas eu gosto de pessoa romântica, né? Que me mande mensagem de bom dia. Ai, te ama. Acho que toda mulher gosta disso, sabe? Carinhoso. Eu gosto do carinhoso, mas também eu não gosto. Eu gosto do carinhoso, mas também não o tô carinhoso apegado. Na medida, né? Na medida, não aqueles não que é chiclete. Que gruda e nunca mais sai. Eu não gosto assim, não. Eu gosto de carinhoso na medida. Porque eu sou assim, carinhosa na medida. Eu gosto assim, eu abraço. Quiser ficar com todo beijo. Dia dormindo junto, ela já é. Eu odeio. Já não gosto. Já não gosto. Mas esse tipo de homem que você acabou de descrever aqui pra gente, você já encontrou ele em algum lugar? Encontrei não. No começo sim, botou pra fuder, viu? Eu digo que ano que vem, então vai namorar. Ou a boca, a mulher. Não, o que botou a H, ele era muito grudento, tu sabe, aí Marielle. Aí você pegava, ai, chai, não quero não, que coisa chata. Eu falei, opa, prazer, vai você lá. Acabou de escrever um homem ideal, eu tô aqui. Eita, minha gente. Beleza, tu perdesse, Carlinhos. Não adianta nem mandar flor, porque tu perdeu. Perdesse. Ô, Mar, e você, Mar? Ai, eu gosto de... Ai, meu Deus, e agora? Tu gosta do carinhoso, mas... Ela gosta do macho safado. Vou falar, o meu namorado é carinhoso. É romântico, é safado, gosto de safadeza. Gosto de tudo assim, o conjunto. Então ele é tudo isso. Eu gosto, assim, de pessoa que elogia o tempo inteiro. Porque meu ex não elogiava, pelo contrário, né? Humilhava ela. Era mesmo, era. Ele botou silicone, sabe o que ele falou? Menina, botou silicone pra ficar bonita, mas tá aparecendo um peito cheio de estria de uma mãe que amamenta. Tu tá amamentando, ué. Julgou uma mãe que amamenta. E ainda quis humilhar a Marielle. Não dá. Eu amamentei meu filho. Meu peito não tá sem estria nenhuma. É isso aí, mostra, amiga. É isso aí. Aí é isso, né, amiga? Humilhava ela. A minha gente teve um tempo. Antes de fazer lipo, eu não ia fazer lipo. Pra vocês terem noção, eu não ia fazer foi lipo. Foi você que terminou com o seu ex? Foi eu que terminei. Porque você acordou pra isso? Eu acordei. Tipo assim, eu via que era uma pessoa, sabe...
Tóxica, assim. É, um tóxico. Teve um tempo que, ó, tipo, Marielle assim, se arrumava todinha, tava linda. Escuta, todo mundo fala, sim, vai, dizer. Todo mundo elogiava. Acaba, pá. Isso é ótimo, vocês têm. Eu vou falar a verdade, que engordei um pouquinho. Sabe o que meu pai fazia? Eu andava, ele ficava bu, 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 como se tivesse, tipo... Uma mãe bomba. Chamava ela de mãe bomba. Mãe bomba. Tu acredita nisso? Aí eu peguei e falei, é o quê, menino? Foi, ó, primeiramente, sou linda, gostosa. É. Tinha uma independência, ela vai passear. Aí terminei. Meu atual, minha gente, é maravilhoso. Me elogio o tempo inteiro, que às vezes até dá raiva. Da hora que eu acordo, até a hora que eu vou dormir, é carinho. É bonzinho. Porque você é merece tudo. Esse tipo de homem. E ele é maravilhoso. Me leva pros melhores lugares, quer me agradar. Às vezes ele nem gosta daquilo, mas ele tá ali por mim. Sim. Então, a pessoa, assim, ideal pra mim é uma pessoa que, tipo assim, por mais que não goste de estar ali, me leve, me agrade, me elogie. Eu gosto disso. É, gosta de estar com você, né, cara? É, gosto de uma pessoa e, de tipo, verdade, toda sabe? Mulher merece isso, né? É. Toda pessoa, na verdade. Não é só verdade. Mulher, toda pessoa. Mulheres mulher merece não isso. Aceitem, não aceitem ser diminuída por esses machos feios. Nem brincadeirinha. Agora, humilhava ela. Agora, humilhava ela, mas é feio. Parece... Para, como de Notre Dame. Gente, ó, acho que não falo muito. Para, feio. A gente não quer humilhar ninguém, mas a questão é, isso é tão feio. Bota na roda. Não é brincadeira um homem humilhar sua esposa. Verdade, isso é feio, macho. Abra safado. Mesmo. Fecha o teu botico. Isso, habla mesmo. Calma. Eu tô me revolta. Mas eu não entendo que tipo de amor é esse que não você é. Ama alguém e machuca da não mesma é. Forma. Não, não existe. É o que não quer perder. É o que não quer perder. Então, tipo, oi, assim, vai te diminuir pra você, pra pessoa se sentir dependente dela. É isso mesmo. Entendeu? E tem amizade também, que é assim, que faz gracinha com você, com sua aparência, pro redor isso é ridículo. Sim, é e ele era esse tipo. Ele fazia graça, o povo ri comigo, sabe? Piada comigo. Então, eu não gostava. E qual foi o momento que você acordou, assim? Esse não é o homem que eu mereço. E as meninas não via isso, falava com você. A gente abriu o olho, sendo que ela tava cega, sabe? Uhum. Não é que ela tava cega, porque tipo, era difícil sair do relacionamento. Difícil, é. Relacionamento tanto e foi tempo. 4 anos, não foi mais. É, caraca! Tempo. Então, assim, quando eu tenho um peito bem pequeno, então assim, eu ficava muito insegura, né? Me odiava tanto, meu amor, era só no escuro, que eu odiava meu peito pequeno. Mas no começo ele não era assim, né? Sempre foi. Coloquei o silicone pra me sentir bonita, meu peito encheu de estria. Ele começava a rir na frente de todo mundo, não tinha vergonha. Eita, tá parecendo uma mãe que amamentou cheia de estria. Aí, meu Deus. Uma vez ouviu isso e começou a procurar a clínica, não foi em mim. E Marielle ficou tão gostosa mesmo, né? Por nada não, que a minha fiquei amiga mesmo. Não. Mas ela ficou tão gostosa, fiquei. Aquele peitão. E ele me humilhou, mulher. Sabe por quê? Porque ele não se garantia, ficava um mês sem fazer as coisinhas erradas. Ela chamava ele falava, peraí, eu não tô cansado. Aí não aguentava, não aguentava o rojão. Não olha, aguentava. É minha vida pessoal. Não, sabe por quê? Porque eu acho que tu ficou com uma falada. Minha gente, isso aqui tem um bonzinho. A gente esquece que tem câmera, né? Acho que essa não vai. Não, mas eu tô falando porque com certeza ele é do tipo da que fala. Que fala mentira. Então, o povo que tá assistindo aqui em Recife, se Mariana tá mais falada, é, ele que não era o bonzinho, não, viu, minha gente? Humilhava ele não aguentava, humilhava, botava pra lascar. A bichinha demais. Então, né? Atenção. Mas ele não era uma má pessoa, mas tipo, ele era uma pessoa incrível. Às vezes queria fazer o povo rir me fazendo de piada. Então, eu achava isso chato. E sabe o que era mais chato que a gente achava, era pessoa... minha? Que comigo e com Mirella, ele era incrível. Incrível. Ele era tão bonzinho. Com todo mundo que chegava, era tipo, ah, incrível. Sabe? E ele era uma pessoa boa, mas pra mim, no relacionamento, no nosso relacionamento, não era legal, entendeu? Nossa, não. Ele não era uma pessoa ruim, sabe? Gente, que às vezes o povo... Mas assim, pra mim, ele não era. Ele gostava de fazer piada comigo, com minha aparência, pro pessoal ao redor rir. Gostava de deixar ela mal, gente, pra ele com todo mundo, ele era incrível. Incrível, prestativo, legal, com todo mundo. Mas com ela, ele era ridículo. Então não dá, então, né? Então tem um recado aqui pra minhas mulheres ainda do Brasil. Ainda bem que você viu, então, né? Lucas, joga na roda, Lucas. Eu tenho um recado, ó. Vocês mulheres que estão aqui nos assistindo, eu, a Camila, na terceira temporada do podcast, junto com as nossas meninas, não aceite nada menos do que um homem que te ame, que te respeite. Elogie. E te aceite exatamente do jeito que você é. Porque a partir do momento que o homem tá com você, é porque ele te amou de alguma forma. É, amou seu jeito, seus defeitos e tudo. Então que vocês possam acordar, assim como, amar. Acordei. Acordou enquanto é tempo, né? Porque pois tem é, homem, mas é mesmo. Tem homem que vai comendo a mulher ali no sentido literário, é, assim, sim. Vai comendo as suas emoções, vai roubando o que você mais tem de melhor. Então que ao invés de ele roubar de você, você acorde antes e acorde pra vida. É difícil, mas você consegue, minha gente. É mesmo. É. Uhum. É, sim. Então, relacionamento abusivo. Abusivo. Então, eu peguei e consegui me sair. E tipo assim, eu ficava, caramba, velho, tanto tempo. E eu gostava da família dele. Sempre gostei. Eu ficava com medo de sair daquele relacionamento pra o que, tipo, ai, o que a família dele... De magoar o que ele. A família dele vai me achar? Vou magoar ele. Mas eu já tava magoada nessa relação, entendeu? Então, tipo assim, eu acordava 5 horas da manhã com ansiedade, chorando, porque eu queria terminar e não conseguia. Quando eu consegui, minha filha, juro, minha vida mas foi era outra. Outra pessoa. Eu fiquei outra pessoa. Quando ela terminou com ele, ela virou outra pessoa. Ela ficou, tipo, sendo ela, sabe? Sim, porque ela tinha medo de ser ela. Consegui ela não conseguia me achar bonita. Eu vi que, tipo, tudo aquilo que ele falava não tinha nada a ver. Gente, eu fiz uma lipo. Porque ele me chamava, achava, tipo assim, né? Me chamava de gorda. E eu ficava, caramba. E eu morria de medo de fazer uma lipo. Eu fiz uma lipo por causa disso. Aí foi isso, mas o babado. É linda, e como que você conheceu? Vocês são maravilhosas, as três, gente. E como que você conheceu esse que você tá agora?
Na balada, meu amor. Linda, toda gostosa, com silicone. Enquanto dizia que era feio. Pra jogo. Ele foi lá, me conquistou. Lindo. Minha, meu namorado é um gato, mas é meu. Ele aí, não aparece tanto, né? Não aparece tanto. Mas ele é bem assim, anônimo. Uh-huh. Mas ele gosta de aparecer às vezes. Mas é uma escolha sua ou dele não aparecer? Dele. Agora ele tá mais assim, sabe? Ele tinha um Instagram privado. Mas eu falei, vai, amor, se solta. Agora ele tá se soltando. Ele é bem legal, minha gente. E, tipo assim... Ele nunca quis, assim, aparecer na internet, sempre trabalhou com o dele. Agora que ele tá mais aberto, sabe? Uhum. Porque ele sabe, eu falei, amor. Ou às vezes tem gente que chega pra magoar, que faz comentário ruim. É. Comecei a preparar ele. E é isso, minha gente, ele é maravilhoso. Olha eu fazendo a propaganda. A propaganda. Você tem que sair agora, é? Eu tenho que sair, gente, eu tenho que sair. Amiga, você me conta o que você tá fazendo aqui, que eu tô curioso, viu? Ela tá com babado aí. Foi o quê, Camila? Ó, eu tenho uma dúvida. Ela tá com o traumático da gente. Quando a Camila chegar, a gente vai conversar mais sobre isso. Uhum. Mas agora eu quero saber o seguinte. Eu agora, não como um Lucas da internet, mas como um telespectador, como eu conheci vocês, que foi na música, sim, né, que vocês estouraram e tudo... É, o público também quer saber, que eu via muito essas perguntas. Lucas, pergunta isso pras meninas, não sei o quê. Vai ter mais feat? Vai ter mais música? De que forma que tá esse passo de vocês pra música? Então, vai me falar. Posso te falar tu, preta. Então... Agora, a gente deu uma parada por conta da minha gravidez, né? Por conta de Melanie. Então, tipo, a gente pensa em voltar. Na verdade, eu penso em voltar. Sim. A cantar, fazer música, tudinho. Porque... É, sendo que quando o Melanie estiver maiorzinha, né? E as meninas... Não é uma certeza não, sabe? Não é uma certeza, sabe? Ainda. É. Não, ainda, a gente não sabe se é uma coisa que a gente quer continuar, eu e Mi. Foi mais por pá. Foi uma brincadeira que deu certo e a gente foi lá e embarcou. Uhum. Mas não é uma coisa assim, sabe? Ai, quero cantar, quero ser cantora, quero ser dançarina. Não, que nem dançar a gente sabe. É, porque, tipo, é difícil, sabe? É. Nesse mundo da música, tudo é muito difícil. Então, tipo, a gente ainda tá decidindo. As meninas ainda tá decidindo. Então, como foi que aconteceu? Que ficou MC Nome e as Gêmeas na criação? A gente fez a galinhagem, a palhaçada. Mirella e Marielle. Sempre gostou de tirar onda, como vocês podem ver. E eu sempre fui sem vergonha na cara. Foi. Aí, mas seu nome seria Paloma MC. Era. É Paloma MC. Eu tô sabendo, viu, Roy? Por aí mesmo. Eu tô acompanhando aí os babados. Olha, ele sabe de tudo. Eu tô de olho em vocês. E seria só ela, seria só a Paloma. Aí a gente achou engraçado MC Loma, o nome Loma. A gente inventou na hora, achou engraçado. Só que ela começou a receber muito ataque nos comentários. Então, e a mãe dela viu, não foi, Mar? Foi. Quando ela fez era um vídeo sozinha. Engraçado, porque eu e Mirella sempre gostou do humor. A gente era as palhacinhas dos amigos. A gente queria fazer todo mundo rir. E a gente gosta de fazer palhaçada. Até hoje. Até hoje. Aí Paloma pegou, veio, acho que fez a música, né, Mip? Sim. E pronto, aí surgiu. E começou que a receber a primeira ataque. Não foi envolvimento, foi descer e subir. Descer e subir. Que eu estourou desci, lá em Recife subi, mesmo. Vai descer, vai subir, vou ficar e rebola. Como eu e minha entrou nessa? Paloma começou a receber coisa de show, porque a cantora era ela, a cara era ela. A gente só fez a música. Sim. E ela começou, só vou se as meninas for. Não, mas não foi assim. Não, foi assim, não. Começou, deixa eu falar. Começou a receber conta, muito ataque. Eu comecei a receber muito ataque, muito e ataque. E minha mãe falou assim, minha filha não vai receber sozinha, não sei o quê. Vai vocês. Vai vocês. Ah, foi. Vai vocês, porque minha filha tá recebendo muito ataque. Tá, que eu não quero, não. Não botei minha filha pra receber essa coisa, não. Isso é fica uma palhaçada. Palhaça. Fica cheia de palhaça. A mãe dela sendo mãe, porque a mãe vendo, tipo, a mãe protegendo, dela... Protegendo, sabe? Protegendo. Eu sofria não, muito... Não, é isso. Essa palhaça, se pintar, que a gente gostava de se pintar pra rir, pra fazer e a mãe dela é muito protetora. Então ela viu a filha sendo atacada e falou, gente, não. Por que tá pintando a cara de Paloma? Pinta de vocês três, a gente vira as três palhaças. A gente agora, e foi, viramos... Aí pronto, aí virou nós três, né? Aí a gente recebeu uma proposta de show. E era só Paloma. E o homem só me queria. Só me queria. Aí eu falei, não, não vou, não. Eu só vou se for nós três. Aí começou. Se for as três, eu não eu vou. Porque vai ser as três ou nenhuma. Nenhuma. No começo, pô, vai duas interesseiras. A famosa é Paloma, vocês estão fazendo o que aí? A gente, tipo, só tava lendo o que ela não pediu. Entende, né, na no começo, no começo, eu comecei a ganhar muito seguidor no Instagram, sendo que eu não tinha nada. Quem sempre teve seguidor foi Mirella. Uhum. Mirella tinha um Instagram que tinha 20 mil, né, Mi? Era pra gente comer 70 e poucos lá. Mil. Quase 100 mil. Aí, Mirella sempre que foi tinha Instagram, aí, gravava. E eu não tinha Instagram, Marielle tinha, mas não tinha muitos seguidores. E aí, quando a gente estourou, eu comecei a ganhar muito seguidor. Lembro, e muita gente ficou falando que as meninas eram interesseiras, que as meninas só estavam comigo por causa da fama, tudinho. Até que aconteceu esse convite. E eu falei, vai ser as três ou nenhuma, pra sempre agora. Meu Deus, que lindo. As três ou nenhuma. Ela fez uma live, minha gente. Eu fiz uma live que o povo começou a botar pra lascar nas meninas. Aí eu inocente, Lucas, imaturo, não sabia o que era esse mundo. Fiz uma live. Tudo muito novo, né? Assim, na sua cabeça. Fiz e tal. Uma live, acho que tinha 10 mil pessoas. É, eu falei, ah, vai tudo envolver. Vocês tudo iam se lascar. E eu quero saber de ninguém. Eu quero saber de fama nenhuma. Eu quero saber das meninas. Vai ser as três ou nenhuma. Se vocês quiserem me dar fama, não me dê. Comecei a falar coisa com coisa.
Até que, tipo, desde esse dia, foi nós três. Então, pra todo lugar que a gente vai, quem é nós três. Quem não convidasse a gente, ela armava o barraco. Era nós três. Se, não, se chamasse o show e falasse assim, eu só quero MC Lon, mas eu falava pra você vai ficar gente, querendo, porque vai ser nós três. Que entrevista, que a pessoa, tipo, repórter, e você? E não sei o que, ela, a gente. Isso, a gente, aquilo. E você não, porque você é famosa, ela, nós somos. Ela sempre incluía eu e Mirella. E eu e Mirella, tipo, era me sofrendo, se lascava, viu? Mas sabe, olha o que Deus faz, né? Pra você ver o quanto que Deus, ele é muito especial na vida e no momento certo. Quando a Loma teve a oportunidade, e tem até hoje. Até hoje, de, né? De poder puxar vocês, tá sempre ela ali. Sempre puxou. E hoje vocês, vocês estão ali sempre puxando. Então não existe nada mais lindo do que o ciclo da vida. Sempre nós três. Né? Quando é dando que se recebe. É isso mesmo. Quando então, tipo, eu acho que na vida, assim, a pessoa nunca cresce sozinha. Não. É mesmo. A pessoa tem que colocar na cabeça, ah, eu vou crescer, que eu vou crescer sozinha, que eu vou ser sozinha. Não, você não vai ser sozinha, não. Porque você sozinho, você vai, tipo, fracassar. Eu acho que sempre tem que ter uma sempre pessoa tem. Pra lidar incentivo. Eu não vejo aqui uma melhor do que a outra. Eu vejo, é assim, mesmo. Que vocês se completam na individualidade uma da outra. E, tipo, a gente é muito assim, sabe, Lucas? Muito quando uma tá mal, aí vai uma dar força pra outra. Tipo, quando uma fala, ah, eu não consigo. Aí vai consegue sim. É, mira, ela começou a ganhar destaque. Teve uma semana aí, graças a Deus. Tipo assim, só dá ela uma voltou, olhada quero saber, voltou, viu, amiga? Tá fazendo lá, viu? Vai, Cami, senta aí pra tu saber o babado. Cheguei. Tá grande. Ó, a fofoca, o boy que ela tava falando chegou aí. Tava boy de Camila. Tava no banheiro, tava no banheiro. Teve uma semana que me tava em destaque, página e página de fofoca, ganhando seguidor, tipo, loucamente. Uh-huh. Ela, na hora, tipo assim, começou a ganhar melhor, começou a ficar ainda... Ela marcou a gente, falou, gente, sigam as meninas, porque ela queria também que a gente ganhasse como ela tava ganhando, que a gente tivesse no destaque que ela tava. Então, a gente é sempre assim, né, Mi? E o destaque foi a gente, foi nós. Não foi sempre eu, nós né? três. Porque, tipo, até no meu Instagram é nós três sempre. É sempre a galinhagem, tipo, sempre é nós três. Então, tipo assim, nunca é uma. É sempre nós três. Então, a gente tipo, é isso. Desde que aconteceu isso, o povo chamava só eu, ficava fazendo entrevista. Falava só botando eu no meio, tudo. Então, tipo, sempre eu puxei as três. Até que eu falei na internet, falei, ó, gente, se vocês querem me contratar, vai ter que ser nós três. Porque sempre, a partir de hoje, vai ser as três ou nenhuma. Tipo, ficou esse legado pra gente. Então, tipo, pra onde a gente vai, a gente nunca se separa. Mas eu e Mirella se lascou muito, né, pá? Tu lembra? Então, gente, juro, a gente tava em entrevista aqui em show, depois do show. O povo pega e fica botando só o microfone na boca dela. Ela pegou, já mão do repórter e botou assim. É, né? Caraca! E eu e as meninas, e tipo, só perguntando no pra show, ela. No show, tinha gente que ficava gritando, Loma, quando tinha a hora no show que eu saía, tipo, pra descansar um pouco, o povo, vaiando, tipo, eu ficava puta com isso, sabe? Porque, caraca. Tipo, eu não sou melhor do que as meninas, sabe? Vocês se completam, acabou. As três começam juntas. Com isso, né? A gente não se atingia, porque fazia por ela, então, tipo, o povo tava julgando, achando que a gente tava... A gente ria, a gente ficava rindo. E deixa eu te falar, teve uma música que você lançou sem as meninas. Que foi com o Caio e com a... Foi, com o Tatsaki. Com a Tatsaki, isso. E aí, por que elas não participaram dessa? A gente achou bem a cara de paz. Falou, opa, ela queria, a gente é lá. É que gente, tem música que as meninas se identificam e tem música não. Ah, entendi, essa entendi, música, entendi. A menina falou, ai, Paulo, não me identifiquei tanto. Na verdade, não, né, minha? A gente não consegue se ver tanto na música. A gente gosta do humor, minha gente, juro. A gente gosta de gravar, gravar. Da resenha. Do... Ai, mas eu amei vocês começando a cantar, juro. De eu verdade. Eu achei muita luz. Tem um ano, né, que vocês não soltam, que vocês não soltam música nova, né? É, tem. E tem vontade de soltar mais? Eu queria equipar. Eu queria juntar eu e mim, fazer, compor, feito foi envolvimento. É, eu sou muito porque bom. Porque quando estourou, a gente não ficou com tempo pra compor. Sim. Eu queria compor a música a e falar assim, nem tempo pra dormir, nem pra comer, nem pra fazer nada. Uhum. Eu queria, tipo, eu acompanharia os shows, mas eu queria compor e tá ali. A gente fosse ela, então, sabe? Deixa eu ver porque se eu entendi. Não sei se eu me identifico muito. Sim. Deixa eu ver se eu entendi. Por exemplo, a Loma, eu vejo ela como cantora daqui pra frente, com as músicas, né, amiga, pra lançar. É isso. E eu vejo vocês duas, sabe como? Em um palco... de stand-up. Pronto. Uma coisa assim, lotando teatro em todo o Brasil. Uhum. Me tem uma coisa do humor. Do que cantar. Eu prefiro galinhar. Você entende muito de moda também, né, amiga? Você tu se veste acha? Muito bem. Vem tirar Camila, ela rouba. Vocês acreditam que eu sempre falo pra mãe. Eu não sempre falo, ô, mãe, faz uma faculdade de moda. Ô, mãe, investe em moda. Eu não sempre falo então, isso pra fazer. Então faculdade. Vai ser esse teu botico, moleque. Mas eu sempre falo. Eu falo, mãe, tu é muito boa. Mariela é muito boa. Mariela investe em Mirella. Mariela me veste. Mas essa roupa aqui que eu coloquei, eu liguei logo pra Marielle. Falei, mas tá boa. Ela falou, tá. Ela não veste a mim, não. A Mi vai lá e rouba a roupa da Mar no guarda-roupa. Isso aqui, ó. Ela deve... Mi, é sério mesmo. Me essa roupa, inclusive, essa roupa é da Mar, né? Por isso que eu já falei. Eu falei, você vai pra casa bonitinha com a roupa de Gabriel, com a camisa, porque você vai devolver. Eu vou guardar, mas eu falei pra Paloma. Eu falei, pá, pega um roupão. Tem roupão aí que eu não tenho, não. Eu falei, desce com roupão.
Porque no estacionamento, quando a gente sair daqui, ela vai peladinha no roupão que eu vou pegar e vou levar pra casa minha roupa. Olha, vocês acreditam, gente, que na casa de Mirella, a gente antigamente comprava tudo roupa igual, parecia que era três doidas. Uhum. Ela, a gêmea é ela, mas eu queria me enfiar no meio. Aí tem roupa que. Mirella tem três shorts igual, tem três blusas igual, tem todo uma mundo blusa. Passa mal de rica, é tudo de três. Tem uma blusa que eu comprei, eu usei só uma vez. Ela só uma única vez. Mirella mais devolveu. Nunca mais devolveu, vocês acreditam? Amiga, tu pega a roupa? A mim invade a casa de vocês. Vocês não vão lá e invade a casa dela, não? Só eu faço isso. Vai começar. Então, pronto, como amiga, que invade mesmo? Num lixão. Aí, um lixão que o guarda-roupa da minha é desse tamanho, mas é cheio de roupa. Uma por cima da outra. Tá arrumadinho. E sabe quem tá indo na onda dessa menina? O marido dela, porque tem uma camisa minha. Tem uma camisa minha que ele pegou e emprestou. Ele falou, pá, me empresta. Eu emprestei. Nunca mais devolveu. Meu Deus do céu. Eu devolvo. Amiga, você pega alguma coisa emprestada assim de amiga? Eu não devolvo nada. Não, eu não pego, você acredita? Eu não pego muita coisa emprestada, não. Assim que as pessoas que pegam minha também. Devolver, né? E às vezes eu lembro, assim, eu falo, quem tá essa roupa minha, hein? Esse foi do Halloween, eu falei assim... Agora no Halloween, eu falei assim... Gente, cadê minhas fantasias de Halloween? Tinha tudo emprestado no ano anterior. E minha prima não tinha devolvido meus vampiros, minhas capas de vampiro. Recorde de audiência! Caramba! Amiga, então voltamos com o pé direito ou não? 300 e... Gente, isso é verdade? 325 que a gente chegou. 91. E o nosso recorde era 304 do Leonardo. Antes de começar, eu entrei no banheiro. Amigas, obrigada por terem vindo. Eu lindo. Amo. Que tudo. Amiga, você sabe que é de Salmo 91. Salmo 123. Eu comecei a orar, porque eu oro muito Salmo. Aí Deus vem e abençoa, né? Glória cada um a Deus. No seu jeito, no momento certo. Glória a Deus, Eu tenho uma dúvida pra vocês. Eu não sei se eu posso falar isso no nome dessa marca. Pode, amiga? Não sei. Que marca é? Mata a bomba, a gente diz. Pode. Eu lembro uma vez, uma foto muito especial de vocês, que vocês estavam comendo um hambúrguer da McDonald's pela primeira vez. Foi. Olha, se eu não tô vendo, olha, bem lindo. Olha, nunca ele sabe de tudo, né? E o que é que eu quero saber? Além desse hambúrguer maravilhoso que Deus proporcionou na vida de vocês, o que é que hoje as três dizem assim, meu Deus, obrigado por essa conquista? Então, são tantas, mas tipo, hoje o que eu mais agradeço assim a Deus é que tipo, eu consegui reformar a casa da minha mãe, sabe? Tô conseguindo construir uma casa em cima da casa dela pra tipo, ela fazer de aluguel, tudinho. E futuramente ter um apartamento próprio dela, uma casa. É, futuramente dar um apartamento pra ela, uma casa pra ela. Então tipo, assim, acho que hoje foi a minha maior conquista, sabe? E tipo, minha maior conquista também foi tipo, eu chegar no shopping, chegar numa loja e comprar o que eu gostei. Entrar em qualquer loja e comprar o que ela quiser. Tipo, se eu gostei de uma roupa, chegar lá e comprar, sabe? Porque antigamente eu queria muito isso. Antigamente, minha mãe, eu vim de uma origem muito, muito pobre, muito humilde, sabe? Então, tipo, eu comprava roupa assim, tipo de festa, agora em dezembro. Comprava roupa uma vez no ano, que era final de ano, que era Natal e Ano Novo e pronto. Sim. Porque meu pai trabalhava muito, minha mãe trabalhava muito pra me dar, tipo, uma condição melhor. Hoje em dia, não. Hoje em dia, eu compro roupa quase toda semana. Toda semana eu tô lá. No site. Se estressa, você vai pra gente. Me estressa, eu vou pra gente. Antes de dormir, já tô lá. Né? Enche meu carro da gente. Às vezes eu super faço os carrinhos e não pago. Só então, pra tipo, fazer. É uma conquista muito grande. Sou eu também. Então, tipo, é uma conquista muito grande. As meninas também, né, Má? Fez a casa pra tua mãe, né? Poder dar uma condição melhor pra minha mãe, ajudar meu pai. Pra mim é a melhor coisa. Sim. Sabe? Poder Mas tem também... muita coisa que a gente já pode conquistar, né? Também, assim. Tipo, eu sei que eu posso conquistar muita coisa já, assim. Só que eu não quero agora. Tipo, mas eu já posso. Então, pra mim, você isso prefere era guardar. Tipo assim, agora não. Eu falo, ai, agora tô bem, não precisa, sabe? Agora não quero carro, agora, você amiga. Não tem seu carro, né? Você que tem eu o seu. Tenho meu carro, então, mas é o carro mais. Eu quero comprar meu primeiro carro, mas eu tô na dúvida. Vê, olha, quem queria? Eita, glória! Antigamente, você dava na caçamba da bicicleta, não é? Na caçamba da bicicleta. Eu tô na dúvida, acredita? Tipo, ah, quero que carro? Eu tô nessa. Tá. Acho que é assim. Tipo, eu tenho meu carro, mas é o mais simples. Mas se eu quiser, eu posso comprar o melhor. Vê, mas é lindo o teu carro. Onde é que eu pensei isso? Eu não dirijo, quem dirige é Zizinho, né? Zizinho é nosso, a gente comprou os oncinhos. Eu quero carona, então, tipo, viu? Acho que minha maior conquista é essa também. Tipo, minha filha, eu vou trabalhar, vou batalhar pra dar o melhor pra minha filha. A menina nasceu em berço de ouro já, minha gente. Onde que a menina tem mais roupa do que eu? Tipo, hoje em dia eu quero dar tudo que, que eu não tive, eu quero dar pra Melanie. Melanie é uma bebê, ela vai fazer 2 meses, quarta-feira. Mas, tipo, tudo que eu vejo que é o melhor, eu vou lá, pesquiso, vou lá, compro pra ela. Tipo, eu quero fazer, entendeu? A Paloma ia comprar uma bolsa pra menina. Eu disse, olha, fecha, ia comprar uma bolsa da Dolce Gabbana, minha gente. Eu comprei uma grife.
grife pra menina nenhuma. Ela nem tem. Ia comprar. Ia comprar pra ela. Então, tipo, ah, eu não tenho, eu quero dar pra minha filha o que eu nunca tive, entendeu? Sim, sim. Então, tipo, acho que eu vou batalhar muito pra dar a ela, pra ela não passar por essa dificuldade que eu passei. Mas o bom que eu passei essa dificuldade, que minha mãe batalhou, pra eu ser a mulher que eu sou hoje, exatamente, pra estar aqui onde eu tô hoje, as meninas também. A gente veio de uma origem muito humilde, mas hoje em dia a gente reconhece, tipo, valoriza, sabe? Quem tava do nosso lado. A gente batalha pra dar o melhor pra quem tava do nosso lado. Uhum. Gente, tipo assim, antes é nada, mas assim, Paloma, lembra pra quando a gente começou a ganhar dinheiro? A primeira coisa que a gente fazia era ir no mercado. Era, a gente ia no mercado, comprava tudo que a gente queria. Comprava uma felicidade. Chocolate. Ai, Paloma, enchia a coisa de camarão, que ela era. É, camarão. Eu sou apaixonada por camarão. A primeira vez que eu fui no mercado, eu podia encher o carrinho. Comprei tanto camarão. Diz que pop tem alergia a camarão, né? Eu nunca gostei de camarão, com isso na não, cabeça. Eu tenho não, mas ela tem. Eu comi camarão, eu acho. Não, eu falo isso porque toda vez que eu como camarão, eu fico todo empolado. Ela também, eu acho que eu também, eu viu? Fico, mas eu como de ruim, eu digo, agora eu tenho dinheiro pra comer. É aquele negócio, né, Lucas? Pobre tem a frescura de rico, nunca vi isso. Mas, tipo, acho que é muito... Acho que isso dá isso pra gente, pra nossa... Pra nós três, acho que é foda, sabe? A gente ter o que a gente sempre sonhou em ter. Sim, total. Tipo, meu sonho era ter um iPhone. O meu primeiro iPhone foi um 8. Mas, tipo, foi o meu primeiro celular que eu fiquei, tipo, feliz da vida. Meu primeiro iPhone, meu primeiro celular bom. Porque antigamente eu tinha... Não, gente, todos são bons. Não, menina, celular bom assim, iPhone, que todo mundo tinha na época. Sim. Então, tipo, eu falo meu mesmo. Não, menino, foi minhas palavras, porque eu falo às vezes as palavras erradas. Eu lembro meu primeiro iPhone, amiga. As cobrinhas, são as cobrinhas, gente. Eu lembro meu primeiro iPhone, eu dividi em 2 anos, acredita? Caramba. iPhone eu pagava todo mês, 100 e pouco, às vezes não tinha dinheiro. Eu disse, vai jogar. A minha mãe, eram as pobres, minha filha. Minha mãe dava tudo que a gente queria, menina. Era. Nosso primeiro iPhone foi aquele abrir e fechar a Motorola Rosa na loja à vista, com a bichinha se lascava pra trabalhar. Ela trabalhava pra juntar o dinheiro e comprar as coisas no pra jogo gente. Pode falar isso? Pode. Jogo de bicho, antigamente. Jogo de bicho, minha gente, a bichinha. Trabalhando. Sabe o que é jogo de bicho, Camila? É jogo de azar. Cassino, né? Que tem as lojas. Maquininha? Maquininha. Tudo que a Mirella queria, a gente tinha, a gente comia, a gente fazia tudo por causa da nossa mãe. Então hoje, né, Mia? Vai trabalhar mais não. Jogo de bicho, hoje, meu amor. Hoje, Zanza, minha filha. Só se for no joguinho online, gasto o que a senhora quiser. Hoje a mãe dela é rainha, é baroa. A gente chama ela de baroa. Porque ela é baroa, minha filha. Parte do que quer, não trabalha. Eu dou a vida pra ela, que ela se lascava pra dar pra gente, né? Ela sem tá lá ter, de né? férias, nas férias dela. Ela se endividava, mas o que a gente queria, ela dava, né, Mi? E logo duas, pensa. Então, tipo, é muito incrível isso, sabe? Isso pra gente é, tipo... O mais incrível que a gente... Nem tem preço isso. E o que vocês almejam, assim, ter? Tipo assim, vocês têm vontade de voltar a morar em Recife? Ter a casa de vocês lá? Então, ou tu tem, né? Eu amo Recife, por mim. Mirella já tem uma casa lá. Eu tenho uma casa lá, tipo, cozinha onde eu morava, né? Que eu me casei pra pegar a casa. Herança! Menina, ele era de lá, mas você conheceu ele no Instagram totalmente. No tipo Instagram. Assim, online, tá? Ele morava na Califórnia no tempo. Era, ele tava porque trabalhando ele na Califórnia. Ele é surfista profissional, né, Mi? É, mas ele tava trabalhando de outra coisa na Califórnia. Mas ele é surfista também. Aí, eu quero morar lá. Mas é muito ruim ficar longe das meninas, que elas não querem, né? Marielle não quer, ela ama São Paulo. Olha, eu amo São Paulo, minha gente. Porque eu gosto de galinhar. Uhum. Eu sou 24 horas, eu gosto de padaria aberta, eu gosto de shopping o tempo inteiro. Sim. E São Paulo tem tudo isso, o tempo inteiro. Eu queria falar sobre isso que a Mar falou agora. Mi, da onde veio a galinhagem toda, a galinha, a caipira? Da onde veio essa galinhagem completa? Gente, ó, eu sempre fui assim, da galinhagem. Todo mundo aqui, nós três. Só que eu acho que eu não postava muito isso no meu Instagram. Eu tinha um amigo que é João Matheus, que ele fala, bora galinhar, blá, blá, blá. E ele que fazia, blá, não sei o quê. E eu peguei muito isso dele. E tipo assim, eu vivo só assim, eu nunca postava. Postava só o que eu queria. Aí eu falei, vou começar a postar minhas tabaquices, minhas galinhagens. Eu falava que era uma galinha, que eu não sei o quê. Aí pegou. Mostra na galinhagem. Assim, mas sempre fez. Juro, às vezes a gente fica puta. Porque, mira, ela quer ficar com o celular o tempo inteiro. Filmando. E, tipo, Mirella, ela dorme acorda. Apague, Mar. Não é obrigação. Eu amo. Apague. Não, o tempo todo dia. Eu tô tomando banho. A pessoa, peidou, tá lá que filmei. Eu apague. E é isso, dá agonia. A pessoa tá dormindo, ela vai lá. Bom dia, pai. Bom dia, acordar. Gente, eu gosto de galinha. Sabe o que é? Eu sempre gostei de fazer meus amigos dar risada. Sim. Aí eu pego o povo que me segue, eu quero fazer eles rirem. Então, tipo assim, eu gosto. Entendeu? Quanto mais o povo bota a fila, eu já gostei, faz isso. Aí ela mais. Aí eu começo. Tá gostando.
E sabe o que é bacana? Eu tenho meus irmãos, né? O Thiago, o Babá, o Cauã e a Vitória. Comigo são cinco. O povo gosta de irmãos, porque, gente, hoje em dia a gente vive em um mundo que até os irmãos se odeiam. Isso é fato. E você tem irmãos, né, amiga? Que você se ame, que tá ali sempre um apoiando, um ajudando o outro. Sim, é verdade. Você sabe que isso é raro, isso não existe. É, então, eu com os meus irmãos, eles quatro, a gente sempre foi muito unido. Assim, ó. Arrotar, a gente sempre não, não foi só luz. Desculpa, viu? Mas a gente é a gente sempre exaltando ali um outro irmão. Vocês como artista, qual o sonho de vocês, assim? Tipo, o sonho de cada um. Eu quero conhecer tal pessoa. Eu quero fazer um feat com fulano. Eu quero chegar não sei na onde com o meu stand-up. O que é que vocês pensam, assim, como artista? Mirella e Mariela, o sonho dela é conhecer Justin Bieber, que eu falo mesmo. Ah, meu sonho também, nossa. É, eu não sei que... falar um A de inglês. Eu chegar lá e falar assim, nem hello. Meu, você tava no Rock in Rio, amiga? No Rock in Rio, você viu o show dele? Eu vi. Eu vi o show dele no Rock in Rio. Qual o teu sonho, assim? Tipo, assim, uma coisa que tu tem como meta. Como artista, assim, eu quero isso pra minha vida. Quero que Deus me abençoe pra isso. Ai, gente, deu um branco agora. É, mim também, é só, eu quero ter dinheiro. Bora todo mundo que eu gosto numa vida de luxo. E andar de bar, comer peixe. Primeiramente, né, saúde, paz, harmonia. Todo mundo bem, comendo tudo que quiser, sendo feliz. E eu poder proporcionar isso pra todo mundo que eu amo. Eu também. Eu quero ter isso também. E minha família, assim, eu acho que eu penso muito na minha família. Pode ser isso também. É, eu quero crescer no luxo e pronto, tá ótimo pra mim. Não, mas sabendo, né, que não é nada fácil, né, minha gente? Também pra não estragar a menina. Não, não. A gente descobriu que, tipo, quando eu fiquei grávida, as três parece que endoidou. Endoidou mesmo. Ia no shopping, não sabia nem o sexo do bebê. Ia no shopping, oxe, vou comprar isso comprar. Daqui, isso daqui, isso daqui. Quando a gente porque descobriu que era a menina... Na infância, que pra gente ter um negócio... É, foi babado, viu? Vezes. Então, quando a gente descobriu que era a menina, quando descobriu que era a menina, essa daqui... Minha gente, eu vi a hora de Mirella endoidar. Ela fez, acho que ela fez. Ela comprou tanta roupa que tem roupa pra menina usar até de 5 anos de idade. Um monte de vestidor. É, teve uma vez que a gente foi no negócio, aí viu um monte de bicicleta. A gente ia comprar bicicleta, a gente parou. Pensou, meu Deus, não pode ser fácil assim, não. Já pensou, ela tem que querer, quer uma bicicleta. Tipo, é a emoção de ganhar, né? Sim, sim. A menina com um mês, eu queria dar um carrinho que anda pra menina. Gente, não. Como é, né? Vamos deixar a menina ver, eu quero. A menina então, tem um sapato que não cabe no pé dela. Vai caber no sapato com 2 anos. É. Bem, a gente é muito assim, sabe? Porque, tipo, a gente nunca teve, sabe? Eu nunca tive. Então, tipo, o que eu vejo bonito, eu já compro pra ela. Porque na minha cabeça eu falo, oxe, não vai ter não. Daqui quando ela ficar maior. Então, já compro tudo. E hoje você não tem contato nenhum com o pai da... Tenho nenhum contato. Então, é vocês quatro. Vocês três, nós quatro. A gente... Tá repreendido. A gente fala que, tipo, eu falo, né, que é brincando, vinho, né? Brincando. Uhum. Vai ser o pai dela, porque Gabriel é o padrinho dela. Sim. Porque eu coloquei os padrinhos, não assim, pra batizar na igreja, porque não pode tanta gente assim, porque não é palhaçada, né? Se não o padre olhar pra minha cara e falar, meu amor, você tá vendo eu com cara de palhaço? Aí eu fiz de boca, assim. As duas, a madrinha, uma amiga minha de lá de Recife, aí Gabriel, namorado de Marielle, e um amigo meu daqui de São Paulo e mais outro amigo. Nossa, amiga, eu já tava com cara de palhaço. Eu não, mas sabe o que eu pensei? Foi a minha estratégia. Coloquei tudinho pra quando a menina completar ano. Vários presentes. Dia das crianças, vários presentes. Mês aniversário, vários presentes. Visionária. Entendeu? Ela é isso, vamos aproveitar aqui. Eu sei que mudou o assunto de preta, mas pra, assim, já que entrou no assunto de pai, eu acho muito chato o povo ficar voltando nesse assunto, falando, tipo assim, não aqui, né? Foi bom que ela falou. Foi bom que ela falou, porque aqui a gente consegue falar. Eu gostei falar. Que ela falou, porque eu queria esse espaço pra falar. O povo fica, tudo que posta da menina, cadê o pai? No meu direct, cadê o pai? Falar uma posta, isso incomoda. Se ela não mostrou, é porque ela não quer. É verdade. É uma pessoa que eu vou falar, não é presente. Não presta, não liga nem humilhou aí. Humilhou Paloma, tratou ela mal, ficou com vergonha dela quando ela disse que Quando eu falei. Vamos eu tô grávida, eu falei assim pra ela. Espaço pra falar a verdade, gente. Eu falei assim pro menino, eu falei, ó, eu tô grávida. Aí ele, tá bom, mas não fala pros meus amigos não. Não fala pra ninguém não, cala a boca, vi? Mentira. Os amigos dele falaram que ele tava com vergonha. Os amigos dele, o próprio amigo dele falou. Aí dizendo que é o pai e fica famoso. Aí era bom que o povo, quando ele chegasse, gente, porque um dia chega, né? O povo a conta chega. É, porque hoje em dia o povo na internet ama dar fama pra gente que não presta. É, isso é verdade. Ama dar fama pra gente que não presta. Aí vai dar fama pra ele, que me humilhou. Que quando eu falei que era filho dele... Gente, a menina nasceu a cara dele. A cara do pai. Eu tenho certeza que ele sabe que a menina é a cara dele. Ele sabe. A frieza dele saber que tem uma filhinha. Não tem como negar. Não manda mensagem. Quando eu falei, é dele. Ele falou, tá bom. Mas a gente vai fazer DNA. Meus advogados vão entrar. Meus advogados vão falar com você, porque eu não quero falar com você.
você mais, não. A partir de hoje vai ser você e meus advogados. Sendo você que, falou tipo, com ele? Não, ele que falou isso pra ele mim. Ele falou isso sendo com você? Sendo que, tipo, ele... É, assim, ele não trabalha. Ele não trabalha, ele é lascado, tipo, eu não queria falar nada pra prejudicar ele. Só queria falar, tipo, pra ele estar presente na vida da bebê, porque não Melanie não tem. Gente, não precisaria tem... ele, tipo, vir na mídia, mas só assim, ser presente no anônimo na vida da filha dele. Já que ele tem vergonha dele. Já que tem vergonha, escroto, pelo menos vinha falar. No anônimo. Na tua cara, frango. Nossa, que babaca. Mulher, calma. É. Aí, tipo, por isso, entendeu? Esse cabra safado, que a menina é dele, e ele fica viçando com fúrico, gosta e do os quê? Próprios amigos dele, que ele falou que ele tava com vergonha, os próprios amigos dele ficam chamando, bota pra lascar nele. Fica falando comigo, dizendo que ele é um cabra safado, que a menina é a cara dele. Mas enfim, isso não vem a detalhe, até porque minha filha não precisa disso. Ele pediu DNA. Pediu. Pediu. Gente, mas é a menina é a cara dele. Aí você não fez, não, né, amiga? Não fiz, a menina é a cara dele. Ah, tá, você não deve nada, não. A menina de Paloma só tem a sobrancelha, de resto tudo do pai. Ela não depende dele pra caramba, nem caralho nenhum. Uhum. Ele é fudido, a menina tem tudo. Misericórdia, acho que ele acha que ele é o ele acha que ele acha que a menina ele vai precisar dele pra respirar, pra viver. Sendo que não, a menina tem amor. Eu. Que sou uma mãe incrível. Tá, por tipo... causa que... Ele achou que a menina... Eu acho que foi o Palma que quis dar o golpe nele. Não sabe ele que a menina tem tudo. Ah. Achou. Joga e outra, ele achou que eu queria eu dar o golpe nele, sendo que, tipo... Joga ele, nele. Você não falou, ele não tem nada. Sendo que, tipo, ele não tem nada. E quem banca ele é um amigo dele. Meu que Deus, é... Paloma. Eita, misericórdia. Joga o alfazema nesse pai. Ele não me desculpa a nossa revolta. Desvia. É revoltante. É revolta nossa, nem a gente se revolta. É, falou de merda. Não, eu também tô revoltada. Eu tô querendo falar mal dele também. Nem conheço ele. Amiga, vamos falar mal dele nesse macho escroto aí. Eu gostei. Eu juro, se eu fosse um homem. Agora, se eu fosse um homem, Paula falou, tô grávida. A menina disse assim, minha cara, gente, é nítido como ela não tem nada de ela Paloma. Não tem nada, meu. Quando ela nasceu. Quando ela nasceu, mostrei a foto dela. Quando ela nasceu, eu vi ela. Eu falei, a cara. Isso? Eu falei, a cara dele. Gente, quer ser sincero, mostra pra Camila e pra Lucas o que ela tem de Paloma. Fala, me mostra. Ela só tem a minha sobrancelha e, tipo, às vezes, minha boca quando tá dormindo, só. É um cabra safado, minha gente. Cabra agora sim, ó, se ele foi homem pra fazer isso, ele tem que ser homem pra assumir também, né? Hoje a gente tá hablando, hoje a gente tá hablando. Eu espero que... Porque a Loma não fez a filha dela com o dedo, não. É ela fez com mesmo. Ele, entendeu? É isso, isso então que então você falar. Vem aqui que vou quebrar ele no não, pau. Não, e é isso que eu ia falar. Aqui. Bora, hoje bem. A gente tá eu quebro ele no pau aqui no, no podcast. Mas, tipo, eu acho que, tipo, hoje em dia eu não vou atrás dele por conta que Melanie não precisa passar por isso, é sabe? Verdade, bichinho, ele vai ficar com medo e vai, por tipo assim, sou obrigado. É. Se fosse por amor, gente, quando ele visse que a bebezinha era a cara dele, ele já teria cedido. Ele não quis. E tem babaca. Quando crescer, vai vir atrás. E, tipo, não tenho vergonha nenhuma de ser mãe solo. Até porque eu acho que eu sou uma mulher foda. É isso. Por estar carregando essa barra toda, sabe? É foda. E, tipo, você é uma mãe incrível pra minha filha. Minha filha vai ter tudo. Não vou depender de homem nenhum pra dar o melhor pra minha filha. E é isso, gente. Só espero que quando o amigo dele, macho, parar de bancar ele, ele não venha atrás da menina por fama. Porque se ele vier por fama, ele vai se lascar. Eu espero que ninguém dê fama pra ele. Eu espero que ninguém dê fama pra ele. Ele humilhou, Paloma. Eu não vou dizer aqui o que ele fez, não, minha gente. Porque é pesado o que ele fez com ela grávida. Tu sabe, a gente sabe. Eu grávida, eu ficava tão triste, eu chorava, me desesperava. Gente, olha a coisa mais linda. Tipo, ex dele, ela também diminuía. Ai, meu Deus, coisa linda. Diminuía. Ela é isso, ela é um amor. Uma gostosa. Quem perde é ele, amor, ela é toda nossa. Então, mas é isso, gente. E você que é mãe solo, não se sinta menor, não se sinta inferior. Então você é uma mulher foda que tá sujeitando essa barra todinha. E o macho quer humilhar a mulher. Hoje a gente tá hablando. Inclusive, se você é um cara que acabou de receber da menina falando que tá grávida... Cara, o mínimo sustenta, é bate entender, no peito. Tu não foi homem pra estar lá com a menina. Então, tipo, bate no peito, pô. Isso e vai mesmo. Lá, assume teu real. Vamos ablar, vamos ablar. Eu quero ablar! Então, tipo, assume o teu real. Porque tem. Porque tem homem que bate no peito e fala, sou homem, mas quando, tipo, dá assim a merda, entre aspas, ele é o primeiro a correr, mas, tipo, bate no teu peito, pô, e fala. É homem pra tudo, mesmo pra subir, né? Ele Que isso? Tá bom, camarada. Misericórdia. Me segurar, se ele já começa um break. Gente! Mas é isso, gente. Mas é isso, gente. Você que é mãe solo, não se sinta diminuída por isso. Você é uma pessoa foda, você é uma mulher foda. Sim, por mais que seja cansativo, mas seu filho vai ter orgulho de você. Por você estar carregando essa barra de ser mãe e pai ao mesmo tempo. Mas sabe o dia que ele pode liberalizar e voltar atrás? Quando você arrumar outro homem que te dê tudo que ele não te deu e chamar ele como pai. E esse é direito seu, de arrumar outro homem e dizer assim. E você não teve pai, mas já tá tendo... Já tem o seu... Mais ou menos.
Já tem isso. Ô, Lucas, vem cá. Porque não. Assim, eu tenho muito, uma coisa de estudo, não. Se ele vier, se ela tiver outra pessoa, chamada de pai, tudinho, ele pode vir atrás fazer o DNA? Não, menina, tá repreendido. Tá repreendido. Meu processo, ele é interesseiro. Eu tenho uma DNA. Eu acho que ele não pode me obrigar a ter DNA, não. Pode, amiga? Não, eu acho que não. Então, a menina. É, então, exatamente. Eu quero que ele venha. Mas, tipo, eu não tenho nenhuma raiva dele. Eu quero que ele vá pra lá e eu cá. Ele não toca, ele não falando nada da minha filha. Pode falar de mim, pode me chamar de rapariga, de puta, de quenga, de. O que for. Isso de mesmo. Que eu passei o rodo, mas se falar da minha filha, é o buraco é mais embaixo. É isso aí. Que eu viajo pra onde ele tiver, só pra olhar na cara dele. Tem salsicha? Eu me dá uma salsicha. E é isso, gente. Vai, Lucas. Deixa abaixo, deixa abaixo. É, gente. Caraca, galera, parem de falar desse assunto, tipo, é porque magoa. Magoa, né? Imagina. Foi muita, muita pergunta, foi, uma caixa de pergunta, muita gente foi. me falando. E deixa eu dar um recadinho. E eu até falei aqui no off, não foi? Eu falei assim, amigo, o povo não para, cara. Eles não. Eu e sabe o que foi bom? Porque eu e a Camila, falar, a gente não ia perguntar, não foi, uhum, amiga? A gente tem bom senso, a gente não ia perguntar isso. Mas, e, tipo, pra quem tá querendo saber quem é o pai, pergunta teu marido, pô, pergunta teu namorado, pode pergunta teu ele. Pai, pode ser ele, quem sabe? E aí, hoje, que palhaçada, pergunta quem é o pai. Quem quer o pai? Pega a minha chave do Pix e manda aí o pra comprar o leite da minha fralda. Vai agregar o que na tua vida? É isso. Hoje, que coisa chata. Mas sabe o que é bom? Amiga, sabe o que eu gostei desse assunto? Porque eu tenho certeza que milhares de mulheres que estão nos acompanhando agora, elas vão se identificar. Passa por isso, uhum. E você sabe o quanto que vocês estão ajudando nisso, viu? Porque vocês que são artistas ajudam, mas quem não é artista acha que diz assim, ai, não tenho porquê falar disso, vou sentir somente essa dor. Então, vocês que podem ajudar, ajude. Porque eu sei que tem muitas mulheres que vivem nessa prisão, dizer assim, ai, o marido fez, né, amiga? Namorou. Sim. Pimbou e foi embora. É, já pulou pra Cossi. É, tipo assim, no Brasil. No Brasil. Tipo assim, homem que faz e abandona, sabe? De mãe solo. Tipo, como assim, velho? Uhum. O homem se sai sempre como fodão. Sim. E a mulher se lasca. Sim. E ele não pediu você pra, tipo, tirar, não? Pedindo que se ele pedisse isso, eu juro a tu, Camila, que eu ia bater lá na cidade ele. Dele. Uhum. Quem eu ia fazer ele desaparecer do mundo era eu, que ele não é doido. Sabe como foi o Palma engravidou? Pode já que o seu conhece não dizer. Ele disse que não podia engravidar. Que não podia engravidar. Aconteceu um acidente. Deixa acidente. Eu falar, foi assim. A gente tava lá num ato, né? Aconteceu um acidente. Aí eu nervosa, que era de madrugada isso. Eu ia arrumar uma farmácia onde? Eu tava no quinto dos infernos. Eu sozinha, fui viajar a passeio. Né, sozinha lá. Aí, quando eu tava lá, no meu desespero, eu desesperada, meu Deus, onde eu vou arrumar farmácia agora? Ele olhou pra minha cara e falou assim, relaxa que eu não posso ter filho, não. Disse o macho que já tem filho nas costas. Aí pronto, mesmo assim, eu tomei a pílula, né, mesmo assim. Aí depois que eu fui falar pra ele, né, ele na maior frieza, eu fui tão grávida de tu, ele, poxa, mais um, né, pra eu cuidar. Aí ela falou. Mentira. Acabou comigo. Aí ela falou, aí eu falei, assim? Mais um não, como assim? Aí ele, não, pô, porque eu já tenho dois filhos. E ele tem? Ele gravou, viu? Eu gravei tudo, então se tu acha que tu vai botar pra... Não, mas a gente não quer nada com ele, não. Fique caladinho, você sabe que é você. Fique caladinho do seu lado, a gente fica pro nosso. Que eu não quero gastar dinheiro com advogado, não, viu? Eu tenho muita bolsa pra comprar. Fique na sua. Eita, glória! Deixa abaixo. Deixa abaixo. Vai, Bárbara, bota no microfone. Deixa abaixo, que microfone grosso. É grosso. Microfone, não é? Não, porque é não. Mas tu olha pra cá e lembra, eu falei, brincando, minha gente. Olha, 2000 livre, minha gente, vai. Vocês já pegaram mesmo, boy? Não. Nenhuma. Gente, deixa eu dizer, posso contar uma história que eu contei no meu Instagram ontem? Conta. Que o boy já tentou pegar a minha irmã, não foi, Mar? Se lascaram. Que história? Eu vi esses, é muito bom. Ela ficava com o menino, e eu ficava com o irmão do menino. A gente tava numa festa, o que ela ficava, eu queria ficar comigo, e o que eu ficava, queria ficar com ela. Tipo, dando um desentendido, sabe? E aí? Se não quiser, ela achava feio, o meu ela achava feio. Aí a gente achava a tua resenha. Não, mas mesmo assim, a gente achou estranho. Mas me diram uma fofoquinha, só que pra gente na baixa. Vai. Pra vocês, mulheres, tamanho é documento? É sim, pelo menos a grossura. Tamanho é, porque eu não aguento. Pra mim tem que ser pequeno, porque eu não aguento. Você não aguenta. Pelo menos a grossura, mas como assim? Já pode falar, que hora já é? Já são 11 horas da noite. Meu Deus, acho que pode agora o horário, né? Tem mulher, é pra falar junto. Mas aí, de verdade, na hora do vamos ver. Ou não é, só às de vezes boa. Dói, né? Com alguma exposição. Ela não aguenta. Ô, minha, quem tá falando alguma coisa? Opa, para o negócio do pequeno. Olha, eu gosto mesmo, menino, que eu não aguento. Eu gosto mesmo. Que encaixa tem? Tu tem que gostar do teu marido, mulher. Tu tem que se ligar pro outro, não. Ela tá falando isso. Eu tô falando que ela mesmo diz que não aguento o grande e o grosso. Você disse, o Paloma. Mas eu não disse
aqui que eu não aguento. Fala aqui no microfone. Eu já disse. Vai, deixa. Marielle gosta do grande e do grosso. Ela é a boa. Ela é a boa. Ela aguenta, ela é a boa. A questão é. A gente já respondeu. Falta aqui, ó. Falta vocês dois. Aí, pronto. Porque vocês jogam a bomba pro mais fraco, mas vocês dois vão responder. Olha só, a gente quer baixar que responde. Essa gente. Você vai esperar eu responder? Você responde, depois eu respondo. Tamanho do documento, vamos mais simples. Tamanho do documento. Eu posso ser sério, quando o negócio. Cara, eu não acho que tamanho do documento. Acho que se souber fazer, tá tudo. É, então, é isso. Assim, agora, desculpa, assim, perguntar. Porque tem gente que tem grande, grosso, você não sabe fazer. Bota aqui, pai. Chega lá, faz e vai embora. É porque eu falo isso porque, tipo assim, o meu ex-marido me acostumou mal, né? Então, não sei como. Eita! Olha, agora eu entendi porque o Lucas é apaixonado por carrinho. Então, tipo, ele me acostumou mal porque, amiga, não tem o que reclamar, não. São 13 anos. Porque eu falo assim, eu dizia assim pra ele, dizia, ó. Você, meu amigo, nós somos cúmplices, mas eu quero ter tesão em você e você ter tesão em mim. Então a gente tem coisas que um se atrai de um lado, outro se atrai do outro. Porque vocês já são minhas amigas. Eu não quero ter ele somente como meu amigo. Uhum. Eu quero ter ele alguém como meu tesão. Quando você entra num quarto, quatro paredes, a gente. Tipo assim, eu loucura. E você aqui pro mundo acabar. Então, pra mim, pra mim é documento, porque você se acostumou com documento. Assim, mas você já, com negócio já criaram uma história, alguma coisa assim pra pimentar a relação, uma coisa. Porque assim. Tu então, já não foi mulher. Eu sou fantasioso. Já. Amiga, você gosta? Já que estamos aqui na putaria agora... Eu tô perguntando aqui, tá pinhando. Lucas tá fugindo. Mas como Lucas você tá fala, fugindo. Tipo sexo a três? Não. É, já? Não, não gosto porque eu sou guloso. Então não gosto de dividir na hora. Eita. Mas já fez alguma coisa? Diferente. Tipo, já vestiu alguma fantasia? Não, já. Já tipo, foram fazer em outro lugar fora? Eu já usei calcinha, né, já. Foi igual o nosso amigo quando falou que ele namora e eles botam calcinha, às vezes, pra apimentar. Meu irmão, ele botou uma calcinha pra apimentar o relacionamento. Aí o marido dele agiu de má fé, tirou foto e mostrou pra gente. A gente comentou aí. De paloma, querendo ser um machão, ficou. Ele usa calcinha. Ele tudo bem, bem caladinho. Foi ele mostrar a foto, olha aquela calcinha. É porque eu falo que quem é casado, amiga, há muito tempo, né? Quem era há muito tempo, um quer realizar o fetiche do outro, né? Vocês têm algum fetiche louco assim? Assim, que você diz assim, eu gosto disso, ainda não experimentei. Eu não tenho. Era meu, era teu. Fale. Não, Deus me livre. Bota na mesa. Se for meu, eu estou. É, que fala isso não. Uma nojeira que o menino fez comigo. Não, Mirella não tem não, mas Mirella pegou um menino, beijou um menino. Que tinha TV, acho que cuspi na boca do povo. Deu uma cuspida na boca de mim. Ai, que nojo! Eu vi ele bem pequenininho. Eu disse, ó, que cabra safado, ceboso. Mas na hora, na minha cabeça, porque na hora eu só fiquei assim, ó. Aí eu cuspi na mão, a baba dele. E já enxerguei ele de outro jeito, fiquei com nojo. Já mudou. Mas passou, né, menina? Cuspi na minha boca, menina. Nossa, isso tá é muita nojentice, Deus me livre. Mas cada um com seu fetiche, né? Quem sou eu pra julgar o povo? Deus me livre. Mas ele deveria ter mendito. Eu não tenho não nenhum fetiche, não. Eu não tenho verdade, senão eu vou falar aqui. Eita, depois fala, moleque. Fala, Mar. Agora tu tem fetiche? Então por que tá me catucando? Tá me catucando aqui, gente. Tá me catucando. Mas é teu fetiche? Ó, eu tenho uma pergunta. Pergunta pra fazer pra vocês, a Camila vai dar um recado e já vou falar pra vocês qual é que é essa pergunta. Ah, meu recado, vamos lá. Deixa abaixo. Eu amo que o Lucas vai. Lucas, ele deixa a negócio. Ó, seguinte, gente, Estrela Beth chegou entregando tudo e eles estão junto comigo em todos os episódios aqui do Pod, tá? Mas esse bônus exclusivo é só hoje na estreia. E logo mais o episódio vai acabar e você vai ficar sem. Então, bora clicar, porque Estrela Beth tá com tudo e eu quero ver você com a gente nessa. Fechou? Vai, conta, eu conta. Vou contar. Começar a continuar com a putaria. Já que estamos nesse rolê que o pessoal de casa tá amando, porque também namora, o povo né? Gosta faz um negócio da putaria, quente. Eu quero saber, vocês são mulheres que na hora do vamos ver, vocês gostam de ser submissas ou vocês gostam de tomar a frente e dizer assim, quem manda aqui sou eu, quem controla sou eu. Vai responder por tu, Maria. Vai, minha filha. Vai você. Vai, Patrícia. Eu só tô no rabo, né? Amiga, eu tô tendo a lamba com a mais safada. Do rolê. Se tu conhecesse essa peça, visualiza. Amiga, eu acho que não, viu? É porque você, eu faço e me mostro. Vocês fazem e escondem a unha. Eu gosto do boy que como se chama? Que manda. Que nem uma boneca. Que me jogue na parede, me chame de lagartixa. Mas eu não gosto.
gosto de muitas essas coisas, não. Porque da última vez eu levei um cacete na costela, que fiquei buchuda. Mas não deu não. Eu gostei, foi um negócio selvagem. Mas foi tão selvagem que eu acho que... Ela me deu um murro na... Ele deu na costela. Que quando ele deu na costela... Misericórdia, amiga. Eu acho que Melanie chegou mais rápido no óvulo. Acho que o murro na costela ajudou. E tu, mas tu gosta como? Fala aqui pra gente que se não eu conto. Como é a pergunta? Se tu gosta de se na hora do vamos ver, você quer ser submissa ou quer você tomar controle da situação? Eu gosto de tomar o controle, agora eu gosto de ser submissa. Eu também, eu acho que só de vez em quando assim, mas eu gosto mais de ser submissa. Ai, não, Zinho? A história falou me engravidou, viu? Não, Zinho, mas não morro aqui, de resposta quando quiser. E vocês? Não, porque vocês jogam bomba. Calor. Posso dar jaqueta? Me deu até calor. Amiga, me deu calor, real. Que você joga bomba. E vocês? Ô, gente, diz que vinho deixa o povo mais safado. Vocês estão tudo safados. Amiga, aqui, suco de uva, né? Vocês quatro aqui, tá tudo, né? Faltou a Camila tomar suco de uva. Acho que esse suco de uva, a uva tá podre. Vou enfiar nela. Acho que a uva ficou podre, minha gente. Não, a pergunta pra vocês. Vocês gostam de, tipo, mandar ou de ser mandado? Começa contigo. É porque eu sou assim, ó. Na hora. Eu gosto dessa ideia das pessoas quando me veem assim na roda, pessoalmente, dizem assim: ah, Lucas, você é tão fofinho, tão santinho. Ah, na hora do vamos ver, né? É o que dá o soco da costela. Ele faz na propaganda dele, viu? Deixa não, Carlinhos. Mas sabe o que eu gosto? Eu gosto de surpreender a pessoa que eu amo lá na hora do vamos ver, entendeu? É a pessoa que eu na amo. Hora H. Tu é caladinho, mas tipo, quando é na hora do vamos ver, tu se amiga, mostra, porque, né? Tipo assim, o Carlinhos é o único homem que eu transei toda a minha vida. A gente tá junto há 13 anos, amiga. Então, nunca tive nenhum tipo de relacionamento com nenhum outro homem. Nunca tive. Eu já fiz com mulheres, mas o meu pinto ficava mole. Tu tem medo? Ah, assim, você já fez com mulheres, né, amiga? Com uma amiga, mas toda vez que eu ia com mulher... Mas muitas vezes? Umas 5 vezes. E só tu vivia como, hein, Lucas? Lucas, tu tem medo, assim, com todo respeito, assim, porque pode acontecer, vi? Tu tem medo, porque assim, tu ainda ama Carlinhos, eu entrevistando. Tu passou muito tempo com ele, mas tu tem medo, porque pode acontecer. Nesse tempinho, assim, que você separou sem querer, por acaso, tu encontrar outra pessoa e fudeu. Tipo assim, batei e tu se apaixonar. Porque tem o amor pra sua vida, o amor da sua vida. Quando eu aprendi a não, não, não. Aprendi com a Camila, então, tipo assim, no seu caso, o Carlinhos seria o da sua vida e você... Sim, nessa brecha de iria término... Iria achar o pra, sim, entendeu? Não, Camila, pensa nessa brecha de término. É. Sem querer, você se envolve e gostou. E aí? Principalmente porque ele já foi teu primeiro. Se tu provou de uma coisa, tu gostou. Desde meus 15 anos de idade. Aí? Porque, tipo assim, mulher... Quando eu ficava com mulher... Eu ficava com mulher vontade, pra me, né? auto-me afirmar pra minha família, amiga. Porque minha família é muito tradicional, preconceituosa e tudo. Então, toda vez que eu ficava com mulher, é bem assim. Meu Deus, eu tô ficando pra mostrar pra minha família que eu não sou gay. Sim. Que eu não sim. tô feliz, mas que... Não tô feliz fazendo isso, mas eles precisam me aceitar fazendo isso. Uhum. Então, quando eu ficava com mulher, tipo, meu pinto ficava mole. Eu ficava totalmente pensando em outros homens pra poder me excitar. Até um dia, que eu já falei também isso em outros lugares, que eu peguei um pedaço de um pau, fiquei com uma menina do interior, que era Bianca, o nome dela. Vou até botar o nome dela na roda. Eu não vou deixar abaixo, não. Bianca. Amiga, na festa do interior, e aí meus primos todos já tinham ficado com ela. Eu disse, Lucas, agora é a sua vez de ficar com ela. Na minha cabeça, tipo, eu tenho que auto me afirmar e mostrar pros meus primos que ela vai gostar de mim, que eu vou botar, pra quebrar. E daí eu fiquei com ela, e na hora que eu tava ficando com ela debaixo de um pé de mangueira, eu não tava me excitando. Eu dizia, eu tenho que auto me afirmar e mostrar pros meus primos que eu vou dar conta do recado. Aí tu pegasse o pau. Aí eu fui. Eu disse, vou ali no banheiro, venho já com ela. O nome dela, Bianca. Fui no banheiro, peguei um pedacinho de pau desse tamanho. Não poderia pegar muito grosso, que o meu também não é assim. Eu tenho que pegar um que dizia assim. Não vai fazer muita diferença, mas vai estar aqui alguma coisa dura. Amiga, acredita que eu botei. Você colocou na calça. No eu botei, eu comecei a me esfregar com ela. E aí, tá gostando, sua safada. E daí minha eu me achando, gente. Porque na minha cabeça alguma coisa dura ela tava sentindo, ela tava menos um babado lá embaixo. Pois é. E daí, quando eu cheguei em casa, o negócio tava todo machucado. Ô, Lucas, imagina ela botar a mão na tua calça e vir um pau. Eu não deixava. Mentiroso. Quando ela queria botar a mão, eu dizia assim: não, mas sua safada, ainda tem mais, agora é só o início, eu acho. Mas pra ele você ainda ver. Ainda apimentava o negócio. A gente quer ver o que a gente passa, amiga, babado.
mesmo. É, é meu irmão, tá, meu irmão, ele é gay, né? Hoje em dia ele se assumiu, mas tipo, antigamente... Ah, já namorou, ele é meu ex. É, antigamente, a família dele, ele era muito preconceituosa, sabe? Então, tipo, pra ele se assumir foi muito difícil, sabe? Uhum. Ele se assumiu quando ele veio morar aqui comigo em São Paulo com as meninas. Uhum. Foi quando ele galinhou, se assumiu. Ele não tinha como ele se esconder. E ele virou outra pessoa, sabe? Ele era uma pessoa assim, todo se escondia, se a gente fazia alguma brincadeira, ele já é o quê? Era. Mentira, não sei o quê. Uhum. Então, tipo, quando ele se assumiu, ele virou outra pessoa, já ele é mais feliz, sabe? Quando ele se assumiu, mesmo dele, fez stories dançando, quicando, fazendo, tipo, dançando parece funk. Que ele se libertou. Ele se libertou. É, sim, acho que foi o verdadeiro, ele saiu do armário, porque ele se libertou, ele ficou tão mais leve. Foi? Se jogou. Aí, hoje em dia, ele era uma franga que late. Uma galinha que late. Amigo, mas eu acho que hoje tá mais fácil... Né? Tá, a pessoa se aceitar e a família aceitar ela. Claro que tem situações que, né, a pessoa tem ali a família tradicional, igual você e tudo mais. Mas acho que hoje, né, ainda bem, tá bem mais fácil. Mas posso ser sincera, amiga, vou até falar isso. Porque antigamente eu sei, tipo assim, você... Era bem pior. Contou seu caso, eu tenho de amigos também que, mano... É como eu falo, ó, tem muita gente da minha família que eu tinha tias que falavam pra mim bem assim, Lucas, eu prefiro ter... um filho meu no caixão do que ter um filho gay. Nossa, que pesado. Eu prefiro ter 10 filhas prostitutas do que ter um filho gay. Então, tudo isso... a minha família, ela não me ensinou o preconceito, o amor, assim, de uma forma bacana. Eles me ensinaram muito na dor. Eu tive que ensinar eles com amor. A forma como eu dizia, não, eu quero ser feliz. Eu tenho duas opções. Ou viver a vida que vocês querem que eu viva, sendo gay, casar com mulher e ser frustrado, infeliz... como eu conheço muitos amigos meus que são casados, que têm um monte de filho, e transam com outros homens na baixa, ou viver a vida que eu quero pra minha vida, que é ser feliz. Então, naquele momento, eu pensava, ou eu vou viver a vida que a minha família quer, ou eu vou ser feliz. Eu prefiro ser feliz. Do jeito que eu sou, sem ofender ninguém, sem maltratar ninguém, sem fazer mal a ninguém. Então, assim, a minha família, ela me criticava muito. E eu falo, não vou mentir, a fama, o sucesso, o dinheiro apaga muito preconceito. Porque por mais que hoje eles estejam aí me assistindo... Não todos, não estou generalizando, mas eu falo sem medo. O preconceito pode existir aí dentro deles, ou até mais, ou até maior. Mas eles engolem, porque a forma como você pode proporcionar uma vida melhor para cada um deles faz com que eles engolam o preconceito e digam assim, ai, tá bom, eu amo, toma aqui. Pode odiar, pode achar feio ainda. Eu com o Carlinhos na época, a gente se beijava e tudo, mas o preconceito se torna menor, porque a forma como você pode proporcionar as coisas boas, amiga, acaba dizendo assim... Ai, deixa meu preconceito de lado e agora eu sei que você pode me oferecer o melhor pra mim. É isso mesmo. Aí eu coloco cada um no lugar, porque eu sei exatamente quem é quem. É assim mesmo. A gente é assim também, né, Mi? Tem gente, meu amor, que nem olhava na nossa cara. Que hoje em dia, oxe, eu te amo, não sei o quê. Você é a melhor, não sei o quê. Nunca nem falou com a gente. Aí eu pego e falo, bebezinho, vem cá. Tu lembra naquele dia, naquele mês, naquele ano... Pronto, porque eu sou a pessoa que... O que a pessoa faz hoje, eu guardo, porque eu sou vingativa. É, meu. Ela guarda e passa na cara. Vocês entrariam num BBB da vida, amiga? Sangue de Cristo. Você já participou de um reality, né? A Ilha, né? Minha gente, ó, não foi um BBB, mas reality é muito difícil, viu? É, né? Ai, meu Deus, tá repreendido. Você ganhou 250 mil, não foi? 250 mil, mas... Dá um pouquinho... É o primeiro lugar? Foi o primeiro que eu participei, mas... Não, mas tem, tipo... Foi a primeira edição. Vencedor. É. Não, tem o vencedor do jogo, né? Que tira a onda lá jogando. É, tem o vencedor do público. Foi tu. Você foi do público. Eu fui do público. Porque era burra, minha filha, não sabia nem o jogo. Montar o um negócio, eu endoidava lá. Que legal, cara. Mas tem vontade de entrar no BBB. Mas eu tenho medo, porque quando minha filha bebeu o suco de uva, eu endoido. Mas tem vontade de entrar no reality. Você se entrasse... Ia ser babado. Babado, tá gelado. Eu tenho medo, Deus me livre. Ele ia sair de lá com um rabinho na barriga. Mas você é um que fala muito que vai entrar e nunca entra, né? Ai, a Luma vai estar no BBB. Vai todo ano eu entro pela boca do povo. Todo ano eu entro. Eu também, amiga. Eu queria BBB. Você também, eu vejo, amiga. Veio o bebê. Veio o bebê. E se ela sair de lá, vai ser com o outro bebê, viu, na barriga, que palma é fogosa. Ela não vai aguentar muito tempo, não. 3 meses pra entrar. Mulher, eu aguentei... Eu tô aqui 11 meses pra não aguentar 3 meses. Quem não aguenta é tu. Que não passa uma semana sem ver teu namorado. Que já fica... Eita. Quando eu ver ele, parece galinha no fio. Ixi, Deus me livre. A pergunta que Lulu fez pra mim. O que é mais difícil, assim, pra você em um reality show? Porque eu fiquei sabendo que você não entraria mais nenhum. Oxi, eu fiquei traumatizada. Foi a convivência. Tipo assim, um monte de gente, sempre tem uma pessoa difícil, né? Diferente, gente diferente. Mas tinha uma certa pessoa ali que eu pensei, tá repreendido, em nome de Jesus, meu velho, nunca mais eu entro. Eu pensei que a menina foi paga pra atormentar a vida dos outros. Uhum. Porque, oxi, Deus me livre.
É caótico, aquela, né? Serpente venenosa mesmo. Mirela. Não, assim, lá. Aqui, hoje em dia, ela deve ser uma pessoa diferente, né? Mas lá dentro... Eu acho que lá dentro... Uma pessoa que me prejudicou. Me prejudicou, minha saúde mental. Destruturou você, né? É, destruturou. É, olha, o povo não escutou agora. Meu Deus. Falei não, é ela mesmo. Eu falo pra Mirela, lá dentro é uma coisa... pessoa. É, porque, às vezes, a pessoa é tão assim... É, querendo engajamento, querendo... Competitiva, querendo um prêmio, sabe? Que se transforma numa atriz dentro de um reality. Lá, aqui fora pode ser que ela seja outra pessoa, né? Que, mas tipo, lá dentro, o que aconteceu lá dentro, né, Mi? Pois é, menina. Ô, Mi, mas o que aconteceu lá dentro? Ficou lá dentro. Hoje ficou dia, lá dentro, tipo... mas ela ainda trouxe lá aqui pra fora. Fica avisando o tempo todinho com o meu nome. Não tira meu nome da boca, mãe. Vai-te embora te regenerar. Agora mesmo, tá dando um pouquinho, um minuto de fome. É, deixa, tá bom. Mas você entraria em algum reality? Ah, amiga, eu já vi que já saiu, né? Que tu ia entrar no BBB. No BBB, é. Todo ano também eles colocaram. E aí depois eu fiquei assim, ah, não entraria. Só que eu acho que é diferente quando o convite chega. Eu acho que, tipo assim, você pensa assim, pô, velho. De uma forma especial. É único. É, eu não vou viver isso em nenhum lugar. Aí eu acho que dá vontade de ir. Não sei, o convite não chegou. Sim. Ah, eu não sei. Eu dá vontade bora de ir. Convidar, viu, aqui da mesa. Escolher alguém, escolher um dos dois e bora. Bota os dois junto. Eu penso assim, olha, que o artista que hoje não quer entrar no BBB é porque ele deve muito. É, eu tenho. Eu você já, entende? É. Ah, beleza, Lucas, mas é muita exposição. Não, você amigo, pode não acho que seja dever. Acho que seja também a pessoa, talvez, só querendo guardar a sua saúde mental, amiga, porque é caótico. Não, tudo bem. Não, até pra pessoa que tá mais amada do mundo. Amiga, eu entendo, mas assim, tem uns que eu conheço que não entram porque sabe que o povo vai deixar de seguir na hora, sim, você entendeu? Não é entendi. Todo mundo, né? Mas igual, por exemplo, o povo... Tem muita gente que é medo. É, porque nem Jesus agradou mas todo mundo. Quem que somos antigamente... nós? Então você pode ser querido o que for. Vai ter gente que vai achar um defeito. Mas eu acho que vai começar a falar, vai criticar sua família, aí... Sabe, é foda. Porque se Deus não agradou todo mundo, quem somos nós pra agradar? Eu tenho medo de ser cancelada. Então. Porque, meu amor, eu... Porque tu é tu. Eu sou eu, véi. Eu acho que antigamente ninguém tinha esse medo, sabe? Quando entrava no BBB. Acho que tiveram esse medo depois daquele Big Brother. Da Carol com K. É, da Carol com K. Acho que ficaram com medo assim. Mas antigamente, tanto que as pessoas entravam como se... É, sim. Sem pensar no amanhã. Viviam... Hoje em dia, não. Hoje em dia, o povo já entra assim, com medo. Já entra, tipo... Querendo ou não, com tipo, ai, vou ser bonzinho. Vou ser assim, pra pessoas gostarem. Eu vou falar. Se a pessoa se crescer pro lado dela, fica com medo. Então, eu acho que pra uma num BBB da vida, ela ia ter medo. Tipo, se a pessoa fosse... Mas até o meu limite. Acho que quando eu ia explodir, acho que eu ia... Hora, ou ia cancelar, ou ia ser expulsa por agressão. Mas é melhor ser cancelado, sendo você, que depois você aprende e melhora. Porque você viu ali o seu erro, coisa que ninguém viu. Do que ser falso e ficar sendo amado, porque você é falso, minha gente. É verdade. Você tem que apanhar na vida mesmo. Errei ali, pronto, gente, aprendi. Ele entraria. Não, mas sabe o que eu penso, amiga? Assim, eu sou uma pessoa... É que eu não tenho medo de ser o que eu sou com câmera ou sem câmera. Uhum. Se nada disso fosse pro ar, eu não tava nem aí. Porque a gente tá sendo o que a gente é, de fato, acabou. Então, eu penso muito dessa forma, sabe? Eu acho assim, que tem experiências que vale a pena você viver pra mostrar que você é aquilo que você mostra nas redes sociais. Então, assim, eu nunca digo nunca, sabe? A Fazenda já me convidou 4 vezes, umas 3, 4 vezes. Mas foi um ano que eu perdi meu pai, perdi minha avó, perdi minha mãe. Então, eu não tava psicologicamente... Eu não tava psicologicamente pensando nisso, sabe? Então, eu digo assim, eu deixo nas mãos de Deus. Eu falo, Deus, que seja feita a tua vontade. Se for pra mim, que venha. Se não for, que seja pra outra pessoa, que faça o melhor e acabou. É isso. Deixa eu dizer uma coisa. Quando a gente conheceu o Lucas, ele foi tão bonzinho, né, amiga? Ele falou, caramba, que menino. E ele é isso. É, tipo assim, a gente nem tava no auge dos auge, não. Não tava isso tudo. Não, a gente tava normal. E ele tratou a gente tão bem, velho. Foi lá, descalço, com um shortinho, buscar a gente no hotel. Foi lá, tão bonzinho. Tipo assim, quando ele falou, ai, vamos pro podcast, né? A gente falou, ai, vamos. Tão bonzinho, velho. Na hora, quando ele falou comigo, me ajuda. Ele falou, gente, a gente vai. Meu Deus, desmarca o que tem que... Se tiver coisa, desmarca, que foi ele. Ele é tão bonzinho. É, eu falei, olha a oportunidade que ele deu pra mim. Quando Camila chamou, eu falei, ó, minha gente, Camila. Ela chamou a gente. Aí, meu amigo, vem. Eu nem vi, Camila. Amiga, mas... Gente, eu fiquei bestinha com a foi o que a gente falou. Os a gente dois só conhece são as maravilhosos. Pessoas. Não é na hora do vamos ver. A gente conhece as pessoas. Quando se vocês forem lá no meu direct, eu chamo vocês pro Natal da Vila. Eu chamo vocês pro meu aniversário. Chamo vocês pra muita coisa. Porque, gente, tem gente que só quer a gente no momento do vamos ver. É isso mesmo. Não auge dos auge, né? Mas que bom. Porque você também acaba filtrando. Você sabe quem é. Não é querendo falar, não. Mas, tipo... E, Camila, tudo que ela falou, né, Mi? Parece que ela realmente ela acompanha a gente mesmo. Ela fala tudo, minha. Acho que ela tem que perguntar se a tua festa não foi pra mim. Chama por 10 milhões. Chama a gente, viu, moleque? Eu gosto de festa. Eu chamo. Tá com medo de graça. Ano que vem tem minha festa, viu, gente? Eu vou. E eu vou deixar a Melanie ficar com
com vovó. Que mamãe vai dar linha. Você contar uma fofoca agora. Gente, mas aí você, você fala alguma fofoca agora. Cuidado. Então, não. Olha, o Loma. O Loma bateu 10 milhões. Já tinha 10 milhões, ué? Tu batesse 10 milhões, tinha não. Eu tinha 10 milhões, eu tinha acho que 9,9. Bateu 10 milhões, aí! Eita, que glória, chique, Loma! Ai, meu Deus, deve, deve por tudo, deve por tudo. Onde amém, um homem. Tinha caído, foi fácil. Eu tinha caído com essa atualização do Instagram. Essa atualização todo mundo. Caiu. Vocês perderam também, seguidor? Eu perdi uns 300 mil. É normal, eu perdi isso muito também. Não, será que foi normal? Mas depois voltou, né? Foi voltando. Vai voltando. Não tudo, mas foi voltando. É. Mas meu Instagram, desde que atualizou, é, tipo, tá ruim, sabe? Não tá entregando pra todo mundo. Pois é, então. Tem que pedir pro povo dar o... Deixar o sinal... Como é que fala? O sininho ali, ó. A notificação. Vale é. Ô, Camila, eu tenho uma pergunta pra fazer pra você, tá? Lá vem. Você me entrevista, eu entrevisto, a gente entrevista as meninas. Mas eleva essa pergunta. Antes de você ser, amiga, uma YouTube famosa, bem-sucedida, próspera aí há muito tempo, uma das primeiras aí do YouTube, também do Instagram, você queria ser o que antes dessa fama? Amigo, então, eu queria ser dona de restaurante. Eu queria ser chefe de cozinha. Chefe de cozinha? Não sei fazer um miojo, gente. Mas é isso. Mas aí eu queria fazer o curso pra poder saber cozinhar, fazer aqueles bolos, aqueles trem, aquelas comidas chique, bonita. E aí não fiz faculdade, né? Não entrei na faculdade. Entrou. Não. Sabe por quê? Porque eu tomei 3 reprovações, né, amigo? Eu sou burra, né? E aí eu não fazia. Eu falei, eu não sou boa na exata nem na humana. Ferrou, o que que eu vou fazer? Eu não sei nem o que é exata e humana. Amiga, nem pois eu, é. Menina. Como é que é isso? O que é isso, exata e matemática, humana? Matemática, português, né? Exata, é vibe. O que é exata? Exata é a parte da matemática. E é humana. E humana é a parte do português. Português, história, ciências. Pronto, a família não quer, véi. Porque português, eu erro mais que tudo. Quando eu vou escrever um texto, alguma coisa, eu peço pra Marielle ler, porque eu boto vírgula, boto ponto, não tem. Matemática, eu não sei nem somar, nem dividir, nem subtrair. E pronto, eu e tu, Mia, a gente é uma gêmea. Me corrija, eu abro no Instagram, Mia, tá errado. Eu vou lá e boto estuda. Foi o corretor, mas era eu mesmo que não sabia. Sabe por que eu fiz essa pergunta pra Camila? Porque antes da Camila falar isso também de chefe, eu queria ser professor. Até saber quanto o professor recebe, né? Inclusive, meus professores gente. Do meu Brasil, vamos merece reivindicar mais, não é, aí. Minha gente. Porque não tem ninguém que não passe na vida sem um professor. A minha prima é professora. Eu falo, gente, ela merece ganhar mais. Ela é tão maravilhosa. Dedicada. Ela ensinou tudo pra agora gente. Agora é uma profissão, né, que tipo, é tão assim, que a pessoa precisa, né? Lucas, e é ganhar tão pouco. Deu voz a isso, amém. Bora falar. E agora eu quero saber de vocês. Eu queria ser professor. E agora eu quero saber de cada uma. Antes de vocês serem essas artistas famosas, internacionais, bem-sucedidas, estouradas, o que é que você, Má, queria ser antes? Oxe, porque eu, sabe porque eu bebi, não foi? Eu queria ser policial. Agora, amiga, eu gaiada toda. Eu gaiada, queria ser policial. Mas, assim, vê. Amiga, você roubou o barraco, todo mundo. Então, por que você roubou, então? Fala aí, pede desculpa. Anda, tá. Ela tá assistindo muito um filme, minha filha. Aquela eu gosta de tatuagem imaginal. Por quê? Gosto mesmo, mulher. Ai, tu não gostava, não, tu solteira. Vocês não gostam, não. Ver um marginalzinho assim, todo tatuado, com carinha de. Um sorrisinho na sobrancelha. Um sorrisinho bem bonitinho, com carinha de. Olha, o imaginal. Vocês não gostam, não. Não vão te julgar. Deixa baixo. Não vão te julgar. Acho que eu queria até com quem no bolso aí. Ele deixa eu revistar. Eu ia falar. Não, para. Fiquei tão bom. Deus me livre. Ai, tá repreendido. Olha que rapariga. Gente, eu queria ser professora de educação física. Tu vai estudar. Só que eu reprovei 3 vezes. Eu já tenho 3 vezes também? Amiga, eu também. Sério? Gente, que orgulho vocês. A gente tá orgulhoso. A gente tá orgulhoso. Você tomar. Gente, é porque eu tinha aprendido em baixa escola, pô. Só mulher doida. Passei porque a professora ficou com pena de mim e passou. Ô, Mi, mas você queria ser professora de educação física por causa dos agachamentos? Eu gostava de malhar, sabia? Eu falava, ah, eu queria ser. Ô, Mi, tu gosta de fazer agachamento? Hoje em dia eu desisti, eu não gosto mais, não. Tu não gosta de fazer agachamento, não, é? Só. Ah. Só nozinho. Só nozinho. Só nozinho. Só nozinho. De resto, não aguento mais, não. De resto, não aguento mais, não. Eu acho que eu queria ser psicóloga, né, Mia? Eu não lembro. Tu é tão boa, nega, pra tu ser psicóloga. Sou não, é que tu vem desabafar com quem? Na primeira oportunidade. Ih, é mulher, pô, pronto. Eu falava, se eu fosse psicóloga, ai, porque não sei o que, dizer burra. Já era. Deixa eu ser burra, porque tá aí persistindo no erro, te traiu, ai, que traiu. É, então, termine.
Por isso que ela não foi, tá, gente? É isso. Psicóloga. Eu acho que eu queria ser psicóloga ou então estudar administração. Sei nem de matemática, mas não sei. Não sei porque eu queria. Mas tu fazia, né, Mar? Estágio. Eu fiz estágio. Dá pra ouvir, era remuneração. Fiz estágio, terminei os estudos, fiz estágio. Vem, meu irmão. Ela fazia estágio antes da gente ser famosa. Ela tava fazendo estágio. Trabalhando pra comprar a blusinha, comprar uma roupa pro ex. Menino, o povo tá pedindo no chat muito que chegou amiga, no meu ouvido. Pergunta, aqui. Fiquei sabendo. Batalha de rima! Homem, então me segura pra fazer a batalha. Não, vai, vai, vai. E aí, menina? Vai pra aqui. Misericórdia, mas eu sou muito amiga. Ela tomou! Vai, começa por quê? Eu quero me dançar aqui em cima da mesa, que tu prometeu. Bebiga, eu já fico espiando em seu bebê, minha gente. É melhor ficar quietinha, porque senão eu endoso. Aí você vai com uma batalha, vai querer mesmo você. Vamos lá. Não, batalha de milhões agora, para tudo, Brasil. Maria, pai, Maria, bebê, tá pronta, amiga? Eu tô pronta. Eu sou péssima, mas eu tô pronta. Vamos. Bora, me dá um pouquinho. Me ajude uma coisa sobre Camila, a ficha é linda pessoalmente. Então eu ia falar sobre isso agora. Minha gente, a ficha é linda pessoalmente. A bunda dessa lapa. Assim, quando eu cheguei aqui e vi esse bundão, falei, mulher, pra que tu tá mudando? É a dúvida da sexualidade. Amiga, vou dizer uma coisa pra você. Quando eu cheguei hoje, eu vi a Camila. Ela é uma gata. Como você tá babada. Você fez uma maquiagem tendência aí, amiga, essa maquiagem? Muito obrigada, amiga. Essa maquiagem é tendência, amiga? Eu sei lá, amigo. A menina que fez, a vida. Diga uma coisa que eu achei lindo hoje, porque eu e a Camila, a gente não combinou de vir de preto. A gente não mandou mensagem pro outro. Amiga, vai de roxo. De rosa a gente combinou. É. Sintonia de milhões. A conexão aí, ó. E tá solteira, né, amiga? Com a Mi também. Você tá solteira, Camila? Eu tô solteiríssima. Então, tão perdendo, viu? Que a bicha é bonita. Não. É maravilhosa. Obrigada, gente. Vocês que são lindas demais. Daqui a pouco, do jeito que o povo da internet ia, tá shippando aí a Camila. Gente, vocês viram a sintonia deles? Uma Amiga, você namorou 10 anos com o Carlinhos. Ninguém vai 13, amiga, 13. Ninguém vai shippar a gente. 13 anos aí. E ninguém sabe, né? Quando eu vejo um priquito, eu corro, não fico. Amiga, posso chamar alguém rapidinho antes da rima? Porque? Posso chamar alguém rapidinho? Juzona, cadê a Juzona? Tira a máscara, vem aqui dar um alô. Olha pra Gilzona. Gilzona, manda um beijo pra minha mãe. Minha mãe é tua fã. Qual o nome dela? É Cláudia. Cláudia gostosa. Gilzona, terra linda, maravilhosa. Deixa eu fazer um vídeo. Peraí, Gilzona. Olha pra Gilzona. Cláudia. Vai, Gilzona, manda um beijo pra minha mãe. E aí, Cláudia, minha parceira. Tamo junto e misturado. É tudo nosso e nada dele. Se for dela, estou. Vem em panela, papai. Só do Eita, mulher, vocês aqui é uma bênção, glória viu? Glória a Jesus. Olha, essa minha parceira, essas duas que é gêmeas. Moleque, essa mulher gostosa não do é, caralho. Não é, Gisona. Fala aí, gente. Não, eu vou bonita. Passar o Pix pra vocês. Vocês estão tudo me elogiando hoje. Mulher, essa menina daqui é bonita. Não é não, Gil. Menina solteira. Menina, é um vacilão tá da perdendo, porra. Tá perdendo, tá perdendo. Tá fim de carreira desse jeito. Eu vou virar casaca. É um jeito, minha irmã. Cada mulher tá no grau. Toda num coladinho, menino. Olha assim, toda eu falei, bicho, ainda bem que meu namorado não veio. Mas o namorado daquela ali, eu tô tomando conta, viu? Gente, conta aí a Gisuna, que Jesus abençoe. Que esse podcast maravilhoso seja de muito sucesso. Vitória, bênção sobre a vida de vocês, chuva de bênção. Que os seus sonhos venham a ser realizados. Que esse dia seja um dia maravilhoso, essa noite maravilhosa. Que tenha muito sucesso, muita paz, muita tranquilidade, muito amor. Que apesar de tudo, nós somos mais que vencedores. Vitória, estrela de paz. E Gilzão na terra, linda, maravilhosa, gostosa e desejadíssima das nações. Tô aqui pra jogar duro. Que Deus abençoe meu parceiro Lucas Guimarães, que aqui é um menino do bem, merece. Ele, ai, que Jesus abençoe ele, velho. Eu amo muito ele, de verdade. Aqui é um menino do bem. Esses dias eu tô com ele tudinho, eu sei. O empenho, o sucesso todinho, que ele tá aqui pra dar o melhor aqui dele. Viu? Porque ele esse é o verdadeiro Lucas Guimarães. Que Jesus abençoe vocês, amém. Lindas e maravilhosas. Obrigada, amém. Gilzona! Biriba nele, Gisona! Amiga, só pra dar um parênteses aqui, Gisona, antes de o Carlinhos mostrar ela pra internet e tudo, ela era uma gari. Ela tem quatro filhos, ela trabalhava como gari, já passou muita fome, já fez muita coisa. E hoje, tipo assim, eu falo pra ela, amiga, eu peguei você como uma mãe pra mim. Ela tem quatro filhos e eu tô aqui em São Paulo com ela, trabalhando, fechou o cabelo, dente, publicidade. Ué, uma gata, viu, Gil?
E amiga, se cerque de pessoas do bem, porque se você se cerca de pessoas do bem, você vai estar sempre pra cima. É isso, é verdade. É verdade. Razão. Onde que nós estava? A batalha de rima. De rima, da rima. A batalha de rima. Pode botar a base. Segura. Tem que botar a base. A base pega direito autoral? Aquela. Então a gente faz. Antes de começar, eu posso ir fazer xixi. Eu ia pedir isso. Então vai. Tá nervosa. Se for as três, dá merda. Fazer xixi. Claro que dá, Júlia. Deve estar as três convidadas. Outro anjo aqui é a parede. Pode ir, não tem problema não. Pode ir. Vai, eu fica aí, Miranda. Mulher, deixa eu. Vai, eu consumi muito xixi. Ei, pode ir que eu converso com o Lucas. Não tem problema, não. Pode, vai. Mas só tem um vaso, vocês sabem, né? É, vai, eu fico com a gente lá. Fica aqui, fica aqui, Mi. É minha gente também. Toque, vou fazer estimão, vou segurar, viu? Ô, Mi, você segura aí pra depois a gente começar a nossa rima e a gente arrasar, né? É isso, não. É isso. Pode botar a base pra gente jogar o... Eu acho que essa oficial, essa do tan, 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 essa pega direito autoral, né? Mas será que tem alguma de trilha branca? Eu vou ficar devendo pra vocês. Ô, Mimi, conta foi fofoquinhas. Isso que eu percebi da minha produção. O que é que gostaria de saber? Enquanto as minhas foram pro banheiro, o que eu posso perguntar saber? Uma fofoquinha aqui, amiga? Qual fofoquinha conta? Vai. Uma fofoquinha, porque tipo assim. Ai, agora, oi, Mi, tudo bom? Tô com saudade, não sei o quê. Ah, do meu auge, né? Que eu tô colocando no auge. Mi, sempre te amei, sempre fui fã, sempre não sei o quê. Como é que você reage a tudo isso hoje? Porque você tem direito de colocar cada um no seu lugar. Não me valorizou antes, agora é agora a minha hora de dizer assim. E foi muito rápido, né, amiga? Eu lembro que você tava comemorando, tipo, 6 milhões hoje. Hoje mesmo eu tava fazendo 6, ficou com 5 já. Minha gente, vou dizer uma coisa a vocês. Tanta gente falou comigo que nunca falou na minha vida. Que eu, tipo assim, eu fico com medo assim, de me achar, né? Mas eu não me achei, não. Eu respondi normal. E quem eu não vi, tipo, eu não respondi. Mas vem, vici, eu fiquei, oh, é tão bom. Eu gosto de galinha pra minhas galinhas, tudinho. Se eu ver, eu respondo, que eu fico com pena. Mas já aconteceu isso do povo vir. Menina, não sei o quê, saudade, né? Aí eu vejo, né, que eu não botei no lugar nenhum, eu deveria. Mas eu deixei, porque eu fiquei com pena. Mas vê, tipo, gente que, tipo... Sei lá, nunca falou comigo. Tava eu, Marielle e Paloma. Só falava com o Paulo. Oi, passei o quê? E, tipo, eu e Marielle ficava ali. Aí veio falar comigo na maior intimidade. E eu pensava, tipo, meu Deus. Aí eu fui ali e respondi, mas... Eu fiquei na falsidade, entendeu? Mas você sabe, né, com quem que você tá lidando e tal. Eu acho que a gente sente, né, também. Isso é bom, amiga, porque isso diz muito mais sobre você do que sobre qualquer outra pessoa. Porque talvez qualquer um no seu lugar não falaria. Aí você vai lá, para, fala, porque isso é muito mais sobre você do que sobre qualquer outra pessoa. Mas eu vou dizer que eu... Tenho isso. Aí Paloma, não. Paloma é tão ruim, minha família, você não vai responder. Aí ela pegava, deixou abrir, vai ficar no vácuo. Aí ela abria e deixava no vácuo, porque ela tem ranço. Isso. De quem fala com ela e não fala comigo. Às vezes eu nem guardo, mas ela guarda. Aí o que ela fazia? Abra e você vai deixar no vácuo. Aí ela abria, deixava no vácuo. Depois eu ia lá, oi. Respondia com pena. Ela é muito Debora, burra. Tava a Miranda é muito burra. Essa pessoa te tratou mal. Em tal evento, nem falou contigo, só falou comigo. Tipo, te rebaixou tu e Mai, tu foi lá. Agora tá falando contigo. Aí eu fui lá e respondi, sabe? Mas ela não... Ela me tem que ser produção, ruim. Produção, música de suspense. Vou falar um negócio pra Camila aqui. Eita, gente. Cadê a música? Isso aí, mais alto. Amiga, mas isso é verdade, sabe por quê? Porque tem gente que consegue enxergar as nossas... Eu falo assim, as pessoas enxergam muito as pingas que a gente toma, mas ninguém vê os tombos que a gente leva. E existem muitas pessoas, inclusive aqui hoje, neste lugar que a Camila me fez o convite, junto com a Virgínia, que amiga antes, tava nem aí, mal falava, não sei o quê. Ai, amigo, me leva pro podcast. É mesmo? Me leva pra mim, pra você entrevistar junto com a Camila, me leva. Aí eu disse, tá bom então, vou te levar. Você sendo que você nunca me levou, quando você podia me levar pra algum lugar. Então por que é que hoje a gente também vai poder levar alguém, né, de verdade? Então eu sou muito assim, amiga, comigo é 8,80. Ninguém planta arroz pra colher feijão. Então cada um só tem de mim aquilo que merece. Isso não é muito sobre eles, é muito mais sobre mim. Porque no fundo agora a gente eu quero sabe... nomes. Eu ia perguntar. Amiga, teve uma que passou aí uns 2 anos sem falar comigo. Daqui a pouco ela disse, amigo, me fale... É porque eu tenho um curso pra fazer agora, pra lançar. Amiga, a pessoa morreu pai, morreu mãe, morreu vó. A pessoa nunca mandava mensagem pra mim. Aí daqui a pouco, amiga, eu tenho um curso pra lançar. Eu te amo tanto, você é meu... Eu sou sua fã. Aí eu digo, eu vou divulgar o mesmo curso que você divulgou na minha vida. O curso do sumiço, que você sumiu por Vai 2 anos e nunca mais voltou. Você falou? Você amiga, falou? Mas tem que aceitar muito isso, assim. Amigo, o que acontece? Tem muito, tipo assim, por exemplo, né? Às vezes você precisa de um favor, a pessoa nem responde.
Aí, quando a pessoa precisa, ela te procura. É isso mesmo aí, tem assim. Muito. Mas de pedir favor, assim, desse jeito, assim, que era uma coisa... É porque o que acontece... Amiga, a pessoa passou 2 anos sem falar comigo. Quando ela quis lançar um curso, ela veio falar comigo. Eu digo, tá bom, então... era o que eu ia falar, eu vou sabe? Fazer, eu vou divulgar o curso do sumiço, como era você que eu... sumiu na minha vida. Era o que eu ia falar. A amiga é, tá ali, responde. Mentira, eu sou esse tipo, pra também. Agora tem gente, viu, na nossa vida também, amiga. A gente deu uma caída, a gente sumiu, né? Aí, tipo, quando a gente sumiu, eu lancei uma música que acho que foi Chonadão, se eu não me engano, ou foi Bate com Vontade, não lembro. E aí eu mandei mensagem pra vários amigos meus, que eu achava que era amigo famoso, né? Aí me ajuda a divulgar tudinho, sumiu. Sumiram, Quando eu anunciei minha gravidez, minha gente, eles todas as pessoas que eu mandei, ai, linda, não sei o quê, até falar te amo, falou. Eu fiquei, hora, tipo... Né, amiga? Tu acredita? Tipo, isso é muito chato, sabe? Não foi ninguém, tipo assim, eu posso visitar, nem isso. Nem isso. Tinha gente que falou, ai, não, eu amo você, não sei o quê. É, eu vou estar do seu lado, não sei o quê. Amo a bebê, eu vou visitar a bebê, não sei o quê. Mas ela nem nasceu. Cadê que mandaram mensagem? Nada, tipo, na hora. Nada. Tipo, isso é muito chato, sabe? Mas eu acho que isso fala mais sobre a pessoa. Total. Fala muito sobre a pessoa, sobre o caráter da pessoa, é sabe mesmo. Isso? Isso é. 100%. 100%. E deixa eu te perguntar uma coisa, né? A primeira música, né, que você lançou, Envolvimento, né? Foi a primeira, não foi? Foi. E você teve ideia da onde, como surgiu? Foi gravar de um celular no escuro. Então, quem fez as músicas foi Mirella e Marielle. As duas. Aí... Mas você tinha vontade de ser cantora? Não, tinha nenhum pingo de vontade. Vocês fizeram... Mirella fez, falou... Eu sempre fui sem vergonha na cara. Então, tudo que Mirella e Marielle falava pra eu rir, eu ia lá e fazia. Então, entrou dentro do guarda-roupa. Mirella falou assim, vou gravar a tua música agora. Entra dentro do guarda-roupa. A gente tirou a roupa todinha do guarda-roupa das meninas. E eu entrei lá dentro, coloquei um fone, tipo esse. Foi o estúdio. Que Mirella tinha. E, tipo, foi o estúdio. Eu derrubando o estúdio. Gente, foi tá mal. Tudo bem. Aí, tipo, a gente fez a música. A Mirella editou mesmo no computador. E, tipo, a gente gravou lá no quintal da casa que as meninas moravam. E aí, lançou no Facebook. Todo mundo amou. Viralizou. Não, viralizou. Lá na cidade da gente, viralizou de um jeito que não tá entendendo, no bairro, na verdade. E aí, o DJ que eu falo, e aí, DG, é um DJ. A gente não tinha dinheiro pra pagar ele pra produzir. Maravilhoso, né, pai? Ele é muito bom, muito bom, muito bonzinho. Ele aí ele falou foi, que Deus chocou no coração dele. Aí ele falou assim, Deus chocou no meu coração, vem pra cá, porque eu faço de graça. E aí gravou o Envolvimento, que é tipo, é a versão que é hoje. E a gente gravou, aí Mirella fez o clipe, tudinho. Marielle também, Marielle que me produziu junto com meu irmão. Pintou. Mirella filmou, Marielle que Mirella botou que os looks. O primeiro clipe, né? Porque você fez um outro depois com Condzilla. O primeiro mesmo que estourou, que é aquele que eu tô na bicicleta. Sim. A gente fala que é o Envolvimento Raiz, né? O Envolvimento Raiz. E aí, na hora que foi postar, que Mirella avisou pro Instagram dela, que ela tinha muito seguidor. Na hora que muito foi postar... Muito seguidor, 60 mil, minha gente. Pra gente, na época... De milhões, não, de milhões. 30 mil, eu me achava... Cara, minha gente, obviamente, que quem tem, obviamente, é batalhado, tudinho. Mas assim, era muito incrível que eu tinha 30 mil. E era 100 mil visualizações, é por causa da galinha. Foi aí que estourou, eu acho. Porque eu dava susto. Tudo que eu faço hoje, agora. Sim. Eu fazia também. Ela fazia antes, sabe? Aí jogava coisa, acordava e aí, menina. Olha, vê que incrível. Eu acho que foi Deus na nossa vida. Porque, tipo, quando ela ia postar, faltou energia. O Wi-Fi caiu. Ela sempre conta essa história. E eu conto, porque eu acredito que foi Deus. Foi mesmo. E apareceu uma barata. Faltou energia, parou a internet. E aí apareceu uma barata. Quem tava com a gente sabe. Em cima do roteador, a barata ficou. Quando apareceu a barata, voltou a internet, carregou o vídeo. Quando carregou o vídeo, 100%, o vídeo foi postado. A barata sumiu e parou. A internet acabou de novo. Aí o meu primo pegou e falou. Foi. Aí meu primo falou, isso foi Deus. A barata é Deus. A barata é Deus. Aí, tipo, é engraçado. Eu passo mal de rir, pode rir. Viu, meu amigo? Eu ia rir, meu amor. Olha, pode rir. Mas, tipo, foi surreal. Eu acredito muito nisso. A barata sumiu. Foi. No outro dia tinha repórter, tudo na nossa no porta. No outro dia tinha repórter na nossa porta, batendo na nossa porta. E se escondeu debaixo da cama. Aí, meu Deus, a gente vai ser presa. Tá vendo, Mirella, que eu disse a tu? Vocês ficaram sem internet à noite, então vocês não viram como foi a música. Não, a gente não viu. A gente não viu. Tinha não sei quantos mil, tipo, de visualização. Repórter. O povo pedindo pra tirar foto comigo. Filme, aqueles filmes de mentira que a pessoa acorda famosa. Foi isso. Caraca. Mas é muito incrível essa sensação. Para pra pensar. Tipo assim, a gente tava... Não, é legal demais. E deu isso onde a gente tá dormindo. Hoje. Imagina você dormir de uma forma e acordar de outra. É filme. Parece filme. É filme.
Parece filme real. Tipo, foi muito filme, sabe? A gente ia, opa, na rua, o povo pedia pra tirar foto, tudo. Uma balinha. Não que eu seja fofoqueira. Ih, eu quero uma balinha de movimento. Vai, pá, por favor, tu quer fazer a voz. Envolvimento diferente, eu enfim, não é você. Dá você. Autotune, vai, eu vou sentar e vou que pare de rir, bonitinha. Não, vai. Esse hit é chiclete, naturalmente vai ficar. Sento, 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 quico devagar. Sento, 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 quico devagar. Não, minha filha. Eita, Glória. Eu tenho uma pergunta pra fazer. Eu amava você. Vocês duas assim lá. Tu lembra, né? Eu já sabia. Olha, muito bom. Amiga, vem cá, que gostosa você fazendo isso. Faça de novo isso aqui. Vai. Faça de novo isso aqui. Para de ser feio. Fica gente do céu, eu fiz lipo. É por isso. Tá de milhões, viu? Tá de milhões. Mas de você fazer lipo, você já era bonita, viu? Deixa de ser pantinha. Não que eu seja fofoqueiro. Tá longe de mim. Mas eu vi algumas declarações de algumas páginas de fofoca que vocês, mesmo que se essa pessoa viesse pra querer lançar mais um hit com vocês, vocês não aceitariam. Sangue de Cristo. Foi. Né? Existiu alguém que vocês não aceitariam. Existe, né, na foi verdade. Foi o que tu falou, Lucas. Foi uma pessoa que procurou a gente no auge. E depois, tipo, quando a gente caiu, porque usou foi como a gente. Falou, altos e baixos. Bom, aí no baixo, a gente falou, bora fazer outra música contigo, vai dar certo. Ele falou que era o mesmo empresário. Pode bloquear, quem mandou dar meu número, eu não quero não. Tipo, e quando eu fui falar com ele, ele bloqueou. Cara, pra gente, a gente gosta do cara a cara, a gente tem medo não. A gente gosta do cara a cara pra saber se é verdade isso ou não. Mas te respondeu pra no Instagram? Não me respondeu. Quando eu falei isso, aí ele, a pessoa veio que nem um bonzinho. Oi, o que foi que aconteceu? Eu tô falando coisa comigo. Quase que eu falava, mas vai tomar no teu rabo. Oxi. Porque de fato a pessoa foi lá e... A pessoa tipo, foi muito escrota, sabe? Pra ele, dele pra gente, porque a gente queria fazer outro feat, né? Que a gente tava tipo... Mais apagadinha. Suco de uva chegou. Ó, o suco de uva. Aí ele pegou e disse, né, pra dar meu número, não. Tá aqui me ligando, falando comigo. Pode mandar, pode mandar. Pode bloquear, vi. Pode mandar eu apagar meu número. Tipo, falou isso comigo, sabe? Sendo que, tipo... E o empresário falou a verdade. Ele disse isso. Eu tinha gostado da verdade. E sabe o que ele falou? A gente era da mesma produtora. Ele falou assim, eu que sustento elas. Oh, meu Deus. Porque eu sou mais famoso que elas. E, tipo, na hora quando ele veio falar com a gente, tipo, topou. Sem dúvidas nenhuma. Não. Falou, ai, vamos fazer, claro, entendeu? Então, tipo, foi, isso foi muito chato, sabe? Que doida. Quem foi? Minha irmã, cadê a bebê? O vagão. Gente, eu não sabia desse babado. Amiga, eu sabia. Vocês viram que eu pesquisei um negócio a fundo aqui. Ele me contou aqui, mas deixa eu falar uma coisa com vocês. Então, tipo, isso é muito chato, isso é muito feio. Isso fala muito do caráter da pessoa, sabe? Uma pessoa, quando tá no auge, assim, cagar em outra e... As pessoas também que aparecem. É tudo. E as pessoas também que aparecem só porque a pessoa é famosa, né? Tem dos dois lados, assim. Então, eu e a Hermine, a gente é assim. Se a gente não gosta, a gente não gosta e pronto. Gostei. Então, tipo, eu e a Hermine, a gente é assim. Se a gente não gosta, a gente não gosta e pronto. Não tem quem faça a gente gostar. Tu respondeu ele? Não respondi ele. Então, se a pessoa, a gente estiver no auge ou não estiver no auge, se a pessoa tá no auge ou no auge, se a gente gosta da pessoa, a gente vai falar com a pessoa, independente de qualquer coisa. Eu gosto do cara, da galinhagem. A pessoa é legal, gosta de rir, eu gosto de rir. As pessoas sabem nem tapear, né? Tipo assim, tapear, que é tipo assim... Disfarçar, né? Disfarçar. Você burro, chorou, todo mundo vem, amiga! Nunca nem falou com você. Teve gente, vou dizer uma coisa a vocês, teve gente de umas festinhas atrás, falar uma grávida, tá no show... Paloma, cumprimentar só a Paloma, olha pra minha cara e nem falar comigo. Você vai acreditar nisso, estourou, mas... Estourou Mirella, não foi? Depois estourei junto. Ficou, tipo assim, a gente... Todas nós, nós três, né? Todas nós. A galinha, se for só eu, ninguém... A pessoa vai falar comigo, três, não, a galinha, o galinheiro... Sim, não, que quando a gente tava no auge, essa pessoa saía com a gente, tipo, falava com a gente o tempo todo, mas quando eu tava... Comigo não, né? Contigo, que era a Aí, quando viu a gente num evento... Falou só comigo, olhou pra cara de Marielle e virou a cara. Mas só abrindo parênteses, essa pessoa, eu sei quem é, tá? Não, mas essa já é outra. Não, já é outra. Mas só recapitulando aqui que a gente falou. Teve a outra lá que tu falou. É, a que eu falei, que eu sei quem é. Inclusive, falei pra Camila aqui. É, essa pessoa esteve com vocês no momento do bondo, vamos ver, todo mundo querendo. Assim que a gente estourou, já fez música. Mas se agora essa mesma pessoa voltasse, oi, minhas fofinhas, minhas amores... Vamos lançar mais uma música, se lançariam? Eu falava, vou não. Eu falava, vou não. Sabe por quê? Porque tu é um escroto. Porque tu só quer a gente no auge. Não é escroto, aproveitador, né, preta? É oportunista, tu é um oportunista. A gente não sabe o que de fato aconteceu. Mas eu sei que, tipo assim, bloquearam... A Paloma chamou ele no WhatsApp, ele bloqueou. E eu sei que a Paloma chamou ele no Instagram e ele não respondeu.
E eu fui falar com o empresário, eu falei, aí, fala com ele, pô, porque eu quero fazer a música com ele. Aí o empresário foi e falou. Aí o empresário falou, tá bom, vou falar com ele. Sendo que o produtor dele era o nosso produtor na época. Ele falou a verdade pra gente. Aí falou, o nosso produtor falou assim, eu vou falar a verdade. Ele mandou bloquear vocês e não quer fazer música com vocês, porque vocês estão flopados. Então para de falar com ele, de se humilhar. Liga aí, amiga. Eita. Aí hoje em dia ele é flopado, porque Deus faz assim. Hoje em dia ele é flopado. E se ele vir falar comigo, ele vai receber um não. Assim como a gente pode flopar amanhã, mas também flopar todo mundo tá ficou. É, mas a gente não tá querendo... Se ele é a gente. Mas a gente não tá falando que a gente é melhor do que ninguém. É que ele flopou. É. E veio procurar a gente. Aí só porque ficou no ódio, veio botar a palástica na gente e pronto. Flopou nós dois igual, fio. Minha gente, vou dizer uma coisa a vocês. De verdade, quando tá com a pessoa no alto e no baixo, eu amo. Porque eu levo pra minha vida todinha. Sim. E se eu estourar de um dia de ficar uma Juliette da vida, sair do Big Brother, eu digo, vem cá, todo mundo que tava comigo, saiu deixando todo mundo famoso junto. Eu sou desse tipo. Agora, os lascados desse, eu boto pra lascar junto. Ninguém é isso, solta a mão de ninguém. A gente só solta assim. De quem não presta, né? É isso mesmo. Né? Mas eu falo, agora, gente, Deus é muito justo. Olha pra você ver, igual você falou. Agora... É isso mesmo. Agora sumiu. Agora a gente tá tapeando muito. Vamos pra rima. Porque todo mundo tapeou. E agora, atenção, Brasil, o momento da rima. Começa dali, começa dali. Eita, pô. Começa dali. Começa daqui, ó. Primeiras damas. Gente, eu sou ruim, tá? Vai. Eu confio em tu. Vai, então. Tem que ter um tema, tem que ter um tema. Peraí, tem que ter um tema. Vamos começar, meu amor. Tema já de vida, pelo amor de Deus. Eu tô no podcast fazendo improvisação. Tô rimando com MC Lô, minhas gêmeas lagração. Minhas meninas, uma coisa eu vou dizer. Vocês três são foda pra valer. Agora eu vou falando na improvisação. Ela tá beba, meu irmão. Meu nome é MC Lomi, tô mandando pra geral um abraço pra os meus fãs de verdade. Eu achei que mal outra coisa. Na verdade, eu quero um pau. Eu falei, que é isso? Eu também quero, gente. Vai. Vai, Tan. Se vocês quiserem, vocês vão ser minhas galinhas. Eu quero, Luquinha. Eu quero uma galinha. Có, có, có. Có, có, có. Có, có, có. Olha, eu ia dizer que o negócio é ser pampa. Ia dizer o nome, jogar o nome da roda. Vê se não olha que eu tô aqui no menino. Não faz isso. Não faz isso, não. Ela tá beba, gente. Pra eu ficar beba. Gente, você que... como eu tô derrubada. Eu tenho uma dúvida, Cam. Posso jogar na mesa ou você vai jogar? Olha, pode jogar. Mais suco de uva pra ele também, que a gente vai se lascar sozinha, não. Quer que eu jogue na mesa? É, produção, um suspense aí pra mim e pra Camila. Gente, toda hora o Lucas veio com o suspense. É bafo. Ele veio com o suspense dele. Primeiro pela Mi, depois pela Má e depois pela Lona. Ainda bem que é pra ti. Foi o quê? Ainda bem que é pra ti. Não, estilei, boy. Esqueça que essa pessoa é casada. Estilei? Estilei é tipo assim... Aí como é que eu posso explicar? Tipo assim, morguei. Estilei, não, estilei, eu não gostei, não gostei. Não, tá, gostei não. Vai. Sabe o nome que estilei? É porque gente, é engraçado, porque a Camila tá com quatro nordestinos. Eu tô com quatro nordestinos, gente. Tem várias coisas que vocês estão falando e tu fica assim, ó. Ô, Camila, deixa eu te explicar. Estilei, eu não gostei. Sabe o que é menino? Tu sabe o que é estilei? Mas menina, é tipo, então, beleza. Não gostei, pô, não gostei. É tipo apoio. Fica na sua. Tipo assim, estilei, não gostei. Estilei, não tipo, não gostei. Aham, uhum. Tá. Qual gíria mais tem? É, da Shopee dela. Tem mais menino? É da Shopee mesmo, minha gente. É da Shopee mesmo. Eu comprei na promoção. 2 por 35. Eu comprei. Olha, a questão de mais menino. Sabe o que é mais menino? Mais menino. Alguém fala, onde tu faz mais menino? Tipo, tô tipo nem assim, aí. Tô nem aí. Mais menino desse, mais menino. Entendi. Ó, vai, eu quero saber a coisa de... Então, produção, suspense. Uai, eu queria não fosse comigo a primeira, não. Vai Marielle, não. Não, Paloma, meu filho. Vai por mim, vai. Oxi, comigo nenhum não. Eu só me arrumo nessa brincadeira. Que a pessoa é casada, tá? Esqueça que a pessoa é casada. Tá repreendido, meu Gabriel. Se Deus descesse hoje. Loma, você tem direito de pegar quem você quiser no Brasil.
Famoso, não famoso. Lá, eu já sei, não vou falar, não. Não, mas espera aí. Fala, de coração. Desce, Loma, vai ser seu. Quem você queria dar? Só uma noite, assim, uns beijinhos. Uma noite de amor. Uma noite de amor. De amor. Se a pessoa é casada, me perdoe. É como se não fosse casada. Não, é com todo respeito, gente. Se com a pessoa respeito. É casada, com respeito, me perdoe. Verdade. Qualquer pessoa. Ei, Luca, eita. É. Foi sem querer. Pensa direito. Não, se a pessoa for casada... Não, menina. Não, porque você não vai. Você não vai. Não, porque você tá muito afoitosa. Vai você? Será? Não. Vai, vamos você primeiro. Se a pessoa for casada com todo respeito, é brincadeira. Vai, ó, vai tu, Marielle. Vai começar. Começar nada. Mirella não vai, não, porque Mirella é casada. Tu é esse pai. Eu queria dizer, eu queria se Zinzinho não fosse casada. Gabriel Faria. Gabriel Faria, que ela queria. Quem é Gabriel Farias? É Mirella te olhando, assim. Mirella queria pegar um tal de Gabriel Farias, que ela me mostra a foto de noite desse menino. Quem? Gabriel Farias. Eu vou mostrar a foto dele aqui. Ele é surfista. Oxe, eu tô passada. Ele é surfista. Ela fala dele dia e noite. Ela gosta do surfista. Ela gosta mesmo. Eu não sou Maria Branca. Dia e noite. De Gabriel Farias, ela fala comigo de noite. De noite desse Gabriel Farias. Isso aí, amostra. E você sabe surfar? Você sabe surfar? Eu tô no chão. Eu tenho medo de tubarão. É verdade, menina. Gabriel Farias o tempo todinho. Você já viu tubarão hoje? Cadê aqui, ó? Calma, calma. De moletom preto, rapariga. Passado, vamos. Aqui, esse é esse. Pronto, se não fosse esse macho aqui que eu quero pegar. Ela quer pegar esse macho o tempo todinho, fala dele o tempo todinho, Gabriel Farias. Ah, eu gelei agora. Aqui, gente. Postei aqui, gente, na página de fofoca que Mirella quer pegar esse macho. Eu quero pegar esse macho. Esse macho aqui, ó, Gabriel Farias. Pronto, Zizinho, eu boto chance. Eu boto tua cara. Zizinho, eu me acho mesmo. Opa, ela falou pra ela. Não, eu não falo nada. E eu já falei assim, Simone, porque eu tava com medo já da Gaia Vida. Tem um MC que eu não sei muito bem quem é, não. Mas porque eu não sou muito atualizada do fonte. Se for casado, mesmo. Vai, brinca. Se for casado, com todo respeito, como o Lucas disse, pra mais que um tal de MC Paiva, ela queria pegar. Né? Ele é casado, Paiva. Ele não é casado, não, mas ele é solteiro, mas ele é um gatinho. Amiga, olha que nossa foto. Eu gosto que a Loma já vem com imagens. Ela, pera que eu vou mostrar a foto. Não também. Que eu seja curioso, né? Se olha aí, a minha não gosta de macho olha casado, não. Mundo, mas ele for casado, olha aqui, ele não é bonito, minha gente, pelo amor de Deus. Por que Paiva, hein? Me atualizaram dele, eu não sabia quem era. Eita peste, você já viu quem é. Foi o Cunho que me disse, não foi o Cunho que ela queria pegar? É esse, Loma. Pronto, aí eu vou procurar uma foto aqui pra vocês. Eita, pá, botei na roda. Vão querer agora na tua frente. É esse aí mesmo, minha gente. Esse ele aqui, é ó. Bonitinho. Ele tem você mesmo. Gosta desse olha estilo, né? Eu gosto de dar uma vontade. Chegou, tô arrepiada. Olha lá, mostra lá. Ela atenção, gosta produção. Desse estilo. Esse aqui é o tipo de homem pra MC Loma, quem quiser ser assim. Ela tá com uma lote, minha gente. Fecha o teu rabo, eu sou interesseira, moleque. Não, mas aí, o que ele tem, eu não tenho, não. Tu eita, tem. Passada. Aí, lutando com o teu, fica ele mais. Ele é por causa do dinheiro, né? Porque ele é bonito e gostosinho, eu queria pegar. Agora! É, então agora fala tu, pra meu tu namorado, se arrumar. Deus me livre, que eu fico solteira aqui se eu falar alguma coisa. Ah, ela falou. Ela falou dele, do macho dela. Eu vou botar aqui quem Marielle quer pegar, peraí. Ah, ele, que ele é seu. Eu vou botar. Aqui, produção, quer suspense pra Mar agora, pra gente saber o boy Deus da Mar. Deus me livre, sangue de Cristo. Ô, Mar, fala a verdade, Mar. Não, vai se casar. Tu namora. Não, minha filha, tu apoio eu digo, boy. Respeito meu macho. Apoio eu digo. Olha o que Maria ele quer pegar, olha. Minha gente. E esse menino aqui, sangue ó. Sangue de Cristo, Paloma. É esse meu namorado. Aqui, ó. É o macho o de Mar. É o meu macho, é o meu namorado. Ah, então pronto. O meu macho, aí, mulher. Tu, quem tem macho é que é isso. Ele é blogueiro, influenciador? Não, é não. Ah, que eu mostro a foto dele pra vocês. Não, menina, já mostrou. Não, deixa eu mostrar ela mais bonita. Mas é isso, gente. Agora, agora tu, não. Bota não. Agora não. E você, Camila. Pronto, quer pra botar na roda? A gente bota todo na roda. Mundo aqui eu vou falar, aqui, vou falar. Tô aqui pra quem falar. Tô aqui pra me esconder. Eu acho, que eu acho que eu gosto, tipo assim, eu gosto... Nossa, eu falando com sim, um salame. Tu pegaria com quem, então. É, Camila? Tu pegaria pode quem? Pode ser qualquer pode pessoa. Ser. Qualquer pessoa do Brasil. Do Brasil? É, ah, eu ia falar, tipo, os gringos. Não, é... Não, pode amiga, ser do Brasil. Tem que ser Brasil. Eu ia falar, o Drake, porque o Brasil sabia? É mais fácil, porque se a pessoa... Porque... Então, Ian Paulo, do BBB. Olha aí, o Paulo André, pronto, Paulo André. Eu vou assistir lá um tipo Drake, assim. Pia, tu não aguenta uma pretona dessa. Tu não aguenta não, bebê. Linda, Pia. Aguenta não. Você já se virou pessoalmente, Cami? Hã? Já se virou pessoalmente? Amiga, eu já vi ele na festa do Neymar, na festa junina, lá. Tava lá. Porque se ele andar direitinho, ele se apaixona. Não é muito, não. Imagina a gente namorando. Ia ser um casalzão. Passado, viu, amiga? Tô no... E tu, Lucas, não tá pinando? Então, tá pinando. Eu vou aqui no banheiro. Ah, tu que pôs
puxou, ele tu sustenta. Vou falar, a produção aumenta. Você sustenta. Sabe por quê? Porque eu não sou covarde pra fugir da rádio. Olha! Eu falo. Fala, então fale que eu tô ouvindo. Agora eu posso falar porque eu tô solteiro, beleza? É, tô de boa. Tá solteiro, gente. Tem que respeitar. Brasileiro. Caô Remo. Oxe, até eu, meu filho. Até eu. Até eu mesmo. Justo, justo. Amiga, tipo assim, eu admiro ele como ator. Amigo, como sem justificativo, amigo. Sem justificativo. Olha, a menina falou que já tem o Caô Remo de na vida dela, que não quer nem Marielle. Já tem. Mas ela falou, já tem o Caô Remo de não quero, nada, não. Eu não disse foi nada. Ah, tá vendo? O quê? Ficou um silêncio mesmo. Bora fofocar de alguma coisa atual. Bora fofocar? Eu quero uma galinha as partes latiais. Eu quero saber. Pronto, eu vou perguntar uma coisa. Vai lembrar Marielle, Mirella, Lucas e Camila. Assim. Tem alguém assim na internet. E pra que ti? Você, é, pra mim também. É. Que vocês seguem, mas que vocês não suportam ver story nem nada. Eu silencio. Tem alguém, mas tem alguém. Uai, amiga, deixa eu pensar. Tem que pensar, né? Essas coisas assim. Que deixa eu até não, não é famoso, não, mas tem algum povo assim. Não, se você é famoso, pode ser ali. Qualquer pessoa qualquer que você pessoa. Segue, mas tipo, tem medo de deixar de seguir, pro povo não tá falando. Melhor não, né? Eita, peixe, dá pra ver. Ia botar a pessoa aqui quem era. Cuidado, ele se tem. Não precisa falar quem é, mas tem não, alguém, alguma tem pessoa. Uma coisa melhor, tem alguém que vocês já viram assim, que é uma coisa, falava horrores com vocês, não pessoalmente, tratou vocês mal? Ou vocês sentiram inclusive uma coisa estranha? No, inclusive no Rock in Rio. É? Não é foda e isso, véi? Não. Amiga, teve duas pessoas especificamente no Rock in Rio. Tanto eu tava com o Carlos na época. É, que a gente chegou no maior amor, assim. É porque eu fico muito, às vezes, ridícula. Com a cara de rapariga, né? Rindo pra todo mundo, sorridente. E nesse mundo, quem é muito simpático soa como um falso. É. E quem não fala soa como metido. Então eu digo, velho, então, eu você sou como metida, sabia? Porque tipo, eu sou uma pessoa que eu sou muito transparente. Eu sou muito expressiva. Então, tipo, se eu não gosto de uma coisa, eu não consigo fingir. Minha cara já diz tudo. Então, a maioria das pessoas me chama de metida, de que eu me acho. Porque tem coisa que as pessoas fazem que eu não gosto, que eu fico assim, ó. Tentando fingir, tentando forçar, mas eu não consigo. Mas teve uma que chegou no meu limite. Por quê? Porque quando eu tava com o Carlinhos, essa pessoa meio que me ignorou, tanto eu quanto o Carlinhos. Sim. E quando eu terminei meu casamento, foi uma das primeiras pessoas lá em cima de mim, no Instagram. Eu ia perguntar isso, eu fui com vergonha. Depois que tu terminou, alguém deu em cima de tu? Muito, amiga. Tipo assim, de homem casado. De homem da mídia no meio, muito. Deu em cima, não foi? Muito, porque, tipo assim, tem gente que só quer a oportunidade. E também não acha errado. E tá esperando. Amigo, mas você acha também que muita gente vai mudar com você por você não estar mais com Carlinhos, né? Ou você acha que não? Eu ia perguntar isso também. Tu acha? Porque pensa, tipo, será que vai, tipo assim, sabe? Amiga, mas posso ser sincero? Não porque... Eu consegui conquistar as pessoas primeiramente por quem eu sou, entendeu? Então, mas tem muita gente interessada, é isso Lucas, que eu tô querendo dizer. Não, Lucas, que é interesse puro. Né? Não, tem interesse eu puro. Eu falo por mim, eu cheguei em festa sem Paloma, da pessoa acho que foi a assessoria dela que me convidou. Uh-huh. Quando eu cheguei lá, a menina olhou pra minha cara e me mediu todinha. Deu vontade de mandar ela tomar naquele canto, aquela rapariga. Correu pra me cumprimentar, não foi mais. Correu pra não me cumprimentar, isso aqui. Agora tá mandando mensagem. É mas, mesmo? Cala a boca, mas, viu? Produção, você aumenta o sonho do suspense que eu vou falar agora o porquê. Eita, após fala. Vai, velho, vai de galinha. Amiga, sabe por quê? Porque no fundo, tanto eu, Camila, cada um de vocês, a gente vai conhecer cada um por quem é. Então, que se for o momento de conhecer cada um por ser exatamente como é, que seja o momento. Que por mais que doa, mas que eu olhe pra você, Mi, e que eu sei exatamente quem você é. Entendeu? É. E que eu sei que você está na minha vida pra somar, nunca pra subtrair. É mesmo, então, mesmo. Se você tiver de sair, qualquer pessoa que seja pra sair da minha vida, que saia agora, porque depois eu não vou querer mais de volta. Entendeu? Então, sou muito assim. Comigo é muito 880. Não tem mais essa, sabe? Eu falo, a gente precisa ser corajoso pra tomar grandes decisões na nossa vida. Uhum. E quando a gente toma, a gente precisa aceitar e entender tudo isso. Uhum. E depois o tempo e Deus e o mundo no gira ali no capota, aí Deus vem e coloca tudo no lugar. É verdade. É, amigo, entendeu? Azul. Eu penso muito assim, amiga. Eu sou muito tranquilo com relação a isso, sabe? Porque no fundo, velho, cada um só tem o que merece. Cada um só dá o que tem, entendeu? Então... E tipo, quem esconde a máscara no final, a máscara cai e a pessoa se lasca. E quem te conhece, sabe que tu é maravilhoso. Porque o assunto é entre nós. É sempre quando tu conheceu a gente te amou. Como que foi? Como vocês conheceram? A gente foi convidada pra um... O São João da Vila, do Carlinhos. Ele chegou lá, gente, juro. Meu Deus, menina! Olha a mexida. O anel no presunto. Acho que ele foi a pessoa que mais tratou a gente tão bem na nossa vida, né, Mi? Uhum. Ele foi maravilhoso. E, tipo assim, isso ficou, sabe? Uhum. A gente começou, tipo assim, a amar ele. Sempre que a gente falava de alguém, a gente falava dele. Ai, que ele é maravilhoso. Alguém, e a gente nem sabia disso, né, amiga? Um influenciador famoso, a gente sempre falava dele. Aí, Lucas, porque ele sempre foi maravilhoso. Então, ficou.
Porque tem gente, é, eu acho que não faz. Ô, Domila, a gente, conhece, a gente já, ficou, a gente já se conheceu, né? Antes já, na, já. Na festa. Já também. Já numa festa. Foi na onde? Numa festa. Festa de alguém, de algum influenciador. Eu lembro. Numa festa, eu acho. É porque Paloma é a mais da festa. Eu sou mais caseira. Acho que numa festa, eu lembro. É. Mas não sei qual. Eu acho que eu tava ou beba, eu tava beba. Paloma só beba. Que eu, quando eu vou pros cantos, parece que eu endoido. Ou será que bebo quem só? E aí, sai vocês três, bebe quem cuida? Eu não bebo, não. Eu acho que a Má que cuida. Então, eu antes, que bebo, menino, bebo antes de eu estar grávida, eu sou a pessoa que eu sou muito, tenho às muita vezes. Fé, sabe? Então, às vezes eu faço muito voto com Deus. Uh-huh. Então, ano passado, eu passei acho que uns 5 meses, 6 meses sem beber. Então, quando eu saía... Quando eu saía, eu cuidava dela. Mas, tipo, quando a gente sai, nós três... E eu cuidava de tu, rapariga. Mirela nem bebe. Ela tá beba, gente. Mirela nem bebe, sabe? Não bebo, não, porque a última vez que eu bebi... Mirela é a única que não bebe. Aí, quem cuida da gente é Mirela e Gabriel. Eu também não bebo, não, sabia? Mulher, é a última vez que eu bebi. Você nunca bebeu? Não bebo, nunca bebi. Mas tu já bebeu? Nunca bebi. Experimentei. Tu tem medo de beber? Ela nem tomou suco de uva. Ela não quer, né? Tu não bebe, Camila? Não. Porque tu não tem quer, medo, nunca é? Provou a cachaça. É. Vou confiar nela. E continue assim, viu? Continue. Amiga, amigo, tu eu cuido de vocês. Tu eu nunca bebeu, juro, tô passada. E continue assim, viu, Camila? Porque não dá muito certo, não, que bebe, não. Ó, a gente tem uma temporada inteira aí, cheia de convidados especiais. É. Inclusive, eu quero falar que amanhã temos Simária Mendes, a partir das 21 horas. Amanhã né? Isso, a gente amiga? Começa às 21, viu, galera? Desculpa, às 21, porque hoje tava uma galinhada. Gente, mas é porque ficou uma galinhagem. Foi uma galinhagem. As meninas chegou até 8h40. Só que a gente começou a conversar e tirava foto, aí fazia aí deu um vídeo. Tudo, deu foi muito humilde. Amiga, teve não que eu seja baú aqui. Pra guardar segredo. Eu não sou baú pra guardar segredo, mas amanhã eu fiquei sabendo que Simária vai lançar duas músicas novas amanhã. E ela é um meme, né, velho, Simária? Ela vai causar amanhã, ela vem com tudo, viu? Ela vem dando nome. E também temos, amiga, na quinta-feira quem? Na quinta-feira temos. Calma. Na quarta, Vitor, né? Na quarta. Por isso na eu tô quarta. Assim, quinta? Na quinta nós temos, amigo. Você acabou de levantar um dia a mais pra mais mim. Mais um momento. É, na quarta temos Vitor e Eliezer. Novo, né? Mamãe também, o novo né? Novo papai. Agora, novos. Pra contar tudo pra gente da gravidez novos papais e tudo certo. Do rolê. Inclusive, quem ainda não se inscreveu no canal Podcast, o que é que faz, Camila? Se inscreva, pessoal. Deixa o like. Se inscreve no canal do Cortes também. Né? Segue no TikTok, tudo, viu? Instagram, comenta aí Facebook. Quem vocês querem ver aqui, viu? Quero que as meninas voltem também. Aí assim volta. Volta aí mesmo. Vai voltar agora pra coisa. Deixa eu fazer uma pergunta pra tu, Camila. Ai, meu boa! Cuidado, pergunta. Aí tem mais tempo ainda, viu? Que agora já virou, tipo assim, né? É você a escolhida. Ô, Camila, teve alguém aqui que tu já... Como se chama? Entrevista. Eu vou julgar isso. Essa loma é tapada. Ó, Loma. Ó, Loma. Que teve alguém que tu entrevistou. Que tu perdesse a paciência. Que tu falou, porra, porque eu chamei, hein, meu velho. Entendi. Amiga, eu sei de um, viu, na baixa. Entendi. Acho que teve não, não foi não. Teve não, menina. Amiga, não teve ninguém que eu me arrependi de ter chamado, não. Acho que todo mundo que passou aqui, passou dando um ensinamento pra gente, seja positivo ou negativo, né? E aí, tipo assim, mas. Babado aí, viu, gente? Mas é porque. É. Mas o negócio do programa de ser ao vivo é que, tipo assim, às vezes as pessoas. Que a pessoa se lasca, que a pessoa. Às vezes você fala de uma forma, mas não soube se explicar, e aí vai de outra e tudo mais. E outra coisa, é ruim quando você ouve alguém duvidando do seu caráter ou de como. Sim, do que você faz, entendeu? E aí, hoje. Eu sei lidar com isso, mas eu, né, não sabia. Então, quando uma pessoa duvidava do meu trabalho, do que eu entregava, nossa, subia na hora, igual pavio. Subia na hora e aí foi, entendeu? E aí eu respondia e tudo mais. Mas, e é por isso que eu falo que eu não me arrependi de ninguém, de ter chamado ninguém, porque ensina mesmo negativamente. Então, tipo assim, me ensinou a respirar, a falar que quando a pessoa quer causar, cara, diz mais sobre ela do que sobre você, entendeu? É mas é difícil, porque às vezes você fala uma coisa de uma forma, mas e a pessoa interpreta de outra. E aí, tipo assim, às vezes, cara, nitidamente foi pra se defender, porque é uma pessoa que te causou, mas quando você rebate, você perde o seu... Você perde sua razão, e aí você que tá errada. Não importa o que a pessoa fez, se a pessoa te tirou no seu programa, na sua casa, você que tá errada. Enfim, então é complicado. O ao vivo é complicado, mas me arrepender, ninguém...
Aprendeu. Exato. E é por isso que nesse momento a Camila vai dizer quem foi, amiga. Fale com a gente, Camila. Não precisa, não, galera. Não, mas assim, não. Não conselho fofoqueiro, mas um dia eu tava conversando com a Virgínia no show. Eita, olha, a música de suspense ainda tá no ar. No show do Zé Felipe, que a Camila disse, amigo, mas teve uma pessoa que a gente entrevistou que ficava puxando, e não vinha um assunto, né? Então, porque é normal, porque assim, a gente tem que entender que isso aqui é como se fosse um papo dentro de casa, né, amiga? A gente fala uma pergunta, o pessoal vai respondendo. Mas cara, de verdade, mas gente, fala assim, amei você. Qual é o seu nome? A gente fala demais, né, menina? A gente identificou muito, e elas falam, e elas gostam, porque é isso. Vocês perguntam qual é o seu... puxando, Ô, Loma, quem é assim, Loma? Qual é o seu nome? Loma. Ô Mal, o que você gosta de fazer? Nadar. Ô, Mi, o que você mais gosta de fazer? Compras. Então, assim, por que hoje foi tão especial? Porque hoje tudo fluiu. Compras, você falou? Foi não. É nadar? Logo, o que tu gosta de fazer? Nadar o botinho. Ela tá bem, minha filha, quando bebe, ela vira Marimá, que é a personagem dela. Olha, vou fazer pergunta, qual o teu nome? A gente só falta, fala na sua RG. Mas eu gosto muito pouco aberta. Gente, juro, mas eu gosto assim, cara. Eu amo. Eu falei, a gente se identificou muito. Desde a hora que chegou. Amiga, tudo fluiu. Desde a hora que vocês chegaram aqui. Desde a hora que vocês chegaram. Eu falei, gente, parece que eu assisto tanto que parece que é amiga que a gente tava se vendo. Parece que a gente conhece há anos, não é? É. E eu vou lá conhecer a Melanie, viu? Vai mesmo, eu quero só ver. Eu vou bater na porta da sua casa. Eu quero só ver. Você é teu convidado, viu? Eu tô mais certo que a mamadeira dela, viu? Tá convidado vocês dois. Eu vou mesmo. Nem precisam falar, só chegar. Aí ele faz um churrasco. Eu vou dar ela de mamar no peitinho da tia, viu? É, né, Melanie, que ela é eu. Não é Melanie que quer, não é eu. Ela disse, ai, gente. Foi eu, difícil. Foi Marielle. Ai, eu amo. Você já pegou um amigo meu, não já pegou? Hã? Hã? Só de beijo. Já pegou metade do Brasil. Que hora é? Não foi ninguém. Só de beijo, menino. Já pegou ninguém, que é primo do meu amigo. Foi, melhor foi só de beijo. Sabe por quê? Porque não foi mais além. Porque, menino, o menino é avantajado, viu, meu filho? Ele tem a mangueirona aí. Ele tem a mangueirona, que parece isso? Um cavalo. Que tá isso? Tá a lapa da mangueira. Mas e aí, não deu certo por causa disso? Não deu certo, não, porque eu corri, que eu não aguento. Ela não gosta do negócio pequeno. E vou mostrar a Khan quem é ele. Ela sabia, É verdade, pequeno, ela então. Disse que gosta do pequeno mesmo, é verdade. Amiga, mas por que você é tão fraca assim? Sou um menino. Tô brincando. Mas ela é mesmo, pode falar, Lucas, ela corre. Ela não gosta, não, ela corre. Ele silenciou. Ele botou privado no solicitado. É fogo, viu, meu irmão? Cara doido. Ela ficou com ele de beijo. Ficou com ele? Minha palavra foi metade do Brasil, se tu fala disso já. Bora começar. Você pegou o Lucas Albert, amiga, não? Não. Lucas Albert é meu amigo. Eu conheci ele. Ele ficou muito feliz que eu ia estar aqui com vocês. Inclusive, Lucas Albert, um beijo, amigo. Arrasou. Beijo, amigo. Beijo. Ele é meu amigo. Eu conheci ele pela internet. Tipo, ele virou meu amigo, ele sabe? Ele é muito gente boa. Ele é muito gente boa. Ele é um amor de pessoa. Mas eu nunca peguei ele, não. Deus me livre. Deus me livre, assim, né? Porque ele é meu amigo, pra não estragar a amizade. Ah, mas vocês nunca pegaram amigo? Eu já peguei amigo, mas estragou a amizade? Eu nunca. Estraga, não. Estraga. Estraga a amizade. Já pegou amiga? Ah, já peguei amigo, mas estraga a amizade mesmo. Inclusive, você pegou um amigo meu. Eita, joga na rodinha. Ele vem, tu se lascasse, me escame com ele. A Camila, ela ficou com um dos meus melhores amigos, que é o Jacques Lanier. Que é o cowboy. Peguei E daí, quando ela ficava com o Jacques, eu contava altos babados que rolava com vocês desde o bastidor. Beijo. Não, coisas boas. Beijo, buquê de flores. Vai colocando... Tu tá safado, Lucas. Eu vim perigoso. Mas não pegar amigo é muito ruim, pois porque ele estraga a amizade, menino. Tu é doido. E foi, eu peguei o Jacques lá no Carlinhos, lá na vila. No Natal da Vila? Ah, Natal da Vila. Vai fazer 2 anos que você pegou ele. Isso. Natal já pegou outro cowboy depois dele, amiga? Não. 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 Calma. Amigo, por isso que eu, quando vocês me perguntaram qual é o meu estilo de homem, eu fiquei assim, então, não sei, porque todos, né? Porque olha pra você ver, eu já fui do cowboy pro estilo maloqueiro que eu gosto também, pro estilo romântico filme da Netflix, pra todos os garotos que já amei. Aquele 365 dias, Christian Grey, tipo assim. Tá um negócio tô querendo levar, desse é? Agora. Negócio dos 50 anos. Ai, tu não gosta, não, meu amor. Vamos lá, virar. De vez em quando, que um dia eu tava com o Zinho, ele deu tanto que eu botei a mão. Digo, tá bom, meu filho. Ele tirando comigo até hoje. Isso, tá gosto não muito que me dê muito dinheiro. Omar, me tira uma dúvida. Pelo fato de você ter nascido mais cedo que a Mi, você se sente muito mais responsável que ela? 8 minutos, vice. Então você tem que ser responsável por 8 minutos. Eu queria mandar nela, quando eu era mais nova, eu dizia, eu sou a mais velha. Mas você sente assim, não, sou mais velha, nasci 8 minutos Às vezes eu acho ela mais inocente, vocês acreditam?
Isso que ele falou, realmente. Às vezes eu acho que eu sou mais velha, amiga, que tu. Na família é lá. Vá ali buscar o creme. Aí eu olho pra ela e com autoridade. Ela acha que é mania. Eu falo com autoridade. Ai, tomando banho. Olhei pro lado, cadê o shampoo? Mirela, pega ali o shampoo. Aí ela vai e toma, assim. Cadê o sabonete? Teve uma coisa ela que ela prometeu. Ela falou, você nunca mais faça isso. Me prometa. Olhe pra mim. Nem sonha, falava assim comigo. Olhe pra mim. Na e hora. Me prometa. As duas aprontou um negócio. Aí ela pegou, decepcionada. Eu prometo, mami. Eu me senti... É que ela era minha mãe, doido. Olhou com meus olhos. Já era, tudo já que era. Que a gente não, faz deixa eu falar. Coisa, mas... Não, não diga não. Paloma, vem cá. Vem cá, você fez isso por quê? É. Não, me fala. Aí eu falo, por quê? Vai, cadê? Que eu não quero fazer. Fala. Sabe o que Magali deixa fez? Deixa eu falar. Um dia eu aprontei um negócio, eu, mas essa boa aqui, essa mulher é boa. Que ela me arrastou junto, eu digo, oxe, bora. Aí ela falou, Deus, fizeram isso mesmo, poxa, eu quero também, como é? Aí eu, foi, né, opa? Aí falou, mas não, eu vou lá no corda. É, eu e ela, eu quero fazer, como mas é? Mas é uma besteira, minha gente, uhum. Não é nada de arrependido. Não é nada de mais. Aí falou, não, aí foi, não, foi sim, vai pra cá também, tá bacuda. Aí quando fala, não, Mirela, vai dar merda. Vai, né, foi, ali é, olhe pra mim. Pensando que eu achei bonito, foi. Aí eu... Meu Deus, porque eu já falei. Aí pegou, fechou com minha cara, que de palavra. Fiz assim, prometer que a gente ia fazer mais essa tabaquinha. Eu falei, fale pra mim, você fez. Ela fez, eu falei, se você me prometer que você nunca mais vai fazer isso. Aí ela me acaba. Uma besteira. Acho que é a mãe, que é minha mãe. Aqui, produção, temos superchat? Superchat? Lá como é que fala? Não temos? Não temos superchat? Por quê? Se não tem, a gente inventa, meus amores. Queremos, queremos. Manda pra cá. Então, gente, assim, a gente tem um quadro aqui no canal, aqui no podcast, que é pra poder ter a assinatura. E temos a bola também, porque a Copa do Mundo e o Hexa vem aí! E aí, o Brasil a gente vai quer a assinatura de vocês. A reda pra cá. Vocês sabem o que é a reda? Tipo, ah. Tira. Ah, é, a reda. A reda é acabar, é, né? É que é mineiro. A reda pra cá, tipo, traz pra cá isso. Mas aqui. Mas a gente vai ser a primeira. Ah, então, é isso. Olha, pra vir com bênção. Vai, é isso, Mirela. Vai que a primeira letra é feia. Ah. MC Eita, Loma. Bicha. Vai escrever errado, Mirela. Mirela e Mariela. Assinem que a gente guarda esse quadro. É pra assinar mesmo? Gente, é pra assinar com sorte aí, pra gente trazer o nosso Hexa. O Brasil, certo. Entendeu? Energia boa. Porque, inclusive, Khan, teremos aqui, na época da Copa, entrevistas também no podcast, né? Com os jogadores. Olha! Tá fazendo uma chique, carta aqui. Chique. Nós vamos ter a assinatura mais. Na bola também? Nós temos a bola também, gente. Olha, é a bola oficial aí da Copa. Olha que chique. Pega aí, Lu. Me chama de bola, pega aí, me Lu. Chute. Oi, que tá pega. Tô com a bola murcha, caiu. Isso é pra gente ver? Essa caneta aqui assim da Copa? É. O Ronaldinho vai jogar com ela. Eita, o Ronaldinho não. O Neymar. Neymar. Vai jogar com essa bola mesmo. Gente, Ronaldinho vai jogar na Copa. É o que da essa. Nossa. A primeira nossa. Aí, mas é igual essa. Não. Ai, deixa eu ver. Amigo, eu achei uma vibe isso, viu, da assinatura da bola. Como chama? É, eu achei que e ela é vinha assim, é que eles jogam? Não, mas é uma bola de boliche. Ele bota na bola, no pé e joga. Gente, é muito levinha, parece um papel. É, mas é tipo essa mesmo? É, essa daí. Deixa eu ver, vira a cabeça. Essa daí é oficial, ó, da Adidas. Né? Assim, é da Adidas, é? Vai, Lilinha, é de quem? É de quem? Essa daqui? Essa é da sua. Copa. Não sou, tô falando de marca. É Adidas, isso. É da... É oficial da Copa. Caramba, velho. Vocês, como que vocês conseguiram, hein? Amiga, vende, amiga. Quem pode... Não é? Ô, gente, peraí. Eu tô falando merda. PH. Isso vende, é. Eu não sabia, não. Vende, não. Gente, tá loucura tá, o PH aqui não hoje. Tá aqui. Enfim, gente. Então é isso. Pesquisem aí. Mas eu tenho pra mim que é essa daqui. Que eu vou, inclusive, levar e enviar ela pro Neymar aqui. Pra ele jogar com essa. Neymar, joga com essa. Porque se tu jogar, tu vai dá trazer sorte. O Hexa. Mas dá o Hexa sorte. Vem, gente. Eu tô muito crendo nisso. Então vem. Vocês também? Eu que vem mulher, também. Eu comprei meu guarda-roupa. Metade do Brasil. Comprei 50 blusas do Brasil. 30 vestidos. Eu comprei tudo. Também a blusa do Brasil, viu? Pra fazer os looks. É, foi mesmo. Os lookinhos. Própria, de biquíni. Brasil corta lindo. Aí eu amo isso. Vai pro jogo ou não vou? Vai ser o jogo. O jogo vai ser onde? Vocês sabem? Em Dubai, o jogo vai ser minha filha. No Catar. Claro, é Dubai. Catar onde inclusive que fica? Eu não vou porque diz que é um lugar muito preconceituoso. Né? Onde que é? É na China. Catar? É. Não, amigo. É na China. É, na China. É Emirados dos Árabes. No Japão. É. Gente, tomei 3 reprovações. Não é, onde não? É? Não me pergunte onde é. Sabe onde é? Perto do Dubai. Sei. É onde? É em Dubai. Onde é Dubai? Dubai. É em Dubai. Eu acho que eu lembro. Ah, o PH chegou, gente. O PH chegou. PH, esse é meu irmão. Ele é o inteligente. Sempre tem um irmão mais inteligente, né? Ele é... No meu é ele. Onde eu tenho o meu.
Eu tenho o meu, sou eu mesmo. Mas eu acho que na minha família, eu acho que Deus errou. Sou eu mesmo. Porque na minha família só tem burro. Arrasou, ele é inteligente. E essa bola é oficial da Copa? Essa é a de treino, mas é... Ih, travou. Ah, tá. Não, essa é a de treino. É igual, o design é igual, só que ela é um pouco maior. Ah, então deve ser mais pesada e também. E é mais pesadinha, né? Ah, entendi. Vou pegar pra um assinar fofo, também pegar a bola que o pessoal da produção falou. Mas vê se essa caneta dá, amiga, pra assinar. Dá pra ir, pra não estourar a bola, como é que tá aí, bêbada. Amiga, inclusive, cara, inclusive eu quero mandar um beijo agora todo especial pro seu irmão, o Felipe, pro Júnior, pra toda a equipe aqui que tá por trás, porque eu falo que... E o... Né? Porque obrigada, eu falo assim, ó, que abaixo de Deus, se não tivesse, a gente também não existiria... Se não existiria a gente sem vocês. Então, grandes artistas se formam com a grande equipe por trás. É verdade, então, verdade. Então, obrigado pelo carinho, pela disposição. Obrigada, gente. Da Amanda. O Júnior é meu empresário. O seu é a Amanda. Ó, Amanda, a Josi, a Lu Barbosa, a Pamela, a Gilzona, todos vocês que fazem parte da minha equipe. É eu amo isso, vocês. Gente, vocês têm empresário? Obrigado. A gente tem. A gente, inclusive, tipo, adora ele. Que não são rouba mais, né, amiga? Não, que não rouba mais. Ele é perfeito. Ele é maravilhoso. O Fábio, a gente adora. Amor. Um beijo pro Fábio. Pra Fábio e pra produtora X. A produtora X, a gente adora, como sempre. Eles são maravilhosos. Uhum. A gente que é difícil de lidar. Ainda é muito difícil Três de lidar. Três mulheres de TPM, ainda bem que eles entendem, né? Vocês menstruam junto? Junto. Eu e Mirata agora. Eu também tô. Eu tô quase sabe, gente. Olha, sabe o que eu li antes de vir pra cá? Eu li no Vidente que quem menstrua junto é sinal que vai engravidar ano que vem. Sério? Ah, não, mas aí tu inventou. Ah, foi. Ah, foi, viu? Até agora você vai ser titio. Jesus. Ô, Cami, tu pensa, tu quer ter um bebezinho? Eu quero. Que delícia. Eu quero pensar. Ô, Lucas, tu também quer ter um bebezinho? Você não quis casar na igreja? Tô grávida. Não, vestido? Poxa, tá quanto e pensa, casar, o amor da sua vida é maravilhoso. Não, gente, pelo amor de Deus, eu fui no casamento desse homem aqui, ó. Que casamento lindo. Eu vi pelo Instagram. Nossa, amiga, ela casou. Sabe como foi que eu casei? Conte. Ele me pediu em noivado. Essa aqui ficou enrolada de noivado tempo. Eu falei, pediu em noivado, a gente vai casar, viu? De shortinho, qualquer assim, preso. Mentira! Bora lá casar. Aí cheguei lá, a mulher falou, não, menina, não pode ser agora. No cartório? Porque eu pensei que era só pra assinar, nem me arrumei. Pensei que era só pra assinar, casei. Você é intensa? Não, não. Corta pra eu no cartório, quero casar, quero moça. Quero casar, shortinho, a mulher não tem que ser pelo menos 30 dias. Fui lá, juntei, esperei os 30 e casei. Qual foi o primeiro dia, moça? Diga. Mas por que você não quis fazer festa nem porque nada, amiga? Eu tenho amiga? Vergonha, menina, que eu vou começar a rir, que eu sou gaiata. É muito privada, sabe? E Gabriel também, eles são mais reservados. Amiga, vamos fazer agora, juro. Vamos fazer agora, por favor. Agora. Traz o bolo de noiva e eu vou fazer de novo. Olha, mas eu faço uma festa de casamento pra ti, mês que vem. Vamos juntar e fazer um casamento? Eu concordo, eu sou padrinho. Gente, vai parar a internet, amiga. Vai parar a internet, todo mundo queria acompanhar. Aí eu me caso, eu não quero me casar. É que é aproveitadora, viu? Tá falando. Tu quer, preta? Ela vai fazer uma declaração? Eu disse que eu ia puxar o selinho de vocês dois. Pois apoio, viu? Selinho! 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 Brincadeira, vem cá. Vem, Lucas. Não, Selinho, sabe? Selinho. Então vamos ficar aí com uma música. Eita, fecha. Bota uma música de amor. É uma música de amor. Não tem, amiga. Tá tocando. 11 meses depois vai tirar o bebê de Paloma. Então, já que não tem música, vai... Efeito romântico só, vai. É suspense, então bota suspense. Bota suspense. Ele gostou do suspense. Eu não peguei macho casado, não, mas ele tá solteiro agora. Loma, é o seguinte, ó. Eu fui casado há 13 anos. E tá tirando bebê depois de 13 anos comigo, de... Carlinhos. Oh, há 13 anos, eu nunca beijei outra boca, a não ser do meu marido, Carlinhos. Tá. Do ex, né, meu amor? Entendeu? Do meu ex. Eita. Selinho. Mas hoje, talvez seja uma vida nova pra mim. Eita, vai se apaixonar. E com você nesse momento. Agora eu vou dar um beijo na sua boca. Um beijo não, Selinho. Oi, me dê sua mão. Posso, amiga? Pode. O Selinho demorado. Fecha em seu rabo. Eita! Ele ama, o Selinho demorado.
Me perdoa, Carlinho. É pra inauguração. Mas o casado, não. Ela pega o recém-solteiro. Ela gosta da rolagem. Vai. Tudo isso é pro podcast, temporada nova, novidade. Vamos selar essa temporada. Carlinho, tu perdeu. Um, dois, três e... Bela! Gente, eu queria pedir Lucas vir em casamento. Lucas, casa comigo. É o momento de fazer o homem mais feliz do mundo. Uma boca carnuda. Gostante. Carlinho, agora eu sei que tu passa essa boca carnuda. Tem gosto de mel. Eita! Peraí, gente, ela quer dizer o que ela sentiu. Nossa, eu tô gaguejando. Eu tô sem palavras. Ela quer fazer um poema, vai, preta. Fazer um irmãozinho pra Mel. Um poeminha. Não, gente. Vai, gente, é isso. Gente, eu e Lucas tá casado, viu? Que daí em cima dele eu vou estirar. Ela se apaixonou, viu? Me chama de boca, agora falando sério, qual é o signo de vocês? Eu sou aquário. Eu sou aquariano. Você é aquariano também? Aquariano. Caramba. Mas eu não sei muito disso, eu não sei. Eu também não sei nada, eu sou escorpião. Qual é o seu? Eu sou leonina. Realmente. É, amiga, ela não é. É, não. Uma nasceu dia 15, a outra dia 20. Isso não é, não. Amiga, eu sou um pouquinho lento. Eu esqueci. A outra ficou lá esperando a chegada. Eu sou signo galinha, ela é leão. Signo galinha. Você é qual? Eu sou escorpião. Escorpião, babado. Amiga, qual é a sua data do seu aniversário? 7 de fevereiro, e o seu? É porque o meu começa no dia do aquariano, dia 21 de janeiro. Ah, tá certo. Ai, por isso ele se combinou, não foi? Não sei, eu não entendo tanto, amigo, de combina, signo. Amiga, tem muito signo de ar, de felicidade, de que gosta de conversar e olha, tudo. Eu tenho uma proposta pra fazer pra vocês. Gente, vocês viram que são 19h20? Que mentira! Vai fechar o podcast no YouTube. São 19h20 e tem quantas pessoas? Eu amei. 190 mil? 159. Aleluia. Chocada. Aqui, eu tenho uma proposta pra fazer pra vocês. Como a gente bateu o recorde de visualizações, de, né, no ao vivo aqui, eu queria bater o recorde de horário também. Ah, pois bora. Qual foi o nosso máximo? 2 horas e alguma, vocês sabem? Vai olhar. Só um minuto. Se eu não me engano, era 2 horas e meia. A gente começou 9h30? Não, 10h30, 11h30, meia-noite. Vai dar 3 horas já. Esse pai tá quase batendo já. Bota mais alguma, mas tem que jogar na rodinha. Porque você não vai tomar, eu bonita. Só as duas que tá tomando. Gente, eu tô tomando tanto suco do vinho aqui. Não, e tu não bebe não, né? Não bebo. Você também não, né? Você tá com o quê? Água? Se tu ia ver. Dei 3 goles, mas... Você é perfeita. O que foi que aconteceu? E deixa porque eu falar. Ela tá enrolando, Luca. Ela tá enrolando. Tá enrolando, tá, né? Bebê. Ó, bora então, já que a gente tem que bater o recorde. Vamos bater o recorde? Bora fazer uma galinha, já que é uma coisa séria mesmo. Fala aí, Mi. Eu não sei não, mas vocês dizem, eu tô dentro. Vamos. Então bora fazer o seguinte, okay, posso começar? Bora brincar de alguma coisa. Bora brincar. De alguma coisa. Ô, Camila, quanto? Tu faz várias brincadeiras. Horas? Eita. Ai, agora, aí é 3 horas e 44. O máximo foi esse, não, foi? A gente fica, 4 horas. Vocês não estão com tempo pra ir embora, não. E Melanie, tá dormindo já, né? Melanie tá dormindo. Acabou. Deixa eu ligar pra minha mãe pra ver onde tá a Melanie. Então bora fazer um... Ai, a gente queria ver ela, acho que ia ser gente, bacana. Gente, ao vivo aqui, pra segurar a audiência. Vai ver Melanie no ao vivo. Ou então, é famosa. A menina é famosa. Eu e a Camila podem fazer um bate-bola com vocês, assim. Tipo, tudo que eu perguntar pra vocês, vocês já respondem na hora. Poxa, fechou? Agora, pronto. Eu tô ligando aqui pra minha mãe pra ver Melanie. Eu quero então, ver a Melanie. Eu quero ver a Soninha. Amiga, é nome de artista. Ela vai ser uma artista, menina, né, essa Melanie? Menina vai ser atriz global. Vai. Influenciadora amiga, digital. A gente comeu todo, né? O a gente comeu traz todo o frio. Traz mais amanhã com a Simária, viu? Traz mais, que a Simária come. Lucas, deixa eu falar. Minha mãe acompanha muito vocês. Ela é bestinha, ó. Olha, olha. Ai! Olha, gostosa! Eu amei Camila, cara, de verdade. Oi, linda! Tá amando? Ela tá assistindo a gente. Eu amo, ela tá olhando pra televisão, olhando pra gente. É chique isso. Dá audiência, viu, Cláudia? Mostra a Melanie aí. Tá assistindo. Ai, linda! Essa, menina. Ai! Mostra a Melanie, por favor. Vai fazer uma raiva também. Mostra a Melanie. Eita, tá dormindo a Melanie. Tá com o pé caindo nos olhos. Oh, que é um ai, Deus, que coisa mais linda. Vai dar um zoom, amiga, zoom, quem amigo, é esse galera? Que tá...
Amiga, tá, Deus abençoe. É o irmão de Paloma, pega nos olhos. Ah, a próxima vai ser Cami, eu profetizo. É, antes de mim, tem que ser mim, que tá casada já há 3 anos. Já era um gêmeo, um ano, né? Manda gêmeo, senhor. Olha aí. Um beijo. Eu quero ter 2 logo de uma vez. É, quer já? Ô, Cami, eu senti agora, sim. Que eu vou ter grávida, que você sentiu? Não, deixa eu dizer aqui, eu senti, numa coisa assim, eu sou gêmeo, a gente quer gêmeo, a gente sente que tu vai ter gêmeos. É? E vai ser uma menininha, um menininho idêntico. Ô, Camila, tá tirando onda contigo, mulher. Ih, é? O que é isso, vidente? Ô, velho. Ô, velho, você não tem condição. Ó, vamos brincar desse negócio que tu falou. Vai, vai. Já falei aqui, bora. Vamos lá? Vai. Eu posso começar com a Mi? Vai. Oxe, então, porque eu não... Nossa, eita, ele dobrou, olha. Olha, ele broxou aqui, ele tá sentindo que eu tenho passado recentemente. Ai, que isso? Que isso? Que isso? Gente? A minha vida tá igual esse microfone recentemente, só broxa. Olha, o negócio caiu contigo, viu? Amiga, gente, passou é da meia-noite mesmo, não, né? Já passou da meia-noite. Então bora falar. Vai. Então vamos lá? Aqui, ó. Valon. Daí, por favor. Ele tá me agarrando, esse rapaz. Ele namora comigo, bora ver, viu? Começa a curar, de verdade. Tá repreendido em nome de Jesus, Deus me livre. Eu tô filmenta. Aí vai ter uma salsinha. Tá, então vamos lá. Eu começo primeiro com a Mi. Ô, Mi. Ah. É, Deus. Oxe, em primeiro lugar em tudo. Mulher, só uma palavra. Ah. É, tudo, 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 tudo. Sonho. Ser feliz. Ter saúde, né, mulher? Ter saúde pra ser feliz. Sucesso é... Dinheiro. Fechar teu caneco, é? Depois é tu, caralho. Sucesso é ser feliz. Pra minha vida. Vai ter dinheiro. E ter dinheiro também, pra poder comer. E viçar. Porque sem dinheiro não viço. Ai, meu Deus. É, com o dinheiro, eu... Compro o bolso da minha irmã. Tô brincando. Fecha teu pai, tô brincando. Com dinheiro é luxo. Vivo bem. Deixo todo mundo bem ao meu redor. Alguém falso do meio. Paloma. Eita, Mirella. Alguém falso do meio. Sim. Cuidado, viu? Eu não conheço muita gente, não, véi. Eu só eu e as meninas. É o quê? Mas tem muita gente falsa que eu acho, mas não vou julgar, hein? Tá. Se eu for julgar... Falso, ex da Loma. É, pronto. Me apoio. É falso. Bota o fone pra tu escutar. Tá escutando. Eita, como eu viajar agora nas nuvens. Amiga, e agora, esse tempo que vocês estavam sem fone, vocês estavam tudo numa gritaria e eu aqui assim, ó. Eita! Todo mundo... Tá loucura, amiga. Vai. Meu, gente. Meu Jesus, é outro mundo aqui. Alguém verdadeiro, é. Jesus Cristo, minha filha, de resto. De resto, é, Jesus. Deu o resto. Ô, Maria, tu quer falar? A gente botou uma alcoolizada. Na hora H, não pode faltar... Leite. Chapinha. Tô brincando, hein, Mito? Loma do céu, você falou... Leite! Ela não falou leite, mas ela fez isso aqui, ó. Ela fez isso daqui, amiga. Ela fez isso daqui, ó. Ó, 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 ó. Quem foi verdadeira? Alguém... Ela tá viva. Você falou o quê, Mi? Falou o quê? Do quê? Do que... Leite! Ela falou leite. Qual é o leite? Não pode faltar leite. O leite. O meu desejo hoje é... Ficar bonita. Ter saúde. Bonita eu já sou. E agora de Mirella pra Mirella... Eita. E agora hoje de Mirella pra Mirella, hoje quem eu sou? Uma kinga. Amiga, viva as quengas! Viva as quengas! Viva as quengas! Sangue de Jesus! Olha, peraí, peraí. Escuta, a gente tá gritando muito. Chega, tá doendo meu ouvido. Amiga, sabe o que, que eu gosto? Com a vontade, com a vontade. Calma, eu sou de nome, minha gente. É Luca de verdade. Pois a gente vai, não Luca, começa agora assim, quem? Eu começo gritando. Eu consigo ficar com você. Tem mais vinho. Agora é quem? Tem mais. Acabou. Vamos agora pro Loma. Pro Loma. Acabou Loma. O vinho, acabou o vinho, não, gente. Não, tá errado isso aí. Choque. Maria, para que tu tá bêbado. Oh, vai. É suco de uva, gente. É suco de uva. Meu maior medo é... Perder Melanie. Deus é, ainda não é. Não falar sério, mas tá brincando demais, rapariga. Onde... Tu vai se lascar. Não é não? Onde eu me sinto mulher é quando... Do cu. Não, peraí, eu tenho que falar sério, você tá feio, parabéns. Apague, apague. Apague. É, apaga. Apaga, apaga. Apaga, deixa abaixo, tá. Desliga o microfone dela, gente, por favor. Ela tá beba, tira abaixo. Olha, tira, tira. Vai, vai. Não, vai. Não, não, não.
Olha, o povo tá achando graça, tá achando, não. É bonito o povo. Não faz a moto, fala no YouTube, caralho. Meu Deus do céu. Vai, então, vai, fale. Fale. Fica forte, se forte. É, mas vá. Pergunta ela não, porque ela passou mal. Pergunta ela não, a verdade. Eu sou mulher quando... Vai, Jesus. Vai tomar coisa, vai dizer. E eu sei quando eu sou mulher. Oxe, eu não sei, não. Vai, Preda. Vai, pá. Meu ponto fraco... Quando você bateu no peito, teve mela nesse episódio. Olha, boa, Camila, bate aqui. Repita aí, amigo, o quê? É. Quando ela foi mulher e não precisou de macho nenhum pra ter filho. É verdade. Tu tá rindo de quê? Não, eu falei brincando. Mas para, mas não já falou isso no YouTube? Mas vai mais não, vai. Para, não. Ó, meu ponto fraco é... Minha mãe, Melanie e as meninas. Já o meu ponto forte... É Melanie. A Melanie. Um desejo... Ser bonita e rica. Um desejo, levar murro na costela. Na costela. E de loma pra loma. Quem é você, loma? Mulher, tu virasse assim uma quenga. Ia passar dois anos, vi? Que ia até embuchar se tu embuchou. Quem diria? Gostei disso, não. Te lasca. Vamos pra lá agora? Vamos. Amiga, vamos pra lá. Não, peraí. Faz não, Lucas, com ela não, falando sério. Será? Eu tô com medo. Deixa ela por último. Se comporta, vai. Se comporta, vai. Se comporta, é sério. Gente, não é assim, isso aqui não é mar, não. Quando eu bebo, marimar. Ela vira marimar. Marimar. Então não vai por mim, não. Escuta, deixa eu falar um negócio. Camila. Camila e Lucas, a gente tá acostumado com essa padaria todo mundo. Gente, eu assisto vocês 24 horas. Eu tô acostumada. Ah, pô, eu vou falar. Mas marimar parece pouco, que eu gostei. Amiga, eu sou pior que isso. Não, é Omar. Fala não. Eu vou falar não. As coisas vão fazer. Minha gente, o que falar que é marimar? Não fui eu, não. Eu sou fina. Você viu que você não é baixa, não. Baixa é eu e Paloma. Eu sou subterrânea. Ai, tu vai me chamar de baixa, mulher. Eu sou. Bota o fone pra tu parar de gritar. meu ouvido tá doendo. Vai, se eu não fosse a Má que eu sou hoje, eu seria... Kenga. Uma rapariga. Ô, Maria, não, para, tô brincando, mas tá feio. Não, Maria. Fecha o cu, tô brincando, né, não. Eu tô brincando, seria... Eu sou eu, tá horroroso. Poxa, azar do povo, quem vai me ajuda sou eu. Mãe, eita. Ah, pô, eu vou falar. Vai, ô, Má, sem palhaçada, vai. Tô brincando, com medo. Sério, sério. Tô brincando. A profissão que... Olha, a profissão, vai. A profissão que mais me define é... Sangue de Cristo, não é não, isso não. É... É moda, mãe. Pois é, isso aí que o falou, moda. A moda, né? Seria a moda, né? Quenda. Uhum, que ela disse. Se meu nome não fosse Marielle, seria... Marimar. Confio, eu não sou de ninguém, sou confio, eu sou Marimar. O meu maior sonho. Ficar bonita. Não, amor, isso aí é pra você, ser milionária. Um pouquinho mais. Alguém que hoje eu não quero contato. Não, Má. Ui. Ela tá brincando. O Lucas tá tirando onda, né? Não que eu seja fofoqueiro. Mexeu com Paloma. Aquela pessoa que mexeu com Paloma. Começa com uma letra não sei o que lá. Começa com a letra ex dela. Meu ex também, mas aí você nem lembra. Entendesse? Justo. Vai demais. Se eu pudesse beijar, eu beijaria... André meu namorado. Pires. É, quando... Uai, eu não sou beba nesse tá nível, doida. Não. Minha filha, quando tô doida... E agora, de Má pra Má, quem é você, Má? Marimar, bebê. Eu não sou de ninguém, fofinho. Eu sou Marimar. Olha, me deram vinho, viu, minha gente? É, não. Falei que foi suco de uva. Suco de uva integral. Foi suco pronto. De uva, minha gente. Olha, a Mila não quer deixar eu ser eu, que senão eu ia me abrir a cachorra aqui, mas minha você, filha. Olha, isso, você dá bota bem, o fone, porque Mila, tu tá gritando muito no ouvido dos meninos. Não, quando a gente bebe, a gente é a gente. Olha, minha gente, vocês não querem tirar o fone, não, pra vocês você não sentir. Gente. Pra vocês não ficarem sem audição. Olha, a gente tá gritando muito. Agora eu grito. Mas ele ia se soltar, quem é? Isso aqui é tão boa. Quando chegar em casa, não, mas eu tô me comportando por causa da minha pirraia, porque eu vou cuidar dela quando chegar em casa. Apoiei um golinho no suco de uva. E quem era mais fácil de ser presa das três, hein? Era eu mesmo, vi? Era mesmo, uma vez um dia, não. Vou falar. Minha gente, gente, me perdoa, isso aqui é Marimar, viu? Não sou eu, não. Quero que tu viesse um dia, preta. Tu quer que eu fale mesmo, mesmo? Fala besteira, né, não? Eu fiz o quê um dia? Conta, conta. Conta na mesa. Conta, não foi o que você ia dizer. Ai, né? Jesus Cristo. Eu não sei, não, eu não lembro, não. Ah, pois eu não vou dizer, não. Posso dizer que eu tô no top alcoolizada? Hã? Hã? Pera, fale não, viu? Eu vou dizer.
Me acha em palma, é rapariga. Ô, minha, mas aí, para de pornografia, que tem gente assistindo. Eu acho que é bonito ser pornográfica. Aí, quando eu for filmar ela, ela vai me repreender, depois você não é baixa, agora você é assim, eu vou lhe filmar. Olha, vamos brincar de eu nunca, pronto, pra finalizar. Bora. Finalizar uma rola. Maria! Não, meu, eu tô brincando, agora é sério, eu tô brincando. Finalizar não, gente, eu sou fina. Dá uma de fina no Instagram, mas eu tava brincando. Camila, esse papo tá tão gostoso. Tem mais do alcoólico? Caramba. Minha gente, finalizar não, mas a gente tem que bater o recorde de 4 da manhã. Amiga, quer bater o recorde hoje, né? Vamos. Vai bater. Vai bater, cara. Vamos chegar, minha filha. Pronto, mano. O podcast mais longo? Esse foi? Já foi. Já foi. Então, o Mariana não dá pra finalizar. Peraí, meu, mais baixo não. Amiga, eu falo também, viu? Não, teve uns 3h40, 3 horas e 40. Faltam 18 minutos. Faltam 18 minutos pra gente bater. Vamos brincar de ano pra finalizar. Vamos. É do Leonardo, esse? Mirá, não quer deixar que eu, não. Da GK, da GK. Que foi não, da GK não? Qual? Estão me dando água pra eu poder me desfazer do álcool, viu? Do Lucas Guedes. Lucas e o Rafa? É, do Lucas e o Rafa. Agora, deixa eu te falar uma coisa. Amigas, quem é a mais mão de vaca? Mirella. Por que eu sou mão de vaca? Porque ela é pirangueira. Porque ela é pirangueira. Mentira. Não, e quem é mais mão aberta? Eu. Eu? Mentira, moleque. Eu só compro mais coisa mais cara. Tu Mas eu compro qualquer coisa. Que qualquer coisa me oferecer, não, eu não compro, não. É só que mais economiza. Aí elas duas mais gastam. Ah, entendi. E aí você falou que não comprou uma grife. Eu nunca pra você. Comprei hoje, mulher. Pra você? Hoje. Comprei um sapato. Ah, gente! Bebê, qual? Ela, comprou qual? O da bala enfiada. Chega, deu uma dor no coração. Ela mesmo? Ela passou mal. Quando eu comprei, passei o cartão. Que a mulher veio me dar o bala enfiada na mão. Eu comecei a me tremer. Meu Deus. Dizer, moça, me devolve o meu dinheiro, pelo amor de Deus. Ela ia fazer isso. Será que eu peço? Eu tô envergonhada. Ela nunca comprou pra ela, mas pra mim já comprou. É, porque... E pra Marielle também eu já comprei. O quê? Não comprei, não. A bolsa pra tu não ter um aniversário. Agora tu vai querer. Sabe? Eu não comprei. É mentira, sua O mentirosa. Presente não chegou? Tá vendo? O presente não chegou. Qual foi? Aquela lá, estampada. Ah, da Shopee. É da mentira, mas agora vai jogar na essa grife é ótima. Gente, Camila, eu faço um vídeo por fim de que acabou a Shopee. Camila, eu amo essa marca, eu amo essa grife. Não deixa de ser grife, não. Eu amo essa grife, eu amo essa grife. Não deixa de ser grife, não. Ela é? Ela é grife. Foi da Shopee, mas minha filha. A daquela. Mentira, que é da dor de praia. Ah, Dior. É da Dior, não deixa de ser grife, não. Sangue de Cristo, aquilo ali é falso, é pra não. Eu postei uma foto, moleque. É o quê? Eu vi. Cachaceira, é primeira, é falsa. Eu vi Dior, da primeira linha. É mentira, preta. R$200. Isso esse de desmentir. Aí, Maria Miranda me desmentiu agora. R$200. Produção. Não fala muito, não. Eu juro que deu um negócio fácil. Ó, fala aí, moda agora. Cadê? Você chegou com uma bolsa aí. Eu postei. Não, aquela ali é de verdade. Pega aí, Gabriel. Pega aí, Gabriel. Se comprou, pagou caro, mostre. Eita, bicha! Não, bicha tá na frente da câmera, mulher! A bolsa de milhões, viu? Hoje eu mostro até a série. Nossa, é de milhões mesmo, meu que amor. Que coisa linda! Parece um travesseiro. Toma, Camila, vê. Olha, vamos dormir. Solta. No pesado. Que café, mulher, que isso não tem aqui. Pode ver se não é original. Ó, oh, então coisa linda. Produção, já que bonita estamos falando mesmo, de amiga. Moda, já que estamos falando de moda, Cam... Isso é moda de moda. Eu quero que cada um agora venha aqui na frente, vai dar uma rodadinha. Não, mas façam isso não. O público vai decidir quem hoje veio mais bem vestido pro podcast. Oxe, vai ganhar tu e Camila, mano. Não, são vocês certos, não compete, não. Porque eu saí do... Mar, venha pra cá, Mar, pega a bolsa. Ele tá todo de Balenciaga, você viu? Todo de Balenciaga. Não, amiga, vai primeiro, dependia até o ano, até vai primeiro você que tá mais eu bonito. Eu vou, menino, vai. Vai, venha, Loma. Amiga, dei um por um aqui, vamos dar de baixo pra cima. São minhas cores favoritas, preto, nude com branco. Branco, arrasou. Nude, branco e marrom, gente. A Loma caprichou. De baixo pra cima. Vem pra cá, Lom. Vem pra cá aqui, ó. Meu Deus, remonstra-me. Que vai pegar aqui. Você de baixo pra cima. Ah! Ela quer beijar ele na boca. Eu quero não, Maré. Me respeite, porque eu sou mulher de família. De baixo pra cima aí, ó. O look da MC Loma hoje aqui no podcast. Ai, que linda. Eu tô no chão, tênis, ó. Amiga. Jogou uma jaquetinha safadinha de piranha. A gente tá todo mundo no nível a mais do álcool, tá? Vai, Marielle, tu agora. Pega a bolsa do teu travesseiro. Vem, Mar, vem, pega o seu travesseiro de milhões. É. Eita, vai derrubar o negócio. Vou pagar pra depois. Eu investi nesse look aqui. Vem aqui. Vai mais pra trás, moleque. Do lado de Luca, tá com medo dele, é? Bem gostosa. Não gosto muito, não. É pra Carlinhos, porque você é muito bonita. Gente, eu investi nesse look todo marrom. Uhum. E eu falei, Mi, eu vou de marrom e tu vai de preto. Deixa eu ir mostrar o meu.
O teu relógio, o teu acessório. Peraí, que eu... Ela tá com raiva de mim, que eu bebi muito. Tô não, minha gente. Olha o teu acessório. Da Shopee também? É da aí que deu, foi o marido. É da Apple. Da Shopee, sim. Sei lá, não vai saber. Ah lá, ó. O Black, é da Black. O cinto é Shopee? Pode ser, não sei, não lembro. Da onde vem essa tendência? Tá lindas, viu? Lindas, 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 lindas. Arrasaram, não foi, amiga? Eu gostei muito. Gente, eu botei um roupão no carro pra poder tomar tudo que é meu. Vamos, vamos, vamos. A Loma quer o eu nunca, gente. Só merece arrumar, que ela não tá. Gente, não vai mais. Peraí, eu tô vendo. Então vamos fazer o seguinte: a Camila não bebe, ela vai beber água. A gente bebe pronto. Suco de uva. Acabou o alcoolismo. Me dá com raiva de mim porque eu tô bebendo, não, gente. Será que eu continue bebendo? Não, vá, seja você. Tá com raiva, me. Tu não, pra comer assim. Oi, peste. Acabou no estoque. O quê? Acabou no estoque o álcool? Suco de uva? É fogo, né? Acabou, tá, acabou no estoque. Então ninguém vai render. Três garrafas? Três garrafas, acabou? Gente, vocês acabaram com três garrafas. Eu tomei. Três, tá? Porque ele não bebeu muito, não. Foi ela. Jura por Deus, mulher, minha. Eu tô alcoolizada. Mulher, tu acabou com o cinco naquele dia. Deixa esse teu caneco, menina. Ué, palma, gente. Você... Ai, você vai se arrombar pra ficar com a menina hoje, viu? Palma, junto com a minha mãe. Ô, gente, quando eu for lá visitar a Melanie, já sei o que vou levar pra casa, pra resenha ir até... Um comprimido de gente sóbria. Vai, bora, bora. Bora, bora, vai, Camila, bora. Que tu eu sabe. Primeiro, eu nunca... Vocês querem a safadeza. Eu ouvi essa música, vocês querem a safadeza que eu sei. Eu vou escutar a música no microfone. Que é a safadeza. Beber, porque me tá com raiva de mim. Escuta eu... a música. Escuta no microfone, ó, pra tu ouvir. Olha a liberdade, ei, pessoal. Ei, ei, eu nunca... Olha aqui. O que dei é isso? Dei o... Oxe, eu dei que eu desmaiei. Vou beber nunca. Pera, quem bebeu? Sua Loma e o Lucas? Eu bebi também. Beba, sua garota. Bebeu, eu não. Nem eu. Você nunca deu, não, Cam? Mas eu não coiso, não. Nunca é porque a Camila é aquela mulher que a gente olha assim, mulher pra casar. Paloma, que ela passou mal. Obrigada, amiga. Amiga, obrigada. Você é o tipo de mulher que eu não vou mentir, porque eu não gosto de periquita, eu corro. Mas você é uma mulher que olha assim, é uma mulher certinha pra me casar. Ah, amigo, se apaixonasse, porque ela é bonita. Não. Gente, hoje vocês estão... Por isso estão... não tem ninguém até hoje. Hoje... Porque eu deu... Meu Deus, que eu não deu... Olha, disse... Suspense, Luca, minha pergunta. Ô, Luca, o segredo é pra dar o chá no macho. Amiga, é um doce. Ah, pô, eu me lasquei, porque eu fui dar desmaiar. Me passou mal. Você desmaiou? Como assim? Explique. O ex dela trouxe ela nos braços, ela passou mal, desmaiada. Mentira, amiga. Eu fiquei morrendo de vergonha ali é por ela. É porque do tamanho era, amiga? Não, porque era pequenininho. Desmaiou com vergonha. Ele não soube. Ele não soube fazer. Mas isso daí já aconteceu. Vai a próxima. Produção. A minha filha tá assistindo isso. Né? Produção. Ela é recém-nascida. Suspense, produção. O meu suspense de milhões. Ai, gente, eu tô com vontade de chorar. Vai, amiga, Lucas. Amiga, pega seu copo. É, bebê, chora. Se ela chorar, vai, prenda aqui. Eu nunca... Eu nunca dei pra um pensando em outro. Eu nunca. É legal. Vocês estão mentindo. Vocês estão mentindo. Você jogou essa, vocês estão mentindo. É porque você tá. Aí pra vocês, não, sua amiga. Beba. Eu termino essa. Não, é a pergunta. Eu amo que eu ela nunca. Beba. Ela já. Eu amo! Eita, o glória! Fizeram essa menina assim. Não, a menina, eu tava concentrada lá. Ah, tá. Não. É. Então agora, a mim. Eu nunca. Não, outra coisa agora, pra você perguntar. Um de vocês. Não, peraí, vai vocês primeiro, enquanto eu penso. Tá, mas... Vai. Eu nunca... Deixa eu ver aqui, deixa eu pensar. Mulher, deixa o teu telefone, depois tem mais espera, vai. Presta atenção pra tu falar no eu nunca. Que tu é a boca afiada, né? Eu sou não, minha filha. Né, linguajara? Eu mudei. Vai, Mar. Eu tô sem pensamento, pensa tu. Não, eu sei. Deixa eu dizer uma. É, eu nunca... Palma comeu. Foi tudo com fome. Vai, Marielle, galinha. Acabou já. Nossa comida também, né, Produ? Eita, também, amiga, tá tão bom. A gente comeu tudo. Tava bom, tava bom. A gente veio esfomeado. Deixa eles abrir. Eu nunca fingi orgasmo. Eita. Eu já. Beba você nunca fingiu, não. Eu já ouvido. Beba, tu nunca fingiu, não. É verdade, não. Sem tabu. Olha aí, se eu fosse tu, Gabriel, eu terminava.
tempo do que eu terminava. Uma vez, eu já fingi, ele tava bebeu e ele achou que era de aço. Aí eu fingi. Eu já. Tu já, Lucas? Nunca? Eu vou pesquisar, que eu sou da pesquisa. Sabe por que nunca? Porque eu sempre fui muito assim... Vamos intense. Que vamos, entendeu? Ou é ou não é. Minha amiga, não pode levar não. Já pegou, né? Olha, tem mais do que comer. Tem mais do que comer, tem nada. Tem eu tô com fome de sanduíche, nada. Ainda comeu sanduíche, agora bem gostoso. Um salgadinho, moleque. Ai, que meme. Me dá água, então, pra encher a barriga. Tem chocolate e bala, traz chocolate. Olha que tem chocolate. Os bichinhos procurando. Tô brincando, vici. Rapaz. Olha aí, assim, tá. As pessoas comem e muito, e eles falaram, disseram. A gente vai pedir pizza. Falaram, amiga, eu vi no grupo. Pois a gente devia ter deixado. Eu nunca me senti atraído pelo pai ou a mãe de algum amigo. Ah, eu já. Você eu também, sua kenga. Acho que não. Lembra não nas antrolas? E foi, Má. E foi, Má. Mentira. Olha aí, gente, esse chocolate que legal. Amiga, ó. Esse aqui é bis. Agora é um pirulito. Ele é assim. Tem pirulito. Tu quer mais alguma coisa? Pegue, meu amor. É tudo. Já quer um pirulito. Tu quer não, o deixa a sua liberdade, viu? Ela gosta do pirulito. Toma aqui o pirulito. Ah, não, pega. Não quero isso, não. Ela quer sim, ela é piano. Vai, minha. Eu nunca mandei um nude errado, pronto. Falou, não, já. Também não. Mandei um nude errado. Você já? Eu nunca mandei. Eu mandei pra uma amiga minha, uma vez, errado. Que ia ser pro Carlinhos, eu mandei pra Cláudia Helena. O nudes. Pra Cláudia Helena. Cláudia Leite. É Cláudia Helena, falou Cláudia Helena. A amiga tá repreendida. Cláudia Helena, Helena, amiga minha, madrinha do casamento. Cláudia Helena. A Cláudia Leite na casa dela de boa. Feito bola de sapão. Vamos pegar agora. E falar nisso. Eu vou botar na roda. Vai, volta. Sabe uma famosa que me bloqueou sem eu ter feito nada? A amiga. Quem fale? Ana Hickman. Mentira. E foi. Mentira, Juca. Antigamente eu comentava a foto por dela quê? Bem assim. Peraí, pá. Ai, você é uma apresentadora linda, não sei o quê, Deus te abençoe, não sei o quê. Aí eu fiquei sabendo que o marido dela era um marido muito, muito ciumento. E quando ele via alguém muito bonito que dava, meio que achava que tava dando em cima da mulher dele, ele ia lá e bloqueava. E eu sou bloqueado há uns 3 anos andando aí. Pois, gente, vamos mas tu é que... Gente, tá vamos errado. Subir amiga, a hashtag. Eu não gosto. Vamos subir a hashtag. Ana Rick, eu desbloqueei o Lucas. Amiga, eu não fiz nada com ela. Aí, às vezes, eu vejo ela com a Simária, vejo ela com outros famosos. Quando eu vou ver a Ana Rick, eu nunca consigo. Eu tô lá bloqueadíssimo, pleno. E o que é que eu queria falar pra vocês? Não bloqueia as pessoas. Tem alguém que tem alguém que vocês... Hoje a gente tá lacrando, então não bloqueia as pessoas. Tem alguém que vocês bloqueiam? Tipo assim, vou bloquear hoje assim. Hoje tem, porque quando eu não gosto bloqueada. Da pessoa... É o quê? Por quem? Eu vou falar, não. Fala aqui no meu fala, ouvido. Mano. Fala aqui no meu não, ouvido. Não, não vou se encaixar, não. Qual? Tá a gente calado querendo ouvir. Eu não sei não, quem é não, menina. Eu não sei não, vou pesquisar ele, eu não sabia. Um macho que ela achou bonito, que não, tem a mulher. Sangue de Cristo, viu, Mia? A mulher foi e bloqueou. A mulher não bloqueou. Mas tem uma vez, saiu um negócio na notícia. De um homem, de uma ex-dançarina do Faston, uma japonesinha. Oh. Aí eu fui ver, Ana né? Ana Kamura. De um filhinho que eles tinham. Aí eu fui ver o perfil dele. Tava bloqueada. Oxi. No dele. Ah, eu também fui bloqueada. Eu e Mi. Do mesmo. Mas eu nem conhecia ele. Ana Kamura. É Ana Kamura, o marido dela, eu acho. Eu sou bloqueada. Oh. Bora ver aqui logo no ao vivo, vai depois ele nos bloquear. A gente vai ver, toma. Quem é daí, Ana Kamura? Como é o nome dele? Bota é aí. Justin Bieber? É. Eu não consigo ver o perfil dela. Porque antes, Deus me livre, menina. Eu gosto da verdade, bora ver. Bota aqui, pá. E o teu macho, o nome desse macho, moleque? Olha aqui, ó. Ana, é como o Lucas. Do que eu falei. Eu nem sabia quem era ela. Ó, oh, gente, a gente não é assim, nem tá brincando. Gente, eu tô com medo. Oh. Fala o nome que ela tá querendo saber. Daqui eu falei? É. Ana esse... Hickman. Não, menino, daqui falou. Não, minha, que, a gente não falou. Sabe, não. Ah, é do Faustão, japonesa, como é? Ana Hanamura. Bota aqui pra você ver que não é verdade. Mentira minha. É Ana Hakamura, não é? Ana Hakamura? Menina, mas tu sabe o nome, sabe Nakamura. Não, Ana. Eu conheci ela uma vez no show do... Vamos contar isso daqui. Olha, Má, chegou comida deu pra amendoim, tu. Tem um amendoim aqui, olha. Ó. Vamos falar de outro assunto? Não, bora. Tô falando que eu fui bloqueada. Deixa abaixo. Deixa abaixo. Sabe pode que, ver o marido sabe dela, que eu queria sou saber bloqueada. De vocês? Eu o que, Lucas? Fala. Ó. Sou bloqueada? Assim... Hã? É, moleque. Felipe disse pra não assustar.
Já bloqueou? Eu não sei. É, moleque. Só se for desbloqueado. Sim, tu também, tu lembra, mim? Ei, agora isso é pai, eu acho, né? É porque assim, eu fiquei sabendo na baixa que ele era um marido ciumento. Se alguém comentasse elogio na foto da mulher dele, ele ia achar ruim. Assim. Ela tá rendendo, ela gosta de mulher, rendendo, dois anos já, tu ainda vive nessa. Mulher, porque eu gosto de vai viver. Verdadeira. Achou, achou? Dois aqui, anos. Dois tem anos, vai viver. Tem, mulher, pelo amor de Deus. Aqui, eu não tenho. O homem tá lá com a mulher, trocando fora do bebê. Não tá mentindo. Não tá mentindo. Gente, tô bloqueada, não tô. A produção aqui tá bloqueada. Tô bloqueada. Agora sacanagem. Não sei nem o que eu fiz com ele. Tô bloqueada. Eu acho que ele não foi com a minha cara. Não sei nem quem é ele. Ela me bloqueou. Não sei nem quem é ele. É ciúme, bloqueou. Amiga, oxi. É ciúme dela, eu acho. É, sei lá. Pô, mulher, tua bonita um toda. Eu ela. Nem sou isso tudo. Ó, ó, o que a gente tinha na... nas outras temporadas. Nas outras temporadas, a gente eu tinha... falo. O Reels motivacional. Arrasou. Que é aquele Reels que você fala uma palavra ali, né? Pra pessoa, e é o Reels. Que sabe aquele Reels que a gente reposta no story? Aquela coisa assim, batalha. E blá, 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 e blá, blá, blá. Pois tá na hora do Reels motivacional. Só porque eu tô... Por quê? Você sabe que antes de eu estar aqui apresentando o podcast, eu sempre fui muito fã de você e da Virginia. Então eu sempre acompanhei todas as entrevistas que vocês faziam, de verdade. Eu falo isso sem bajulação, sem nada. Porque eu não preciso disso. Não, é, você lembra da Anitta? O da então Anitta eu lembro bombou. Da Anitta, da Juliette, da Rafa Kalimann, do Pedro Sampaio, da Rafa. Ô, Camila, última. Foi no DigiKey que você ligou pra mim, não foi? É. Então, o que é foi. Que eu lembro? O que é que eu lembro? Que foi motivacional com essas pessoas que eu acabei de citar. Mas olha quem tem. Olha, que isso, gente. Mas vai ser bom de falar das linhas. Ele é verdadeiro. Ele é verdadeiro. Não é preconceito. É só, seja galinha. Não é preconceito. Ele tem preconceito com a galinha. Se você quer ser galinha, seja galinha. Amiga, não é preconceito. É mas olha, olha com quem nós estamos. A gente vai ter uma motivação agora dentro delas. Eu quero motivacional. Fala, mas quero falar, minha fé. Porque vocês essa, são... Esse autoestima, vocês são barril. Eu digo. Não. O motivar, fale. Quer ser quenga, seja. Mas seja uma quenga que saiba entrar e saiba sair. Quer ser galinha, seja. Mas seja uma galinha que bote um ovo. Quer ser mulher, seja. Mas seja uma mas seja uma mulher que bata no peito e diga, eu tiro onda. Aê! Galinha sou, mas dos ovos de ouro. Você, Lomba, sua frase motivacional. Você já é uma farinha. Não, mas ele não tá aqui mais casada. Pato, que eu tô com a boca cheia. Que negócio bom, né? Amendoim é bom. Que negócio bom isso aí. Gente, eu amei seu Reels motivacional. Eu tô com vergonha, que aqui tem, e né, faltou não. Sabe o quê? O rarará. O que ela te lata. Mas lata baixo. Deixa abaixo. A minha frase motivacional, fala, Má, tu primeiro. Baixo, eu tenho que imitar. Fala, Má. Eu não, favor. Porque depois eu sou aqui bebe álcool. Vai, preta, fala tu. Deixa ela dizer, vai, mal. Fábio, seu pai safado. Seja safadeza, a minha gente, por favor. Baixaria, que nem tá? minha irmã falou, seja quenga, seja. Mas seja quenga que saiba entrar e sair. Não é porque você é quenga que você é menos do que os outros, não. Vê, eu sou quenga, mas eu sou quenga e sou mãe. Existe quenga de todos os tipos. Existe quenga mãe, existe quenga filha. De todas as qualidades. De todas as qualidades, então. Tem orgulho de ser quenga. Hashtag, somos quenga. Hashtag, somos quenga. E ela não é menos que ninguém, não. Rapariga, não. Apenas quenga. É isso. Amei. Amiga, tem que respeitar essa motivação. Arrasou. Já me deu vontade de ser quenga, só de ouvir vocês. E ficar tipo, meu lado lá tá baixo. Viu? Encerrar, minha gente. E eu queria mandar um recadinho. Não, Preta. Eu queria mandar um recado. Manda. Meus fãs, não desistia de mim, não. Eu sou assim do jeito que eu sou. Mas quando eu bebo, eu viro outra pessoa. Eu viro Pietra Rafaeli. Mãinha, quando eu chegar em casa, eu juro pra senhora que eu vou cuidar de Melanie e vou trocar a fralda dela. Não, amiga, amanhã. É. Eu vou, vai chamar pra mim. Eu vou pro plantão, porque tá beba. E, gente, quem der em cima de Luca, eu ficar sabendo, eu vou meter o cacete, viu? Ele tá casado comigo. Gente, de Luca. Eu sei que o clima aqui. Tá muito viajada essa mulher.
A gente já viveu uma emoção hoje muito... Foi. A gente botou Botox hoje. Meu Deus, a gente botou Foi. Botox. Será que vai entrar? Meu Deus, a gente pode estar rindo. E não pode fazer muito esforço, tá não. Tá vindo, hoje. Pô. Não tá pode. Vindo. Opa, o álcool faz bateu assim, agora, né? Faz assim, Má. Faz assim. Mulher, o álcool bateu, faz assim, não foi? Faz assim. Olha aí, ó. Ainda tô de bulldog. Gente, tá, a Camila. Olha ali, olha ali. Mas sabe o que é bom disso? Você fez na testa só? Aqui, no pé de galinha também. Por enquanto. Só na testa. Eu... No pé de galinha e aqui. Eu fiz nos dois. O boy da Camila não tá entendendo nada, demora. Né? Eu também. Porque todo mundo tomou suco de uva, menos ela. Então ela tá assim, meu Deus, você não tá fazendo aquilo. Ah, Mi, tá comigo. Eu tô doidinha, cara, deixa vocês falar. Nada! É o momento de vocês. Desculpa. É o momento de vocês. É o momento da gente. Ai, caralho. Desce o um murro na minha cabeça. Olha, eu queria falar um negócio. Fala. Não, caralho. Eu tá esqueci, tão bom, porque essa hora é a melhor hora que a gente fala aqui, que a gente nem pensa. Então, né, não? E não, eu chego batendo, Lucas. Bate ela também tem a boca no microfone. Quer bater onde? Que é você, não de Gabriel. E você não... Ela tá brincando. Ei, palhaçada, tá bom, vai. Vai, seu... Desculpa, minha gente. Não, que isso, vai. Gente. Ó, vou dizer uma coisa a vocês. O que, não? Quer fazer um Reels motivacional, amigo? Vai, vai, Lucas! É, ele gosta de hablar também. Vai. Abra comigo. Olha pra câmera. Não, mas é sério. Olha no fundo do seu olho. Olha, deixa eu falar um negócio. Deixa eu falar um negócio. Camila, ela é daquela tipo de amiga. Quando o povo tá bebo, ela volta ali na fogueira pra ficar rindo. Eu? Eu olha toda, aí, ó, amiga. Ela tá eu aqui toda. Dentro de hoje. Eu boto todo mundo pra beijar. Vai, Lu. Deixa ele dizer, minha gente. Manda de silêncio. Respiração. Um, dois, três... É pra cá, pra câmera? Uhum. Pra cá. Qualquer coisa, amiga? Tem nenhuma música não pra ajudar? Nossa. Vai, eu canto. Opa, deixa eu... não, depois tu vai falar o motivacional, cada um. Vai, ela fala de verdade. Falou que quer meu coração. Olha ele, aquele gosta. Olha aí, segura, tá brincando. Eu só quero dizer pra você que tá aí de casa nos assistindo até agora. Eu tô segurando a minha. Ô, gente, ninguém tem condições de fazer frase motivacional nessa temporada. Fala, Lucas, eu te ajudo, fala. Deixa eu falar. Que eu tomei muito suco de uva. É. Sabe por quê? Porque a uva... É. Ela, tem ela vem do pé. E a gente... E pra fazer o suco. Eles amassam no pé. E quem e somos vem nós? O suco. Quem somos sem... nós pra criticar o suco de uva? Quem fez a uva foi Deus. Mas vou dizer uma coisa pras pessoas, que é assim, ó. Que ninguém na vida... que ninguém na vida vai pro... Que... Eu quero... Amiga, por favor, deixa eu dar minha... É concentração, amiga. Opa, é, deixa ele falar. Vai tu, vai. Porque calada, assim, fica calada. É... Isso é sério. Ai, meu Deus, o que é apresentador aqui? De responsabilidade. Ô, oh, gente! Ah, não, mentira! Vem aqui, Joãozinho! Ô, gente, esse é meu amigo! Esse é meu amigo, Joãozinho, vocês conhecem? Do TikTok? Conheço, com certeza, eu amiga. Eu já vi. Eu achei que era amigo. Ai, que bom que você veio. Oi, gente. Oi, Joãozinho. Oi, tudo bom, João? Mano, aqui é vem aqui, Marcos, vem aqui, tudo bom? E aí, esses Marcos? São meus amigos, gente. Vem cá, a gente tem uma festa fantasia hoje, vocês querem ir? Vamos, de Kenga, nós quatro. Amiga, é hoje? Amiga. Tem hoje essa festa? Nós temos essa festa, vamos? Bora. Vamos, daqui pra festa. Mentira. E a festa é fantasia. A festa é fantasia. Os dois não estão de nada. Eu queria. Mas ele entrou no personagem. Eu vou dar meu conselho no motivacional. Ele achou que era aqui. Eu não quero mais, calma. Ei, que medo. Só ele tá fantasiado, e é isso. Olha, ô João, tu tá fantasiado de quem? Que, João? Gente, de Thor. De quem? De Thor. Eu acho que é Mulher Maravilha, não? É, ela tá... Não, desculpa, Mulher Maravilha. Mulher Maravilha. Tem um fecho só aqui, ó, Lucas. Sim, eu tenho a músculo também. Tá é pra facilitar, tá vendo? Posso falar, não. É. Vai, gente, vai, que nós já vamos pra festa. Amiga, você vai pra ter festa essa festa comigo? Mesmo? Os pais vão aumentar. Eu só não vou por causa de Melanie. Ô, amiga, eu tenho um Melanie em casa. Mas ela tá dormindo. Amiga, ela tá bem cuidada. Ela tá com a fome. A Melanie tá dormindo. Oxe, Deus me livre. Mas posso dar tá um conselho? Dormindo. Amiga, não, Paula, dá um irmão pra Melanie. Vamos ficar podcast só um pouquinho. Podcast mais longo! Yeah! Bateu!
vamos ficar só mais um pouquinho. Deu quatro horas de podcast, o povo não aguenta mais ouvir nossa voz. Amiga, posso só terminar pra gente finalizar o nosso pod? Finalize e termine então, a sua frase motivacional. É, a gente quer ouvir a frase. Então é o seguinte. Peraí, mano. Eu tô brincando. Ajuda, peraí. É porque é assim, Khan. Na vida. Tudo passa. Até uva passa. Você sempre vai ter duas opções. Ok, girl, puta. Mas seja uma barriga. Para, mano. Meu Deus. Meu Deus, meu Deus, a minha filha tá assistindo um livro. Bora parar. Vai ter duas opções. Mulher recém-nascida. Ou você plantar ou você colher. Então ninguém planta... Porra, tá tão bonito. Então ninguém planta arroz pra colher feijão. Então, se hoje eu tô aqui de pé junto com a Camila Loures... Tomaram. No maior podcast do Brasil e do mundo. Porra, tá me concentrando. Não, fale do começo. Já, não sei já. Não, só não... Fale do começo. Pronto. Se eu tô aqui hoje no podcast... No maior pod, Camila, me licença, do Brasil e do mundo, aqui com você. Olha, que honra. Não é fama, não é sucesso, não é dinheiro, porque tudo isso vem e passa. Tudo passa. É somente Deus que me mantém de pé. Verdade. E me faz estar com cada um de vocês. É verdade. É verdade. Vem, Camila. Vem, Camila. Então, ó. Que a gente possa viver o melhor dessa vida, porque eu sei que o melhor não vem de fama, de sucesso e dinheiro. O melhor vem de Deus. Vem de Deus. É, então estamos aqui pra viver o melhor que Ele tem pra nós. Aê! Aê! Até que enfim saiu a frase. Saiu! Amiga, vou mijar. Me espera aí pra gente finalizar. Vou mijar. Vai. Vá. Galil, você não fez frase motivacional. Ô, faz a frase motivacional. Faz assim. Eu posso ter Gucci e Prada, mas quando eu peido fedorento. Não, posso dizer a tua? Eu posso fingir ser fina, mas por trás, quando eu bebo, eu solto minha realidade, que é tu, vice. Gente, eu filmo a Camila, é tu que me assiste. Ela não é que só quer ser fina. É. Ela só fala comigo de live. Você chega lá, ela tá ali, ó, já na roupa de academia. Tá no close dela, entendeu? Bebeu. Amiga, eu amei. Revelou. Coloca a bebida pra ela todo dia, amiga. Olha, Gabriel, porque ela deixa plantar a discórdia, Camila. Gabriel, cunhado dela, marido da irmã, tá dizendo que ela ali, que Mariela é sujeira. Ela disse é ali, isso? Que tu é, olha, não, que tu é raça ruim. Gente, gente, eu já tô acostumada com o vinho tinto, que é de gente fina. Pra poder saltar. E é, mulher, tu tomava Quinta do Morgado. Pesquisa aí, produção, quanto é o Quinta do Morgado. Um real. R$2,50. É um real, mas eu não deixo de ser quem eu sou. É o silêncio, sangue. Gente, então é isso, gente. Se você quiser ser Kenga, você é. Sangue. Se você quiser ser mulher de família, que nem eu, você é. Prejudicando no próximo, no, tá ótimo. É, tá ótimo, né, não, amiga? Prejudicando. Paloma é amante. É o quê, Marielle? Eu tô brincando. Marielle, aí tu pegasse e pisasse na bola. É mentira, minha gente. Isso é pra gente rir, ela fazendo isso. Deus me livre. Ó a cara de Camila. Tô aqui, Camila, tá acostumada com isso. Eu tô assim, encantada com vocês, juro. Pra mim, vocês voltavam todo dia, nunca mais, Camila, chama a gente. A gente afundou nossa fama hoje. Oi. Acabou com a nossa fama hoje, tu sabe. Eu construí meu galinheiro, mas ele afunda por causa de Por culpa tua, de Lucas. Olha, e agora, hein? Vai por causa de um copo de vinho tinto. Por pegar um copo de vinho tinto, eu joguei minha fuma por água abaixo. Jogasse. Gente do céu, 1h e tem gente assistindo a gente. Cento e quanto? 140. 140 mil pessoas assistindo gosta. A gente. Gente, eu amo que o povo tá aqui. Terça-feira. Olha, posso te falar o teu segredo? Segunda. O povo gosta, tá certo? Deixa eu falar o segredo de Luca, que ele não tá fique nem a gente, sem doidão. Você pode falar até o fim. Porque ele foi num banheiro pra lavar o rosto. Porque ele tava muito doido, aí tá aí, ó. E foi, ó. Eu tomei 2 litros de água agora. Deu uma acordada. Mas sabe o que é bom, amiga? Porque eu falo que as coisas são. As coisas fluem quando. É isso aqui, velho. Essa é a vibe. O povo sabe de casa. Bagaceira. Quem tá nos acompanhando até agora, até esse momento, é porque aqui
tudo foi muito transparente, pô, acabou. É verdade. Eu falei pra Camila, disse, Camila, eu só entro, eu só topo se for do jeito que a gente é. É isso. Verdadeiro, mesmo. Honesto e transparente. É isso. Nada que um álcool não resuma, né, meu amor? Outra coisa, olha o povo dentro de casa. Você viu, vou tomar suco de uva todo dia, tô lascada. O povo dentro de casa, assim, menina, começa na... normalzinho, depois na galinha, dentro de casa é assim. Porque quando a gente tá na rodinha de amigo, não vai não as conversas não vai, erradas. Vai, todo mundo vai. Tem as conversas erradas, que é a mesma coisa, que é a realidade. É isso aí. Olha, tá bom, gente. Gente, eu queria agradecer. Agora, falando sério, a vocês, Lucas e Camila, que chamou a gente. Mulher, fecha esse teu rabo. Eu vou tirar teu mega, tu vai ver. Não, vem pra entrar pra isso, não. Pois? O cabelo tá bem pouquinho. Eu queria agradecer a Lucas e a Camila, que chamou a gente. Que chamou a gente pra esse... Menina, chega, deu o eco, olha. Agora chega, ficou tudo mudo. Eu tô zonzinha. Ó, o pessoal tá pedindo pra cantar Binga. Ah, a música de Mano, pode? Pode, pode, pode. Vai, vai, nós três. Um, dois, três e... Binga, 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 binga. Bingo! Bim, bingo! Bingo! Binga, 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 binga. Não, fica tabacuda. Gente, mas é isso, queria pedir. Eu te amo, tia. Isso é pra tu, tia. Binga, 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 bim. A binga, binga. Não, bi. Bi, vou chorar não. Ah, ela tá lá bem molinha com a minha mãe, tá vendo? A bichinha, tia, vai chegar, tia, pra cuidar de tu e tirar essas duas peças de perto de tu, que elas beberam. Amanhã é outra coisa. Olha, mas é sério, gente, agora falando sério. Queria agradecer a Lucas e a Camila por ter convidado essa a gente. Essa oportunidade única de pedir desculpa, né, por Marielle, por mim. Gente, eu fiz nada. Porque tu é gente, a pior. Gente, me defende, eu vi isso no Roberto. Queria pedir desculpa por alguma coisa e queria agradecer a vocês pra participar desse primeiro episódio dessa temporada. Foi muito, assim, o convite foi muito mágico pra gente, né, não, Mi? Ficou bestinha, eu nem acreditei. Minha gente, quando ele falou, eu digo, comigo, peraí, tá, Pia, porque tinha assim, algumas coisas. Eu falei, não, a gente vai desmarcar. A gente tem que desmarcar direto com o homem do botão. É não. E desculpa, porque a gente tá viçando muito, é porque a gente é três viçudas, que tá no fio. Mas fica assim. Ô, Mi, não, e a gente... Eu falei pra Camila, a gente tinha, graças a Deus, assim... É, tanto a história que a Camila e a Virginia construíram, foi uma história muito linda, né? Sim. De convidados especiais, maravilhosos, de pessoas que eles entrevistaram. E quando eu entrei, eu disse, Camila, amiga, eu vou somar do jeito que eu posso. Eu vou somar da forma como eu posso. Sim. E, amiga, eu tô aqui pra somar com meus convidados, com as pessoas que eu amo, que são meus íntimos. Arrasa, e assim como dois. Você também, não foi, amiga? Sim. Eu falei. E eu disse, amiga, eu vou falar com as meninas, porque eu sempre levei de vocês da forma como eu levei vocês pra vila uma vez, junto com o Carlinhos. Eu lembro, o menino. E daí eu, pá, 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 vim com aqui, a menina galinhada. Eu disse, Mi, você vai vir pro nosso. Pô, vem, Mi. Eu digo, vou dar um jeito. Eu vou, calma, eu vou dar um jeito. É minha gente, bora. A gente foi. E porque a gente tinha vários nomes. E graças a Deus, todo mundo topou, não foi? É. Quando a gente fez o convite. E daí eu disse, amiga, mas a energia que a gente quer pra estreia tem que ser essas meninas. É. Se arrependeram, não foi minha gente. Nossa, nunca. Se arrependeram, desculpa, nunca. Qualquer coisa. Nossa, nem brinca, viciada. Isso a gente faz, mesmo que não tenha graça. É pra gente rir. A gente é isso mesmo. Na próxima, quando você chamar e você troca o suco de uva, bota um suco de maçã. Minha gente, porque não deu muito certo, não. Não, eu amei, é isso, de verdade. É lindo ver o amor que vocês têm uma pela outra. Arraso. É de verdade, sabe? É verdadeiro mesmo. Tanto ver ela falando de vocês, quanto vocês dela e da Melanie. Meu amor fala, amor é cego, né, meu amor? É surreal. Mulher, tá falando tão bonitinho, mas para brincar um minutinho, minha gente. A gente não tem limite, tem que ter hora de parar. E olha, saiba que vocês... Já tinham esse amigo e ganharam uma amiga. Obrigada por terem vindo. Obrigada por terem vindo. A porta tá aberta pra voltar quando quiser. E muito obrigada mesmo, viu? Deus abençoe vocês. Vocês estavam mais certos que esse microfone grande e grosso. Que menino, Deus me livre. Carlinhos, vai embora pra São Paulo, gente, Carlinhos. Eu falo que Deus abençoe vocês e conquiste tudo. Ele, esse microfone é grosso. Tá na hora da gente ir. Tá na hora da gente ir. Tá mais que na hora, né, Marielle? Eu só quero dar um recado aqui pra todo mundo que tá nos assistindo até agora. Obrigado, meus amores, pelo seu carinho, pela sua audiência. Obrigado por estar aqui comigo, com a Camila, até o final. Sim. Que é o final comigo. Hoje, mas que é só um recomeço. Foi ela que tá rindo. Vocês estão rindo, eu tô foda. Eu tô lascada, que tô sem moral. Então, olha, curta, se inscreva. Tá, canal de cortes, Instagram, Facebook, TikTok. Camila, tudo, mais tudo. Uma vez, meu amor. Se tudo isso está sendo muito especial para mim, pode ter certeza, amiga. Eu amo estar com gente, eu amo olhar cada pessoa no olho. Sabe, olho no olho, eu amo estar com pessoas. Se não tiver gente, para mim não tem brilho no olhar. Então, tudo isso só faz sentido porque eu estou aqui do seu lado, amiga. Muito obrigado de coração por esse convite, obrigada, viu? Te amo. Meu amigo, te amo. E amanhã temos Simária. Amanhã, 9 horas, estamos aqui. Ao vivo e a cores. E é isso.
Muito obrigada. Obrigado, meninas. Amo vocês. Bora lá, tio. O povo tá pedindo pro Zinho vir dar tchau. Vem cá, Zinho. Vem cá, Zinho. Vem, Zinho. Vem, Zinho. Manda a conversa que conquistou, Mirella. Zinho, bora fazer uma batalhinha, eu e tu, no final. Ai, eu gosto da batalha. Ai, amiga, boa ideia. Eu gosto, vai. Vem aqui. Vem, Zinho. Tá aparecendo, Zinho. Vai falar. Não tá aparecendo ali, não, ó. Vai aqui, ó. Vem de bora. Vem aqui, ó. Ô, Mai, eu quero te fazer uma pergunta. Tu tem direito pra comprar microfone e decoração? Não, então você tem que ter um. Tá bom, dá um oi, povo quer falar contigo, Zinho. Oi, galera. Aê, fresco. Fala o microfone. Aí, a rima de vocês dois. Rima de vocês dois. Vai, Zinho, arrasa, Zinho. Eu não quero rimar, não, porque toda vez... Eu penso. Calma. Peraí, deixa o bicho falar. Calma, pá. Eu tô nervosa. Ele tá nervoso. Eu não quero rimar, não, porque toda vez que ela bota lá a votação, vocês só votam nela. Zinho, eu sempre perco. Então, já tô desanimado, já. Tu é meu marido e contigo eu vou casar. Tu é muito massa. Vamos lá. Tu é gostosinho. Zinho, Zinho, me dá um filhinho. Pega o microfone da Paloma. Solta a voz da Paloma. Não, vai apertar. Eu tô querendo me calar. Tô querendo te calar, preta. Segura. Vai, amor, deixa ele dizer uma rima. Fala, rima. Ele é tímido. Meu nome é Zezinho, vai. Meu nome é Zezinho, eu digo pra você. Vou mandar, Mirella, vai, esse ano eu vou te engravidar. Eu vou no sanitário, é o quê? Mas ele já viu, né? Oxe, eu me mijando, bebi muito alcoólico. Olha, gente, vou atrás dela, que ela vai vomitar. Já finalizou, já. Zinho, Zinho, você gosta mesmo de dar o... Eita, rapaz! Tô brincando, Zinho. Tem cara não, Zinho. Vai, Zinho. Olha, vai. Zinho. Agora, pra finalizar, Mirella e Gabriela tem que se beijar. Beija, verdade. Vai ser um selinho, né, amor? Não vai fazer beijar em público. Beijo de língua, não, mulher. Não, tenho vergonha, gente. Vai, olha ele querendo. Só um beijo, né? Vai, então, Mas desculpa, ele é algazarra, ele gosta de galinha? Gente, galera, eu amo, aí, véio. Pelas meninas, que quando ela bebe, ela fica meia doida. É, vai. Meus amores, eu quero dizer pra vocês que o mundo é pequeno pra cada um de vocês. Obrigado pelo carinho. Ai, Lucas, obrigado, pessoal de casa. Família. Amanhã, Simaria Mendes, ao vivo e a cores, aquele jeitinho que vocês conhecem, que amam. Camila, obrigado, meu amor. Obrigada, meu amor. Mata no banheiro, mas vamos despedindo aqui. Arrasou. Beijo. Vocês são incríveis, obrigada. Obrigada. E tchau, gente. Tchau. Gente, muito obrigada, viu? Obrigada a você. Oh,